Bom dia, pessoal. Bem-vindo aqui ao seminário dedicado ao Francis Bacon. Meu nome é Adriano Pedrosa. Eu sou diretor artístico do MASP, Museu de Arte de São Paulo, Assista Toubriand. Bom dia aqui no Brasil. Acho que a maioria dos nossos colegas palestrantes estão na Europa. Boa tarde aí para eles. Francis Bacon, a Beleza da Carne, é o título desse seminário e ele é organizado no contexto da exposição. Em preparação à exposição dedicada ao artista, que inaugura no museu em março de 2024, no contexto de um ano inteiro dedicado às histórias da diversidade no museu. Nesse sentido, o seminário, bem como a exposição, exploram um ponto de vista queer de Bacon, num panorama mais amplo dedicado ao que a gente está chamando de diversidade sexual trata-se naturalmente de uma perspectiva já bastante explorada pela literatura sobre esse artista, artista irlandês que é tão fundamental na história da arte europeia, mas não aparece tanto como um enquadramento fundamental como um ponto de partida para exposições em um museu como a nossa no ano que vem. Daí um pouco essa, esse pioneirismo, né? Claro que o tema né o tema que aparece sempre é, enfim, é incontornável na obra dele mas nunca é tanto o um grande enquadramento de uma exposição no museu né bom eu queria começar agradecendo aos coorganizadores desse seminário que trabalham comigo né para formatar uh, esse evento o Fernando Livra Fernando Oliva, curador e a Laura Cozendei, curador assistente. Quero agradecer também os participantes do seminário, todos os grandes estudiosos da obra do Francis Bacon: Dominique James, Gregory Salter, Michael Pepiat, Paulo Reckenhoff, Richard Hornsey, Rina Aria e Simon Offield Agradeço ainda ao Leandro Muniz e ao Mateus de Andrade, assistente curatorial no Museu que farão a moderação com a Laura e o Fernando de duas mesas. As apresentações aqui feitas, né, hoje gerarão ensaios para o nosso catálogo a ser publicado no ano que vem, num formato que nós começamos a desenvolver e foi bastante produtivo. Que nós começamos a desenvolver por ocasião da amostra do Gauguin, que está hoje no museu, né, com o um seminário também organizado um, antes, um ano antes da exposição. O, o seminário de hoje está organizado em três mesas: uma que começa logo em seguida, com a mediação do Fernando, após essa minha breve introdução, e outras duas na parte da tarde, às 13 horas, a partir das 13 horas. E, por fim, uh, no final da tarde, uma conversa com o Michael Pepiato. Como de costume, eu quero falar brevemente sobre nosso programa em torno das diferentes histórias no MASP. Trata-se de uma série de ciclos da programação que organizamos desde 2017, embora a primeira exposição no MASP tenha sido Histórias da Infância, em 2016. É só a partir de 2017, com Histórias da Sexualidade. Que toda a programação passa a ser dedicada àquele tema. E seminários são organizados também em preparação para aquele tema. A gente vê, inclusive, como o tema da diversidade, como o tema queer, vem sendo desenvolvido desde 2017. Já havia uma presença grande lá em 2017, no contexto de histórias da sexualidade, que depois se desdobrou em 2019, né? como a gente vai ver aqui. Uh, enfim, como eu vou listar aqui com a exposição uh, histórias das mulheres, e histórias feministas. Mas em 2018 antes nós organizamos a exposição Histórias Afro Atlânticas, em 2020 Histórias da Dança, em 2021 22, o ano acabou se transformando num bienio, né? Por, foi foi o um bienio dedicado às histórias brasileiras, justamente por causa da pandemia e este ano o nosso foco é nas histórias indígenas, e o ano inteiro, então, é dedicado a artistas indígenas, com exceção da mostra dedicada ao artista europeu, que nós sempre procuramos fazer na programação, uh, desse ano, o Paul Gauguin, que justamente problematiza as representações do outro, do indígena, né? do exótico. Né? Uma, é uma... Não o Gauguin problematiza, a mostra problematiza. Né? Como pode ser visto, é, nós sempre procuramos desenvolver uma perspectiva que privilegia mais a história social da arte, a história a, a, da cultura, né, a história da arte num, num campo ampliado da cultura e mesmo da política em nossa programação, mais do que a história da arte tradicional, né. Não se trata, não se trata de claro de descartar completamente a história da arte tradicional, mas entender que a história da arte tradicional está é, contextualizada, né? é uma de muitas camadas dessas várias histórias. Daí a gente usar, inclusive, esse plural histórias, né? e isso também se reflete nesse seminário e no foco né? em torno da diversidade, em torno desse foco queer em torno da obra do Bacon, né? E daí também, enfim, é, o título desse seminário que coincide com o título da exposição, a Beleza da Carne. Um breve comentário também sobre a noção de diversidade que nós utilizamos aqui nesse ano dedicado às histórias da diversidade, né? Ela se refere obviamente à diversidade sexual, mas em, em inglês nós acabamos por, por usar a tradução queer histories. O, tema, o termo queer ainda não nos parece completamente assimilado e conhecido pelo grande público no Brasil, ainda que seja bastante comum em estudos acadêmicos é, e mesmo no meio do jazz contemporâneo. A palavra diversidade, por outro lado, está em nossa própria missão do museu, que se define como um museu diverso, inclusive plural, já na primeira linha da nossa missão está em sintonia também com uma instituição como a própria Museu da Diversidade Sexual aqui em São Paulo. Ano que vem, então, teremos um ano todo dedicado às histórias da diversidade no MASP, com uma programação de várias mostras individuais, né, ocupando, enfim, as, as várias áreas do museu, uma programação na sala de vídeo também bem como uma grande coletiva internacional como sempre fazemos uma coletiva uma exposição coletiva transhistórica sobre o tema nesse contexto sempre procuramos organizar uma exposição dedicada a um artista europeu da coleção e embora não tenhamos um Francis Bacon no acervo ele é de fato uma lacuna considerável teria feito muito sentido né uma aquisição Uh, do Bacon do passado, dado o foco em arte figurativa uh, em geral e na representação da figura humana em particular na coleção do MASP. Inclusive vai lembrar que nós tivemos aqui em 2017 uma linda pintura do Bacon um empréstimo da Tate Modern de Londres, que esteve exposta nos Cavaletes, um empréstimo de longa duração no acervo no segundo andar em 2017. Enfim, em todo esse contexto, a mostra do Bacon é, de fato, central em nossa programação em 2024 e daí a importância também desse seminário. Muito obrigado pela atenção e pela presença. Eu vou passar a palavra ao Fernando Oliva, curador, que organiza a primeira, a primeira mesa. Muito obrigado, bom seminário. Bom dia a todos. Daremos início então à primeira mesa do nosso seminário hoje com Simon o Field care e Gregory Salter. É, antes de fazer a introdução ao professor Simon, ele vai falar primeiro. Eu gostaria de lembrar a, os no, ao nosso público aqui que está nos assistindo que por favor envie as perguntas, porque ao final da fala é, ao final das falas, a gente vai conversar né, com os palestrantes e colocar algumas perguntas que foram feitas. Então, por favor, vocês já podem ir enviando as perguntas à medida que as falas forem acontecendo. Bom, é, iniciaremos com o professor é, Simon fieldcare com a sua apresentação, se chama... Enfrentando Francis Bacon mais uma vez. O professor Simon O'Fieldcare é reitor da Norwich University of the Arts. Ele estudou belas artes no Exeter College of Art and Design. Fez mestrado em História Social da Arte e doutorado na University of Leeds, no Reino Unido. Iniciou sua carreira acadêmica na Leeds e passou por diversos cargos de liderança na Middlesex University e na Kingston University onde foi diretor executivo da Faculdade de Arte, Design e Arquitetura. Antes de ingressar na University of the, of the Arts London, foi retornar University for the Creative Arts. Então, por favor, Professor Ofield care pode iniciar. Obrigado. Fernando, thank you very much. Um... Muito obrigado Fernando agradeço pelo convite para falar hoje é um prazer de fato estar aqui com todas as pessoas hoje faz um tempo já que eu não falo sobre Francis Bacon a minha apresentação não se falou muito da minha pesquisa ou da minha bolsa porque há 20 anos ou na verdade há mais de 20 anos eu terminei meu doutorado e o meu doutorado foi a respeito do trabalho de Bacon. Eu publiquei alguns artigos a respeito de Francis Bacon e um deles tinha esse título, que era o Enfrentando Francis Bacon mais uma vez. Eu dei aula sobre Bacon também ao longo da minha carreira, mas faz um tempo que eu não falo em público a respeito de Francis Bacon. Enfrentando Francis Bacon era um título interessante. Me parece que ainda é atualmente. E poder voltar à sua obra depois de um tempo, voltar ao meu trabalho também a respeito de Bacon depois de um tempo, tem sido um trabalho interessante. Por isso eu agradeço pela oportunidade. Eu pensei no que falar nessa palestra. E enquanto eu pensava, eu fiquei pensando no que eu não gostaria de repetir a respeito de Bacon. E acho que isso é interessante quando pensamos na obra de Francis Bacon. A crítica e a teoria a respeito de seu trabalho trazem cenas da sua própria biografia que muitas vezes se repetem. A questão da violência, da carne, do sistema nervoso e as ilustrações ou representações que elas trazem. E eu quis. Sempre tentar evitar um pouco desse tipo de repetição. Eu sempre tentei encontrar outros modos de falar de Francis Bacon. Para mim, o mais interessante é que nos últimos 20 anos houve um trabalho extenso a respeito de Francis Bacon. E as pesquisas trazem uma legitimidade, uma intensidade. Que são estimulantes de fato. Muitas pessoas falam a respeito disso. Hoje, no seminário, vamos ouvir de algumas pessoas que fizeram parte do desenvolvimento dessas pesquisas. O trabalho de Harrison sobre o catálogo. Eu, pelo menos, quando estava pesquisando Francis Bacon, não tinha acesso a esse tipo de material. Temos agora um catálogo. Abrangente, um trabalho brilhante que permitiu que se desenvolvessem os estudos de Francis Bacon ao longo dos últimos 20 anos. 15 ou 20 anos, eu diria. A nova biografia por Stevens e Swan também trouxe esse tipo de perspectiva. É interessante pensar o que vai acontecer aqui ao final desse seminário, porque estamos falando do que foi feito. Há 70 anos. Se nós pensamos no Two Figures, ou duas figuras de 1953, estamos a 70 anos de distância. Tivemos a coroação na época, e assim como tivemos a coroação nessa semana, no Reino Unido. Eu não quero tentar estabelecer muitos paralelos sobre aquela época e a época atual, mas é interessante poder ver essas diferenças as diferenças entre aquela época e o atual. São coisas que talvez apareçam ao longo da apresentação. Tem algumas coisas óbvias aqui sobre 1953. O status jurídico da homossexualidade. A homossexualidade era ilegal. Os atos homossexuais entre homens eram ilegais. E havia um arcabouço jurídico bastante complexo na época. Eu quero falar um pouco também sobre a circulação das imagens visuais. Era uma circulação que acontecia muito mais lentamente. As coisas que as pessoas sabiam e o modo de interagir com essas ideias, com as imagens, era um jeito muito diferente e uma economia muito diferente. Eu sou historiador social da arte, então acho que sempre vale a pena mencionar que as pinturas, Fazer essas obras e admirar essas obras são coisas diferentes. A relação entre a biografia pessoal e a história social sempre é uma relação complexa. Muitas vezes, as pessoas que olham para as pinturas tentam extrair algum tipo de significado a elas sem referência à biografia do autor, sem ter uma referência com as intenções autorais. Pensando nas histórias queer da arte, Simon, pré-requisito? Desculpa te interromper. Um... Você, Simon, Sim. desculpa te interromper. Você poderia compartilhar a sua apresentação, por favor? Mostrar as imagens? Hang on a moment. Eu peço desculpas, eu achei que estivesse compartilhando a tela. How does that look? Yes. Okay. Thank you very Thank much. You. Okay, just running through the points. Vou passar pelos pontos rapidamente aqui do meu primeiro slide. Então, pintar uma obra e admirar uma obra são coisas muito diferentes. Essa ruptura da conexão entre a intenção autoral e a criação de um significado é um processo produtivo, um elemento essencial da teoria queer. No slide, nós vemos agora uma foto de sorro nos anos 50, uma foto do final dos anos 50, provavelmente, mas isso aqui não é importante. O importante é que temos aqui uma ideia do espaço e do tempo do qual estamos falando. O sorro não mudou muito desde então, de. 1953 a 1959, nesses seis anos, quando essa foto foi tirada. O sorro era importante para o Francis Bacon e o sorro era importante para tipos diferentes de pessoas nos anos 50. O sorro era o bairro boêmio de Londres e algumas dessas pessoas, na época, teriam se reconhecido como queer. Queer no sentido histórico do conceito. Às vezes, queer no sentido pejorativo, é claro que não, queer. Do ponto de vista teórico ou crítico. O Sorro também era um espaço que trazia aqui muitas interações sociais e ansiedade política. Para quem não conhece, o bairro do Sorro, essa é uma região central de Londres, é uma série de ruas e becos interconectados. Nos anos de 1950, era o lar de uma gama enorme de tipos de pessoas e comunidades, comunidades artísticas, imigrantes, comunidades queer, que estavam aí misturadas no mesmo espaço. Eu acho que vale a pena aqui ter alguma ideia sobre outras coisas que também aconteceram nos anos de 1953 para dar um contexto para vocês então o bairro do Sorro em 1953 o que aconteceu e o que estava por acontecer é importante. aqui é importante pensar que estamos no pós-guerra e a sensação era uma sensação de pós-guerra mesmo há uma mudança trazida pela guerra que acabou em 1945 e trouxe mudanças sociais enormes. Pensando no contexto do século XIX, o contexto da criação da modernidade e o ritmo da mudança que aconteceu, isso talvez seja equivalente às mudanças daquele período no qual as pessoas estão aí interagindo, as mudanças estão acontecendo e novas comunidades estão se desenvolvendo, bem como novas oportunidades. Isso aconteceu tudo mais rapidamente. No período pós-guerra, tivemos a entrada de um governo trabalhista, em 1947, que realizou grandes mudanças. Nacionalizou empresas, criou o Estado de Bem-Estar Social, inclusive criou o NHS, é, parecido ao SUS brasileiro, Sistema Nacional de Saúde. Então, havia toda essa intenção de mudança. As experiências durante a guerra, a, a visibilidade das condições de vida, das condições sociais das pessoas, trouxeram esse vento de mudança. Em 1951, houve a eleição de um governo conservador, mas manteve esse consenso em relação ao Sistema Nacional de Saúde, e isso. Continuou criando, inclusive, outros aspectos do estado de bem-estar social. Em 1952, tivemos a morte de Jorge VI e, em 1953, houve a coroação da Rainha Elizabeth II. Falava-se muito sobre a nova era elisabetana. Procurando, então, utilizar esse marco, esse momento da coroação da Rainha Elizabeth como um marco para a mudança política. Então, tudo seria diferente. Havia uma nova ideologia naquele momento, e, claro, há várias complexidades, mas ainda hoje há muitas conversas, muitas. Análise sobre esse ano de 1953, que representou um novo começo. Tivemos o fim do racionamento, enfim, uh, durante a guerra houve racionamento que continuou depois da, da guerra, e ele terminou nesse ano, então foi um momento de virada importante. No bairro do Sorro, abriu o primeiro, a primeira cafeteria que servia café expresso, a, a cafeteria Moca. Uh, Londres ainda não estava passando o, todo aquele desenvolvimento positivo do período. Isso acontecia fora de Londres. Nós, claro, vimos mudanças comerciais, políticas, e é bom ter esse marco. Abriu, então, o primeiro bar, a primeira cafeteria de café expresso na rua Frith, no Sorro. Então, é um momento de muitas mudanças sociais, políticas e econômicas, e Londres encolhe, porque ficou para trás. E há toda uma ansiedade. Claro, sempre que há mudança, surge essa ansiedade. Então, ansiedade em relação às mudanças sociais políticas e econômicas e especialmente dentro da cidade de Londres e mais especificamente nesse bairro onde o Francis Bacon morava o Sorro era o bairro boêmio de Londres que se torna um foco dessa ansiedade essa é outra foto do bairro do Sorro da década de 1950 mostrando um pouco como eram as pequenas vielas e já já eu vou falar mais Sobre essa ansiedade, mas havia uma, um entendimento geral de que o bairro do Sorro era um bairro que não se podia policiar. Então vamos pensar. Num policiamento de uma forma mais ampla. Essa área, esse bairro, era muito difícil de compreender e de controlar por parte da, das forças de policiamento. E vemos, então, que nesse ambiente aconteceu essa produção de Bacon, a obra Duas Figuras, de 1953. E falando um pouco sobre a figura de Bacon, há alguma confusão se essa obra foi exposta ou não. Há alguns anos acreditava-se que sim, e houve relatos de que sim, ela foi exposta na Galeria Hanover, mas a pesquisa atual demonstra que é muito improvável que ela tenha sido mostrada na Galeria Hanover. De duas formas, essa obra é. Entendido, ou pode ser entendida em relação à biografia de Bacon. Então, uma relação direta com a sua biografia seria então que a obra se relaciona ao seu relacionamento com Peter Lacey, que aconteceu no começo da década de 1953. Então, mostra um pouco a intensidade desse relacionamento, que é algo que está presente nos relatos, mas também está ligado a essas duas figuras. Então a figura que está em cima seria o Peter Leslie e a figura que está embaixo seria o Francis Bacon. Isso também pode ter uma referência direta com a fotografia de Muybridge, de Edward Muybridge. Ele fez uma série de fotografias de dois homens lutando eh, na, no ano de 1887. Essas são as fotografias produzidas por Muybridge. E se nós analisarmos a obra de Bacon e as fotografias. Parece que há, ah, bom, claro, diferenças. Não só o local onde as duas figuras estão, as figuras de Bacon estão na cama, em um quarto, mas também a forma das figuras, o corte de cabelo das figuras são diferentes. São homens diferentes, estão em um lugar diferente, mas mesmo assim eu acho que fica muito claro a referência a essas fotos dos homens em movimentos de luta. Isso trouxe para Francis Bacon, acho que mais até do que uma referência, é uma imagem na qual Francis Bacon trabalhava e fazia de certa forma uma transposição para a tela. Eu acho que é útil pensar sobre isso e também acho que seria útil pensar que essas duas figuras não estão na cama de forma confortável. A escala da cama e das figuras é diferente. Inclusive, no quarto, as figuras têm outra escala, parece que vieram de outra fonte. Não é exatamente uma pintura realista de algo que estava acontecendo. Talvez seja algo que foi imaginado, mas me parece que é uma referência direta a esse material que seria uma fonte desta obra e eu acho que é muito interessante analisar isso nos estudos que Francis Bacon fez para esta obra ele e eu acho que se torna algo muito interessante analisar esses estudos em relação com a a obra e a teoria queer. Então, aqui nós vemos uma forma de reunir referências e dar a elas um outro significado. Essas referências eram utilizadas para a criação de novos significados na área de prazeres e práticas sexuais, e esse foi um movimento muito poderoso. Portanto muitas vezes falamos sobre um produto criativo único mas se nós o colocarmos em relação a outros arquivos e outras aparições eu acho que a obra perde um pouco da sua unicidade da, da sua do seu isolamento e ela ganha uma relação com outras práticas e obras ligadas a práticas sexuais da época. É importante saber essas coisas. Em 1952, havia 670 processos por sodomia no Reino Unido, 3.087 por atentado ao pudor e 1.686 por violento atentado ao pudor. E é incrível ver esse grande número de processos judiciais. Homens eram... Processados nos tribunais e eram enviados à prisão. Inclusive, muitos sofreram castração química por esse tipo de atos, atos que finalmente estavam representados na obra de Francis Bacon. E isso acontecia com pessoas comuns, isso acontecia em todo o país, e em, havia séries de. Condenações e encarceramentos de alto perfil. Em 1952, o grande matemático, o incrível intelectual, ele foi a pessoa que começou as teorias de processamento que levaram aos computadores. Alan Turing foi preso. Ele foi condenado, foi, foi preso, foi considerado culpado e sofreu castração química. No ano seguinte, após a sua condenação, e ele finalmente acabou cometendo o suicídio, talvez por isso. Bem, isso tudo em 1952. Eu quero voltar a essa pessoa, o Keith Biddleton, que ele se alistou na Marinha. Da Rainha na Marinha do Reino, com 17 anos. E ele, até então, nunca tinha ouvido a palavra homossexual, muito menos queer. Embora ele fosse praticante desses atos. Mas as palavras homossexual, ou queer, ou bicha, não estavam ligadas a esses atos. Para ele, para o Keith Biddlecomb nessa idade de 17 anos em 1952, então se ele tivesse visto essas pinturas em 1953, ele não teria identificado isso como homossexual ou como queer, mas ele teria identificado aquelas imagens como um ato que ele mesmo tinha praticado antes e também uma imagem que ele que ele Conhecia, ou seja, havia uma fronteira não muito clara entre a luta e a atividade sexual. Outros fatos, outras coisas que aconteceram nessa época, em 1953, nos Estados Unidos, sempre havia relações muito próximas entre o Reino Unido e os Estados Unidos. O presidente, então, dos Estados Unidos declara os homossexuais uma ameaça à segurança nacional. Isso teve influência também sobre o governo do Reino Unido e suas abordagens, e depois a prisão de um ator muito famoso. O, ele tinha acabado de receber o título de Sir, uh, jo, Sir John Gilgud, que foi preso, multado, e isso apareceu na imprensa nacional. E começamos a ver todo um contexto muito claro de escândalo em relação a essas imagens, essas pinturas, também em relação a condenações penais e cadeia. Eu acho que também é interessante analisar o que estava acontecendo na área da ficção. O Coração em Exílio, por exemplo, The Heart in Exile, de Rodney Garland, que é o pseudônimo de Adam Martin de Haggadus, também The Charioteer, escrito por Mary Renault em 1953, que ajudam a criar esse contexto. São dois romances, ambos sobre. Comunidades, grupos de homens que socializam e que têm práticas sexuais. Tudo isso dentro da Segunda Guerra Mundial e a criação, o surgimento de diferentes tipos, grupos de homens que tinham diferentes experiências, e como isso criava toda uma nova forma de socialização e de possibilidades sexuais. Aqui aparece a obra Duas Figuras, Two Figures, do Francis Bacon, que é de 1953. E dentro de todo esse contexto de uh, literatura, mídia, visibilidades, notícias, dentro desse contexto. Que nós acabamos de descrever. Entramos então em 1953, o Reino Unido só fala nesse grande caso, nesse grande escândalo que aparece na mídia em relação a, ao escândalo anterior, o escândalo de Oscar Wilde. Em 1954, houve o julgamento, condenação e prisão de três homens: Montagu, Pitt Rivers e Wilder Blood. E o que foi importante sobre a prisão desses três homens? Bem, a escala de interesse da mídia, os jornais se engajaram falando sobre os casos e toda a questão do escândalo em volta desse processo. A reação popular não os apoiava todo o tempo, mas fazia assim várias diferenciações. E tudo isso leva diretamente à criação do Comitê de Crimes Homossexuais e Prostituição, que foi presidido pelo reitor da Reading University. O nome dele era Wolfenden, ele deu nome ao comitê. Ele foi criado em 1954. Durou três anos, de 1954 a 57, e eles coletavam provas isso acabou levando a uma série de recomendações para a legalização parcial de atividades homossexuais entre 1957 e 1967 isso se torna o marco de reivindicação que acaba de fato levando à legalização à descriminalização desses atos que aconteceu em 1967. Então, eu acho interessante analisar também o caso do Keith Bettleton. Já o conhecemos. Com 17 anos, em 1956, ele foi preso e sofreu o um julgamento pela corte marcial. Foi para a cadeia por 12 meses. E esse caso personifica parte dessa experiência que eu estou mencionando e também a experiência que leva a essas pinturas. Então, ele foi preso, ele foi julgado pela corte marcial e houve todo um engajamento público que compreendeu esse caso como caso de um homossexual, um caso penal, um caso jurídico. E começa-se então a utilizar esses termos homossexualidade, homossexual e finalmente esse processo culmina com a descriminalização das atividades homossexuais Dez ou onze anos depois. Então, acho interessante analisar essa pintura, da qual nós temos mais segurança que foi, sim, exposta. Duas figuras na grama, de 1954, eu acho que há certeza de que ela foi, sim, exposta no ICA, em 1955, certamente por atividade. Do Peter Watson. O Peter Watson era um filântropo, ele tinha uma revista de arte e ele foi também o fundador do ICA. E no arquivo há uma indicação de que essa pintura acabou se tornando uma questão de polícia. Houve uma denúncia, algumas pessoas que estavam na exposição. Denunciaram, a polícia viu a imagem e achou que não havia problema, que ela podia ser exposta. E, de fato, eram dois homens se enfrentando. E a pintura anterior que vimos. Talvez não fosse identificada dessa forma. Esta, como está do lado de fora, num lugar público, num lugar a céu aberto, ela foi identificada como dois homens lutando. E eu acho que o cenário a céu aberto ajudou a permitir que essa obra fosse exposta publicamente em 1954. E depois o que aconteceu aqui foi algo extremamente interessante. Em relação à aos, aos, relação entre o público e o privado, o espaço público e o privado, ou seja, atividades privadas começam a aparecer em espaços públicos. E esse, essa intersecção entre o espaço público e o espaço privado, ela continua acontecendo nos seguintes 15 anos de forma bastante complexa. O interessante sobre a obra de Francis Bacon, vamos voltar a ela, quando nós chegamos ao momento em que a lei mudou, este espaço íntimo, privado, é o tipo de espaço onde esses atos foram descriminalizados. Então, dois homens em um quarto particular, em um quarto privado, Praticando algumas atividades eróticas ou sexuais, é isso que foi permitido pela lei em 67, mas não no momento em que a obra foi realizada, em que a obra foi feita. Eu queria agora, de uma certa forma, concluir sobre essa, essas relações que havia entre a socialização, a economia de socialização sexual, então práticas, prazeres e identidades que eu acabei de descrever e esboçar para vocês, e a economia visual onde Francis Bacon trabalhava e onde ele produziu a sua obra. Nos seguintes 20 anos para entender isso e para analisar de perto o estúdio onde Francis Bacon trabalhava, Hoje temos fragmentos, livros, imagens que estavam no estúdio dele, que foi preservado. Hoje está na Huden Gallery, na cidade de Dublin. Isso tudo se torna muito produtivo, é todo um lugar de efervescência produtiva. O que fica claro nessa imagem, fica bastante óbvio para a gente, tem a ver com a localização de sua produção que é essa referência intertextual, essa relação entre diferentes formas, diferentes tipos e diferentes níveis de imagem. A época era muito difícil falar a respeito disso depois de negar a crítica de Bacon. É difícil negar que esse é o modo com o qual ele trabalhava, que ele de fato se interessava pelas ilustrações, fotografia e muitas vezes ele era diretamente Movido pela fotografia em sua pintura. Agora, eu acho que essa é uma das áreas mais produtivas do seu trabalho. O interessante aqui, e eu quero apontar no slide, se podemos ver essa imagem pictórica do físico masculino, temos uma revista americana que foi levada aí. Para o Reino Unido, era distribuída no bairro do Sorro, nos anos 50, então era uma revista amplamente disponível no Reino Unido, e essa revista era uma entre muitas que trazia um pouco de névoa entre a relação de fotografia de esportes, de luta, de boxe e a fotografia erótica. Fica claro que essa forma de imagem aqui fazia sim parte dos modos através dos quais os homens, à época, tomavam conhecimento sobre si e sobre suas experiências. E um homem, especificamente falando, Francis Bacon, utilizava essas imagens e referências para pintar. O interessante aqui não é falar que o duas figuras ou two figures de... Francis Bacon é um exemplo em si, mas faz parte de uma economia de imagens, de fragmentos, de uma constelação de referências que se reúne em diferentes formas de materiais sociais e literários, através dos quais as pessoas tentam entender quem são, entender o que são as suas vidas em uma época de mudança radical, política e social. Ele estava profundamente mergulhado nessa experiência, tentando. Encontrar um sentido nessas coisas e, às vezes, encontrava um sentido parcial para dar visibilidade a esse sentido para outras pessoas. Era sempre uma experiência parcial, era sempre um momento parcial, na medida em que dependia de outras pessoas, de diretores de galeria, de questões literárias, mas colocar Bacon e essa pintura. Particularmente dentro do contexto desse arquivo, desse momento social, é algo que nos leva a uma perspectiva muito produtiva para entender as possibilidades queer do seu trabalho e para pensar do ponto de vista histórico do que era o queer à época, o que é a teoria queer e a história queer atualmente. É isso. Muito obrigado. Com isso, paro de compartilhar minha tela e concluo. Fico à vontade aqui à disposição para responder quaisquer perguntas que possam ter. Muito obrigado, professor Kerr. Parabéns pela sua apresentação. É, a gente vai poder voltar a conversar. É, depois da fala é, do professor Gregory Salter é, respondendo às perguntas do público. É, por favor, peço às pessoas que estão aqui nos assistindo que é, prossigam nos enviando questões, para que a gente possa, é, ao final, colocá-la para os palestrantes. Bom, Agora teremos a apresentação do professor Gregory Salter. A apresentação se chama Francis Bacon e a experiência queer além da Grã-Bretanha na década de 1950. Gregory Salter é professor de História da Arte na University of Birmingham. Publicou o livro Arte e Masculinidade na Grã-Bretanha do Pós-Guerra: Reconstruindo o Lar em 2019. Atualmente desenvolve um projeto de pesquisa que trata de histórias transnacionais de arte queer britânica entre os anos de 1957 e 1988. Então, por favor, professor Salter, sua apresentação. Muito obrigado. Muito obrigado, Fernando. Muito obrigado, Fernando. Agradeço pela apresentação. Agradeço pelo convite para falar hoje. É de fato um privilégio poder estar com vocês hoje. Começo compartilhando a minha tela. Here we go. I hope you can see that. Okay? And I hope you can hear me. ver a tela e me ouvir bem? Caso contrário, me avisem por gentileza. O foco hoje é traçar a relação entre os aspectos queer da obra de Bacon nos anos 1950 e suas viagens internacionais nesse mesmo período, lá de 1950 a 1960. Meu objetivo aqui é expandir a pesquisa recente queer em Bacon, sobre a qual Simon acaba de falar também. Por exemplo, eu trabalhei em pesquisas que colocaram Bacon em um contexto do aumento de vigilância e sobre a discussão sobre a homossexualidade masculina na Grã-Bretanha dos anos de 1950, argumentando que Bacon dialoga com a importância do âmbito doméstico e da cultura pública para a negociação da identidade queer, pensando em encontros sexuais casuais. A obra Two Figures, ou duas figuras, para mim está conectada a essas ideias emergentes da esfera doméstica, a casa como sendo o único espaço legítimo para uma sexualidade entre homens, respaldada institucionalmente pela publicação dos resultados do relatório Wolfenden, de 1957. Como observado, a obra Two Figures nos coloca como espectadores no limiar da esfera doméstica. Envolvidos e como testemunhas do sexo entre homens que acontece no centro da figura, no centro da pintura. Sublinhando aqui a ideia de que o âmbito doméstico pode oferecer alguma forma de privacidade para os homens queer nesse momento, embora sendo também um espaço de ansiedade e vigilância ao mesmo tempo. Além disso. Discute a ideia da série Man in Blue, obras inspiradas no encontro de Bacon com um homem que ele conheceu em um hotel, relacionado aí a práticas de encontros sexuais casuais, onde a atenção e o contato visual momentâneo podem ou não levantar a levar à intimidade sexual nesse processo eu sugiro que juntas essas obras apontam para uma relação ampla e claramente queer com a casa, com o lar nos anos 50, que está enraizada no espaço doméstico, mas também em espaços públicos, como hotéis, o bar, como as ruas da cidade. É importante que essa pesquisa também faz parte do livro Masculinidade na Grã-Bretanha do Pós-Guerra. A minha pesquisa aqui, ao longo dos anos em Bacon com foco queer, se concentra principalmente na Grã-Bretanha. Embora é importante mencionar o trabalho de Simon O'Field com respeito às visitas de Bacon a Berlim antes da Segunda Guerra Mundial. No entanto, muitas vezes negligenciamos o fato de que nos anos 50 tivemos um período de grande agitação pessoal para Bacon, o que resultou em viagens internacionais frequentes e prolongadas. Monte Carlo, no sul da França, a então Rodésia do Sul, o Egito e o Tanger, no Marrocos. E aqui me concentrarei nas últimas cidades. As viagens internacionais de Bacon são parecidas com as de outros homens queer com dinheiro. Que tinham conexões para viajar para fora da Grã-Bretanha, em um momento em que a homossexualidade era criminalizada e as prisões estavam aumentando. Algo que é importante destacar e explorar brevemente aqui. É o fato de que os espaços de decolonização nos anos de 1950 e 60 eram igualmente importantes para o desenvolvimento da linguagem visual queer de Bacon, bem como as histórias já bem exploradas de fascismo, do Berlim entre guerras e de Londres do pós-guerra. Parte do que eu tento fazer aqui, então, é expandir o conceito de casa ou de lar que eu utilizava antes para entender Bacon. Como nosso entendimento da singularidade da sua prática se desenvolve quando nós pensamos em uma atitude queer expansiva e ambivalente em relação ao lar, não apenas com relação a Londres, mas pensando também em termos nacionais e internacionais? É tentador olhar para essas viagens internacionais de homens queer, como Bacon, como viagens que tivessem a ver com o desejo de escapar de um ambiente repressivo da sua casa na Grã-Bretanha. Para alguns, como Rupert Croft Cook, que se mudou para o Marrocos de forma permanente em 53, com seu parceiro Joseph Sussainten, depois que ambos passaram um tempo presos, na verdade, para esses dois, esse era o caso, isso era verdade. Mas para homens homossexuais, havia também uma distância em relação à sua incorporação dentro da nação britânica como cidadãos. O Comitê de Ofensas Homossexuais e Prostituição foi estabelecido em 1954, em parte, para lidar com o aumento das prisões relacionadas à homossexualidade. O relatório do Comitê de 57, conhecido como relatório Wolfenden, recomendou a descriminalização da homossexualidade entre homens em ambientes privados, e, além de crimes sexuais de 67, transformou, transformou essa recomendação em lei na Inglaterra. E no país de Gales, de Gales, para homens com mais de 21 anos. Nesse contexto, o homem queer, de certa forma um exilado e um fora da lei em seu próprio país, também estava sendo incorporado à nação como um homossexual respeitável. A partir dessa posição, o homossexual que faz viagens internacionais, como Bacon, se torna uma manifestação particular do que Irã Pérez chamou de cosmopolita gay um agente colonial. Que garante as fronteiras da nação e localiza o outro sexual e racial no exterior. É necessário ver as viagens internacionais de Bacon através dessa lente complicada, como algo que está conectado à tradição do homossexual no exílio ou fora da lei, mas também pensando enquanto homossexualidade, como algo que estava sendo incorporado ao contexto nacional e internacional da Grã-Bretanha. Em certo sentido, portanto, a minha discussão busca traçar as relações entre o status transicional do homossexual na nação britânica, os processos de descolonização em transição e os espaços transicionais ou limiares que as obras de Bacon acabam trazendo à tona. Esses últimos são espaços familiares na prática de Bacon. Pensem no modo como nós colocamos no limite. Dentro da obra Duas Figuras, ou Two Figures, a ideia é pensar em uma mudança dos significados históricos particulares. A transição, o limite aqui, significam algo parecido, mas também diferente, em uma obra como a de Bacon, que evoca Londres, por exemplo, em comparação com uma obra que evoca Tanger. Francis Bacon. Viajou de Londres para Tânger pela primeira vez, no verão de 1956, junto com seu amigo Peter Pollock, viajaram pela França, pela Espanha, no Rolls-Royce do Pollock, antes de cruzarem para o Marrocos. Inicialmente, ele foi a Tânger para encontrar o seu então amante Peter Lacey. Bacon conheceu Lacey em 52 e iniciaram um relacionamento turbulento. Bacon o descreveu como quatro anos de horror contínuo, com nada além de brigas violentas. Ele voltou a Tanger muitas vezes durante meados e o final da década de 50, utilizando quartos de hotel ou endereços temporários com a intenção de pintar. Poucas obras produzidas em Tanger sobreviveram. Pelo menos uma obra foi concluída, a pintura de 58, uma imagem de um Papa. Não Gritando, que nós vemos no slide, várias outras obras foram inacabadas e presenteadas por Bacon a Nicholas Brucilowski, em Tanger, em 59. E uma grande parte foi destruída por Lace em acessos de raiva. As viagens de Bacon a Tanger se tornaram menos frequentes e eventualmente pararam depois de uma visita desastrosa na qual Lacy encontrou Bacon na cama com um garoto marroquino. Em 62, no dia da sua primeira exposição retrospectiva no Tate Modern em Londres, Bacon recebeu um telegrama informando que Lacy havia falecido em Tanger. Bacon começou a viajar para Tanger em um momento de transição na região. Entre 1923 e 1956, Tanger era uma zona internacional livre, governada por uma coalizão de potências europeias, em parte para impedir que qualquer poder se estabelecesse na costa da África do Norte, e em parte para mantê-la como base militar para aeronaves e tecnologia de rádio durante os primeiros anos da Guerra Fria. Nesse contexto, Tanger se tornou um destino e residência para europeus e norte-americanos desde os muito ricos até bandidos criminosos bem como artistas e escritores como Burroughs, Allen Ginsberg, Paul Bowles, Tennessee Williams, todos eles conhecidos por Bacon, que ocupavam a cidade ao longo da maioria junto com marroquinos, árabes e judeus. Esses visitantes eram atraídos por uma percepção de liberdade em Tanger. A prostituição e drogas eram proibidas, mas mal fiscalizadas. O mercado monetário livre da cidade, com baixos impostos, pelo menos para estrangeiros, e o baixo custo de vida bem como a tolerância para homens queer em particular. E a disponibilidade de homens e garotos para o sexo casual eram atrativos. Esse aspecto foi algo que atraiu figuras como o roteirista Joe Orton, seu parceiro Kenneth Halliwell, bem como homens queer que haviam enfrentado problemas contra a lei. Contra a homossexualidade na Grã-Bretanha, como Croft Cook e Susan Tan, que eu já mencionei. No final de 56, Tanger foi reintegrada ao recém-independente Marrocos, embora tenha permanecido um destino para homens queer. Em uma carta para Robert Sainsbury, em julho de 56, Bacon disse estar ciente de que havia chegado a Tanger em um momento de transformações. Abre aspas, no momento, esse lugar é uma cidade moribunda, pois tudo é incerto. Eu prefiro assim, mas muitas pessoas acham que quando a transferência para o Marrocos for concluída e se os marroquinos mantiverem o mercado livre, haverá um boom aqui. E eu não acho que você ou Lisa gostariam de Tanger. É um deserto, mas é bom para mim. O deserto dessa cidade moribunda de Tanger, em algum momento entre o assentamento colonial e a reintegração ao Marrocos independente, Auxiliaria Bacon em sua arte. Também era um espaço de liberdade sexual, financeira, e um lugar onde ele poderia encontrar Peter Lacy. Tanger aparece pouco na arte de Bacon como tema, embora, como mostrarei, tenha presença em algumas obras que lançam luz sobre a relação dinâmica entre o aspecto queer e as viagens transnacionais nesse período. Meu foco será em duas referências mais explícitas a Tanger. A primeira é essa paisagem próxima a Malabata, Tanger, pintada em 63, um ano após a morte de Lacey. A representação de Bacon da paisagem de Balabata, cerca de seis milhas a leste de Tanger, é limitada a uma plataforma curva cercada de ambos os lados por um espaço negro ligeiramente modulado. Aqui, uma figura vaga, semelhante a um falcão. Formada por manchas líquidas de tinta cinza, azul e preta, mergulha para agarrar algo com suas garras. Bacon retrata a ave nesse momento preciso e transitório. Com a presa firmemente em suas garras, o falcão parece estar prestes a abrir suas asas e decolar em direção ao céu. Ao fundo, a paisagem é composta por gramados densos. Formados por pinceladas brancas, vermelhas e cinzas. À esquerda, meio escondida na grama, há uma forma construída a partir de mais manchas de tinta azul, cinza e branca. Ela lembra vagamente os corpos nus que ocupavam as imagens de Bacon da década de 50, embora aqui o corpo seja disforme, fragmentado e até mesmo decomposto. Ao redor dele, há traços curvos de tinta vermelho-sangue que parecem sangrar para o centro gramado da imagem. Ao lado disso, no centro da paisagem, há outra forma ambígua. Ela se ergue do chão como algo entre uma figura, que parece ter duas pernas, e uma árvore, pairando sobre a paisagem. Sua forma é espectral, ameaçadora e sombria, apenas visível contra o fundo preto pela tonalidade vermelha que proporciona uma modulação e definição vagas. Há, talvez, sem surpresas aqui, uma conexão pessoal também. Lacey foi enterrado na paisagem de Malabata após sua morte. Aqui vemos três formas na obra: a criatura semelhante a um falcão, o um monte de carne e a forma espectral e negra, que sugerem uma transição da vida para a morte, para uma espécie horrível de ressurreição. A visão transitória e violenta de Bacon sobre a paisagem do Tanger tem paralelos com a de outros personagens queer do pós-guerra. William Burroughs enfatiza o potencial violento de Tanger, em parte porque estava cada vez mais ciente dos ataques ocidentais por marroquinos, à medida que as tensões aumentavam ao longo da década. Era também um espaço de violência imaginada, que ele conectava a sua visão de Tanger como um entre zonas, uma esfera indeterminada, abre aspas, como um sonho se estendendo do passado para o futuro, uma fronteira entre sonho e realidade. Nas suas cartas desse período Barros parece deleitar-se com movimentos de violência cotidiana que ele encontra em tanger Enquanto isso, o diário de Joe Orton inclui encontros também com histórias de violência e morte colonial ao lado de outros relatos. Eu, por uma questão de tempo, eu só quero observar aqui que, assim como outros personagens queer da cultura, o Bacon descreve Tânger e Marrocos nesses termos violentos e historicamente transitórios. Nesse momento, existe um movimento nacionalista que, se, que tinha se desenvolvido no Marrocos após a Segunda Guerra Mundial, em oposição à. Ao status do país, à situação do país, que era um protetorado francês. E essa tensão política aumentou na década de 40. No início da década de 50 começamos a ver greves, manifestações violentas. E Tanger teve várias manifestações anti -francesas. Em 53, depois da remoção forçada e o exílio do sultão Sidi Mohammed pelos franceses, surgiram confrontos em todo o país. O Marrocos entrou em um estado de guerra. A independência finalmente veio em 1956. Quando o protetorado francês e depois o espanhol foram reunidos em um único país. E, finalmente, também a Zona Internacional de Tânger entrou nesse novo país país. As tensões acabaram persistindo, Sidi Mohamed voltou ao Marrocos como o rei Mohamed V, nacionalistas lutando pelo poder, aviatos de terrorismo, violência, que continuaram nesses primeiros anos da independência. Como Barros e Orton, o Bacon era testemunha e conhecia o potencial de violência no Marrocos, direcionada a ocidentais, como, como ele, que ocorriam nesse período. Essa violência é difícil de navegar, porque ela surge de uma concepção bastante orientalista que havia no Marrocos como um espaço de perigo, de caos, e ao mesmo tempo o fato de que havia mesmo instabilidade no país que vivia o processo de descolonização nesse momento. É produtivo compreender a obra Paisagem Próxima a Malabata tendo em mente essa instabilidade. Como uma obra moldada tanto por mitos orientalistas herdados, como pela realidade de violência pessoal e perda, a sua presença mais ampla no Marrocos. Dessa forma, nós seguimos as próprias reflexões de Bacon sobre a sua arte nessa época. Numa carta de dezembro de 54 para Sonia Orwell, Bacon sugere que, por meio de sua arte, ele poderia desenvolver uma espécie de história de vida que enxerga além dos eventos dos últimos 40 anos, de modo que você não saberia. Se era imaginação ou fato. Dessa forma, o Bacon concebe a sua arte como sendo uma esfera onde os eventos históricos e pessoais, além do fato e da imaginação, leem-se. toda a turbulência pós-colonial acabam se combinando. Nesse contexto, a aparência violenta, incoerente e transitória da obra Paisagem, próxima à Malabata, faz sentido, moldada pelos canais queer transnacionais onde o Bacon se movimenta nessa época. Há outra obra de Bacon, inspirada por Tanger, que levanta mais questões sobre os seus encontros com o Marrocos, também na sua obra. A obra é Homem carregando uma criança, de 1956, que retrata um homem marroquino vestido com roupa típica, a djellaba. Ele caminha da esquerda para a direita e carrega uma criança no braço esquerdo, e parece se apegar à criança afetuosamente, cercado por uma caixa, desenhada rapidamente, que era uma figura familiar na obra de Bacon nesse momento. O cenário inclusive é parecido com o cenário de Paisagem Próxima a Malabata. Ele caminha por uma Plataforma em tons de vermelho, verde, amarelos brilhantes, já conhecidos, contrastados com aquele fundo preto, primeiro plano também preto. Essas cores vibrantes aqui e para Bacon, nesse momento da carreira, antecipam como a luz e as cores da paisagem marroquina acabam se filtrando no seu trabalho. Mas, ao mesmo tempo, essa plataforma colorida foi interpretada por Harrison como. Uh, Derivada ou inspirada na tapeçaria de Aubusson. Bom, são duas conotações, a paisagem e a tapeçaria, que criam uma espécie de diálogo ou vai e vem entre o ambiente externo e o ambiente interno, doméstico. E isso nos situa, como em muitas obras do Baker, nesse espaço que é de limite, um espaço ambíguo e transitório. O movimento do homem e a possível evocação de um ambiente externo podem ter sido inspirados na. Experiência em Tânger. Havia diferentes bairros para europeus, árabes e judeus, mas a cidade oferecia também um cruzamento de diferentes grupos nas festas, cafés, ruas, onde as pessoas se misturavam de fato. Fotos da imprensa da década de 50 mostram lugares como o Café Tinges, no Petit Soco, frequentado por turistas queer que buscavam companhia masculina, também ocidentais e árabes que se misturavam nas mesas, na calçada. Há uma sensação de que essa pintura também poderia ser derivada da lembrança de um encontro na cidade ou talvez apenas uma figura que teria sido vista rapidamente, mas ela Lesure, proprietária da galeria Bozar em Londres, onde Bacon mostrou onde Bacon expôs essa, essa pintura, afirmou que se trata de um retrato de um homem que Bacon conhecia em Tânger. Bacon certamente tinha relacionamentos com árabes marroquinos. Ele se envolvia em encontros casuais quando estava em Tanger, e também Criou um vínculo especial com o um artista marroquino, Ahmed Yacobi, depois da sua primeira viagem. Bacon e Yacobi foram apresentados pelo escritor americano Paul Bowles e a sua esposa, Jane. Yacobi estava morando com o casal Bowles desde 1954, embora eles tivessem se conhecido já desde 1947. Bacon foi muito generoso com Yacobi. Comprou seu primeiro conjunto de tintas a óleo forneceu-lhe telas, permitiu que ele o observasse em seu estúdio em, em Tânger, ajudou a organizar uma exposição do seu trabalho na Galeria Hanover, com a sua macha Erika Brause, que ele conhecia, em, em Londres, em outubro de 1957, e apoiou Yanoubi quando ele foi preso e finalmente acabou sendo absolvido da acusação de seduzir um menino alemão de 14 anos, em 1958. Evocar a relação de Bacon e Jacobi não sugere uma ligação direta entre a obra Homem Levando uma Criança e Jacobi. Não há evidências diretas de que a obra realmente retrate Jacobi. Mas a recusa em limitar essa obra a um relacionamento específico também reflete, eu acho, os murmúrios do desejo interracial, aqueles estereótipos orientalistas, os fetiches relacionados que estão logo abaixo da superfície dessa dessa obra, que poderiam ter sido atribuídos a ela por espectadores queer ocidentais, quer dizer, essa mistura de proximidade e distância que vemos na obra parece insinuar o espetáculo ou a figura do árabe exótico, que é uma figura distante, mas potencialmente disponível para o sexo. Essas figuras, elas aparecem na obra, homem carregando uma criança, ao mesmo tempo em que a obra também parece na sua intimidade, na sua simplicidade, ser contrária a essas figuras. Então, para concluir, como paisagem próxima a Malabata, nós temos a sensação de que essa obra, Man Carrying a Child, é uma imagem instável, transitória, tanto na representação física do espaço, quer dizer, tanto interior como exterior, como também na relação com o objeto, que é amplamente orientalista, mas também enraizado em um contato genuíno. Embora os trabalhos relacionados ao Marrocos sejam uma parte relativamente pequena da obra de Bacon, eles levam nossa atenção para a importância das viagens internacionais, especialmente para lugares que passavam por processos de descolonização na década de 50 e 60, e, e na formação dessa linguagem visual. Mesmo que poucas obras sejam claramente marroquinas, e que, das que conhecemos, das que sobreviveram, podemos observar como suas cores e elementos acabam se filtrando em várias obras de Bacon desse período, sugerindo que essa mistura de seguras experiências associadas ao Marrocos teve uma influência genuína para ele. Ao analisar essas obras marroquinas, isso possibilita formas de pensar a imagética queer nesse, nesse período, como inerentemente montada por. Um encontro instável entre heranças orientalistas e a realidade de um espaço em processo de descolonização. Nesse momento em que a homossexualidade, o movimento internacional a, de, de, e a cidadania são focos centrais da política e do ativismo, as obras de Bacon nos ajudam a abordar essas histórias de desenvolvimentos contemporâneos. Olha, eu peço desculpas que eu me excedi no tempo, muito obrigado por sua atenção. Muito obrigado, professor Salter. Parabéns pela sua apresentação. A gente vai dar início agora às questões, a né? conversa com o nosso público. É, a gente já tem algumas perguntas é, que eu vou começar a colocar para vocês aqui. A gente vai poder bater um papo um pouco. É, bom a primeira questão é dirigida a, a, a ambos né uh, talvez o professor Kerr possa responder primeiro porque ela lembra que faz 20 anos né que você terminou o seu doutorado sobre Francis Bacon como você mencionou né e na sua opinião é, o que você acha que mudou na recepção do Francis Bacon Nesses últimos 20 anos né, Com as grandes mudanças né, Que houve no sistema da arte Especialmente no contexto Das histórias das exposições né, Com uma presença cada vez maior Do protagonismo De questões como gênero Identidade Questões sexuais, raciais, etc né? Certamente é, Isso foi mudando muito né, Ao longo da vida do Francis Bacon né, Que ele morreu apenas Em 92, então ele ele viu né, talvez o início dessas mudanças que especialmente né, na, na universidade, na, na academia, mas isso a, começou a acontecer de forma mais decisiva né, a partir do final dos anos 80. Então queria perguntar tanto para o professor Kerr como para o professor Salter, como que vocês viram essas transformações e a recepção da obra do Francis Bacon nesse contexto. vocês acham que ela teve, o papel devido, ou talvez ela ficou subrepresentada nesses debates? That, that, that's a, great question. And... a pergunta é excelente. Eu acho que você já, de certa forma, começou a responder a pergunta. O interessante quando eu comecei a trabalhar com Bacon há 25 ou 28 anos view to to him and how he talked about his work himself havia um consenso sobre a obra dele e como ele a representava Principalmente do ponto de vista das figuras institucionais. Havia uma ansiedade enorme, inclusive na sua época, lá nos anos 50, 60 e até 70, do ponto de vista de como a sua obra poderia ser compreendida, avaliada e como Bacon poderia ser levado a sério como artista. Eu tinha ansiedades em nível pessoal, eu também queria ser levado a sério como artista, o que me trouxe a uma. Um arcabouço institucional, teórico e artístico, para que o trabalho desse, dele fosse entendido como um trabalho sério, do ponto de vista da teoria francesa, da filosofia francesa da época, levando a um reconhecimento institucional. Tudo isso tinha muita potência há 28 anos, e o que acontecia na época é que o trabalho de muitas pessoas, incluindo o trabalho do Greg. Harrison e outros é que houve uma abertura de um espaço, abertura do ponto de vista do consenso. Não era só o que ele pensava, não era só a biografia do Bacon. Basicamente tínhamos que olhar em como essas obras se encaixavam no mundo, como se relacionavam com outras coisas que Bacon não conseguia controlar, não conseguia determinar. O arcabouço institucional dessa compreensão não podia ser controlado. Estava em acervos, em teorias, em outros espaços, e isso era utilizado para trazer outros significados e outros sentidos. Isso acontecia na época da sua produção, isso acontece ao longo da interpretação da sua obra, mas houve uma abertura gigantesca nos últimos anos, de fato, do ponto de vista de que a pessoa não precisa seguir em direção ao consenso. Ao consenso estabelecido sobre Bacon ou sobre as teorias filosófico-teóricas. Eu não sei se isso faz sentido para vocês. Greg, o que, que você acha? Faz sentido, eu concordo. Eu diria que nos últimos 15 anos houve uma tremenda mudança. Do ponto de vista da análise da arte, e sim, claro, do ponto de vista do trabalho de Bacon. Como é que nós podemos avançar, como é que agora, daqui para frente, nós pensamos nessas imagens e em como circulavam essas produções na época também. O que para mim chama atenção é o fato de que nos últimos dez anos foi possível visualizar que aconteceu uma emergência de exposições queer e aí Bacon se torna uma das principais referências para que nós possamos debater essas diferentes histórias. Em 2017 ele foi destaque no Tate, teve outra exposição em Birmingham no mesmo ano, no qual ele foi exposto amplamente. Teve uma exposição no Barbican também no ano passado, no qual Bacon foi o foco para debates de histórias queer. Dentro desses âmbitos com os quais eu trabalho, é para aí que vai o meu foco, a minha atenção para Bacon. Porque, de fato, pelo menos nas exposições do Reino Unido, ele é o nosso ponto principal quando pensamos em histórias queer. Ok, muito obrigado. É, temos uma próxima questão que é dirigida ao professor Salter, mas uh, o professor Quer também pode comentar, é, caso tenha interesse. É, é, professor Salter, você mencionou o termo cosmopolita gay e você falou muito dessa vida internacional, né, Que o Bacon levava e não só no Marrocos, né, Ele viajava muito, ele de fato é, é, teve uma vida, né? Cosmopolita. É, no entanto, é importante lembrar também, e eu queria te perguntar sobre isso, é, que ele era um homem é, branco europeu, né, rico, em posição de poder, né, viajando pelas colônias né? no caso, um país colonial e a gente tem aí, obviamente, a questão do colonial, como você mesmo é, pesquisa, né? isso faz parte da sua pesquisa. Mas, no entanto, é importante lembrar que ele estava usufruindo né, dessa condição, desse lugar, e que era, afinal, um lugar de poder. Né? Havia também né, um turismo sexual, né? Bom, ainda hoje existe. Então, eu queria te perguntar: você vê isso como um problema? E eu, a gente não está falando aqui, obviamente, de nenhuma questão moral. Né? Eu estou perguntando se você vê isso como um problema e por que você acha que pouco se fala disso? se você acha que essa é uma questão que fica um pouco é, colocada um pouco assim embaixo do tapete agradeço pela pergunta e é exatamente nessas questões que eu tento pensar eu acho que sim é um problema quando pensamos no bacon e nas histórias queer como um todo. Eu acho que não é uma questão frívola, uma questão que sim pode ser pensada de um ponto de vista produtivo, porque essas histórias já aconteceram, porque essas histórias muitas vezes foram ignoradas, não só nas pesquisas sobre bacon, mas também pensando na história queer da Grã-Bretanha. Está começando agora a ser trazida à tona por diversas pessoas. Existe... Eu acho que o que tem de útil aqui na exploração desse tipo de histórias é que elas trazem uma complexidade adicional às histórias queer na Grã-Bretanha. Existe uma narrativa muito bem estabelecida, uma narrativa linear e quase liberal do ponto de vista da decolonização, legalização, que leva, em última instância, ao casamento gay, que são coisas que nós podemos aqui comemorar porque há bons motivos para isso. No entanto, existe uma necessidade real, eu acho, de pensar nas questões históricas complexas de todas as pessoas queer, pensando na história da arte, no meu caso, especificamente na Grã-Bretanha. Eu não acho que é um problema moral para ignorar Bacon totalmente, mas é um motivo para permitir que o trabalho dele conte essas histórias também. E como eu falei no final da minha palestra, que nos ajude a pensar também em como lidar no momento contemporâneo, em como essas obras ressoam conosco e com as histórias queer do momento atual. Eu acho que existe uma lacuna entre as discussões. Na Grã-Bretanha, sobre o Império Britânico no século XIX, especificamente falando, os estudos que eram feitos na época e os estudos que são feitos atualmente, no momento atual, principalmente sobre a questão de nacionalismo. A ideia não é só utilizar essa palavra transicional, quer dizer, os anos 50 e 60 foram momentos transicionais no posicionamento do queer na consciência nacional no mundo todo. E nesse sentido, eu acho que o trabalho de Bacon foi muito moldado por esse contexto. E é por isso que essa discussão é tão importante. É, dá para debater de diversas maneiras interessantes. Espero que tenha respondido um pouco da pergunta. Eu, eu, eu concordo. E eu acho que a pergunta. E a resposta acaba se unificando, de certa maneira. Francis Bacon era, sim, um turista sexual, sem dúvidas. Ele era turista sexual em sorro. As práticas sexuais nas quais ele se envolvia estavam dentro de desigualdades sociais e políticas, de fato. Isso é algo que nós precisamos reconhecer. No sorro, a questão da classe era uma questão. De muito poder. Como turista, a combinação da sua classe social, a sua identidade colonial ou decolonial eram coisas que estavam entrelaçadas, estavam coladas umas às outras. E com certeza ele encontrava um prazer dentro da desigualdade. Isso é algo que não se pode negar. A, o encontro do prazer dentro dessa identidade, dentro dos contextos que fazem parte, sim, da complexidade social e política da época. De certa maneira, nós podemos dizer que nós não olhamos para ele como um exemplo, como uma figura exemplar. Não como algo positivo. O trabalho dele é interessante justamente porque ele está totalmente entrelaçado com o contexto. Social, político e visual, e com essas economias que são estruturadas pela desigualdade, que são profundas, que são violentas e que são elementos que nos incomodam. Esse incômodo social faz parte da sua pintura, ele faz parte desse mundo social e político que foi estruturado por diferentes formas de diferença e de desigualdade. E isso está totalmente entrelaçado com o trabalho dele. Ok, obrigado. É, nós temos tempo, mas só para talvez uma ou duas questões. É, temos mais uma pergunta que é dirigida mais diretamente ao a, professor Kerr, mas mais uma vez também o, o professor Solter pode comentar. É, bom, professor Kerr, é, você falou na sua apresentação sobre um trabalho de 1953 e o seu foco foi. A, as oposições, a tensão entre o público e o privado né, naquele momento. É, no entanto, é importante lembrar que o Francis Bacon né, ainda atravessou mais quatro décadas, né, o trabalho dele ainda atravessou outras quatro décadas. Né, ele morreu apenas em 1992, então ele viveu todos os anos 70 e 80. Como que você vê essa questão do público e do privado? Na obra tardia é, é do Bacon, né? especialmente do final dos anos 80 e, e comecinho dos anos 90, e mais uma vez, como que você vê essas transformações e também na recepção da obra dele? Porque, se houve uma mudança né, decisiva nas últimas décadas, né, no plano social e cultural, ela está, obviamente, na na oposição entre o público e o privado, como você contemplou na sua fala. I'm not sure I can do the eu não sei se eu vou fazer jus aqui à pergunta que foi feita. O meu trabalho se concentra muito no Bacon dos anos 50. Eu acho que ele fazia parte de uma comunidade muito específica dos anos 50. Eu acho que não seria fácil atrelá-lo às narrativas sociais e políticas, bem como suas mudanças para com identidade social e identitária dos anos 60 e 70. Eu não acho que esse momento de mudança não era o momento com o qual ele se identificava ou interagia explicitamente dentro da produção de suas obras havia um espaço uma lacuna entre bacon e hotney por exemplo uma lacuna que não pode ser facilmente preenchida Hawking, levando essa narrativa de liberação através de uma economia visual diferente da de Francis bacon de maneira anedótica eu poderia dizer que com certeza ele não se identificaria como um homem gay não ficaria à vontade com esses arcabouços de identidade trazidos de acordo com a visão gay. E essa visibilidade demandada pela cultura gay não fazia parte da sua prática, da sua cultura e da sua formação identitária, tampouco. Os espaços onde ele vivia, as obras que produziam, tinham a ver com a opacidade, com a transição. Com a pouca visibilidade, e o preço que se paga pela visibilidade é um preço que, em minha opinião, ele não estaria disposto a pagar. Eu acho que ele não gostaria de ser uma figura totalmente pública do ponto de vista da sua obra e do que ele era. Eu acho que, quando nós pensamos nas histórias, na identidade gay, no movimento de liberação, mudanças políticas, há narrativas singulares que levam a essa visibilidade. A narrativa de sair do armário ou de chegar a uma visibilidade não são narrativas que se possam facilmente atrelar a Bacon. Esses modelos de liberação, de outra visibilidade não se adequariam a ele. Ele é uma forma particular de formação social e sexual do começo, meados do século XIX. Então. Século 20 Eu não, eu não tenho conhecimento para responder. Acho que o Greg poderia falar um pouco mais sobre esse final de vida do Bacon. Eu posso tentar. O que eu diria aqui, para tentar completar, eu concordo muito com o que Simon disse, mas só para complementar, eu diria o seguinte: em qualquer momento histórico, há diferentes modos de entender a sexualidade e a identidade. Isso faz parte da nossa sociedade em qualquer momento histórico, não é? Nós somos uma sociedade multigeracional. As pessoas nascem em momentos diferentes, pensam de modelos diferentes, mesmo no mesmo espaço contemporâneo a respeito da identidade. Nos anos 80 e 90, o que seria fascinante, eu acho, é pensar no que há de remanescente e nos desenvolvimentos que aconteceram nos anos 90 e 90. Na Grã-Bretanha, do ponto de vista da sexualidade. Provavelmente, é uma pergunta interessante de ser feita seria não o que o Bacon pensava, mas como pode um público queer responder à obra de Bacon naquela época por publicações gay, jornais gays, revistas gays, histórias de arte gay que começaram a emergir naquela época? E Nós vemos, inclusive, essa emergência, essa resposta de diferentes públicos à mesma obra. Ou seja, não vamos pensar no que o Bacon está pensando, mas a gente pode pensar em como os públicos conseguiam entender e estruturar o trabalho dele, que era um modo totalmente diferente do que o que nós fazemos hoje. Eu acho que para se tornar um artista sério e para se si ser visto internacionalmente como um artista sério, como isso era muito importante para ele. A ideia é que o espaço de Hockney, no qual era possível ser os dois, ser as duas coisas ao mesmo tempo, não era um espaço com o qual Bacon se identificava. Ou, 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 ou o modo como as antigas gerações achavam ser possível. Ele não queria esses mundos, ou o encontro desses mundos. Eu acho que é interessante lembrar que Francis Bacon era designer, e ele tinha muito medo entre a relação, entre alguns modos de sexualidade e algumas compreensões dentro do design. Tem um encontro interessante entre Beaton e Bacon, que era designer, que era fotógrafo, foi um encontro que era mais ou menos o que o Bacon tinha medo. Ele tinha medo de não ser visto como um artista sério. E como ele se apresentava, o modo como ele se apresentava para ser um artista que pudesse ser levado a sério, como ele dava muita importância a isso, nos anos 50 e 60, a conexão entre esse aspecto e ser uma figura gay, uma figura abertamente gay, eram dois aspectos que eram difíceis de se alinhar. Ok, excelente. É, muito obrigado, professor Kerr. É, muito obrigado, professor Saltor. A gente está chegando aqui ao final né, da nossa mesa. Parabéns pelas apresentações né, e pelo rico debate que a gente teve agradeço ao público também que esteve aqui com a gente até agora infelizmente não tivemos como colocar todas as perguntas tentei aqui resumir né algumas questões centrais né que tiveram mais pertinência em relação à fala é, de ambos os palestrantes é, retornaremos vamos fazer um break agora para o almoço e retornaremos a uma e meia teremos ainda os trabalhos prosseguem até o fim da tarde. Então, espero ver todos vocês daqui a pouco. a uma e meia, a gente retorna com a segunda mesa. Então, muito obrigado e até já. Bom, boa tarde a todas, todos, todos Sou Leandro Muniz, eu sou assistente curatorial no MASP, e essa é a segunda mesa do seminário Francis Bacon A Beleza da Carne que é um seminário preparatório para uma exposição dedicada ao artista no ano que vem no museu, como parte do, de um ano destinado às histórias da diversidade. Esse seminário é organizado pelo Adriano Pedrosa, diretor artístico pelo Fernando Oliva, curador, e pela Laura Cozendei, que é curadora assistente. E nessa primeira mesa a gente tem o Dominic James e Richard Hornsey. Uh, antes de passar a palavra para o Dominic, que vai começar, uh, eu convido a todos, todas, todos que estão assistindo uh, pelos canais do YouTube para enviarem as perguntas no chat e aviso que uh, um link para a emissão de certificado vai ser uh, postado lá ao longo da apresentação. Uh, o Dominic James é professor titular de história da arte moderna na King's University e professor fellow na University for the Creative Arts, é historiador cultural, estuda textos e imagens visuais relacionadas à à Grã-Bretanha nos contextos local e internacional a partir do século XVIII, e nessa esfera ele se concentra nas histórias de gênero, sexualidade e religião. Seus livros mais recentes são Freak to Shake, Gay Man in Another Fashion After Oscar Wilde, do esquisito ao chique, homens gays dentro e fora da moda depois de Oscar Wilde, e British Dandies, dandies britânicos. Foi ganhador de vários prêmios de pesquisa, incluindo bolsas do AHRC e da British Academy. Uh, entre os seus textos, que são especializados no trabalho do, do Francis Bacon, a gente tem. London's Patent proofs and, and the Self-Fashioning of Francis Bacon, e Picturing the Closet: Male Secrecy and Homosexual Visibility in Britain. Então, Dominic, passo a palavra para você. A gente vai ter mais ou menos 20 minutos de apresentação uh, de cada um dos nossos convidados, depois a gente abre para pergunta perguntas do público. Muito obrigado. Right. Okay, everyone. Muito bem. Muito obrigado aos organizadores. Estou muito contente por estar aqui com todos vocês online. Acho que uma das coisas boas de falar. No meio do dia é que eu fiquei pensando sobre tudo o que nós ouvimos na mesa inicial e comecei a ter novas ideias sobre o que eu poderia dizer. Mas espero não ter muitas ideias novas para não sair do ponto principal do meu argumento aqui hoje. Mas eu vou fazer algumas referências às coisas que nós ouvimos aqui na mesa anterior. Deixa agora eu compartilhar minha tela com vocês. É isso, tá ótimo. Eu hoje vou falar sobre músculo e carne. Algumas pessoas odeiam piadas e frases sobre isso. E há um trocadilho muito claro com Francis Bacon e carne. Primeiro porque ele é carne, e depois porque essa questão da de bacon e da carne, ela é muito ligada à cultura britânica. Todos os dias de manhã nós comemos bacon no café da manhã, como carne, como proteína. Eu queria então começar falando um pouco sobre o bacon. E vou falar sobre carne no contexto dos commodities, dos produtos. Então, pensando na carne como um commodity, como um produto que tem um preço que flutua no mercado. Vamos falar um pouco sobre tro tropicalismo e sobre dinheiro. Claro, tudo isso é muito importante na vida de Francis Bacon. Primeiro, porque ele ganhou muito dinheiro, e claro, também gastou muito dinheiro, e o fato de que cada um dos seus quadros chegou a valer muito dinheiro. Então, além de falar de commodities aqui hoje, nós vamos falar um pouco sobre fetiche. Há alguns aspectos importantes sobre fetiche que eu vou mencionar. Um deles é o fetiche sexual. O outro é o fetiche como commodity. Eu acho que é aqui que as coisas se amarram. E tudo isso vai surgir. Todas essas coisas vão surgir como elementos da apresentação. E eu espero que tudo fique claro até o final. Nós temos aqui uma discussão muito materialista. Eu estou pensando, claro, temos as pinturas de Bacon como objetos comprados e vendidos, e me interessa também pensar sobre os itens, os elementos que ele incluía nos seus quadros, nas suas pinturas, como Objetos e há todo um repertório de coisas de Bacon que você encontra aparecendo em várias das suas pinturas. Então, os homens sem roupas, também homens com terno, guarda-chuvas. Pedaços de carne, certos tipos de móveis, enfim, há algumas figuras repetidas, muitas imagens que voltam a aparecer. Eu acho interessante pensar sobre essa tensão entre o item individual, então, aquela criação individual dentro da pintura, e o sentimento de viver em um mundo. De commodities em massa, de produção em massa, de coisas tangíveis e descartáveis. Esse foco materialista, uma justificativa para ter esse foco em relação a Francis Bacon, é pensando sobre a sua carreira. Original, a sua primeira carreira como designer. Poucos objetos sobreviveram, há muito poucos que estão na Fundação MBR e no Mônica. Uma delas é essa mesa. Um desses objetos é essa mesa. Essa mesa com tampo de espelho. Ou um espelho como tampo de mesa. É um objeto. Que se repete, vocês verão que outros objetos aparecem em várias pinturas de Bacon. O que eu acho interessante sobre esse objeto é que ele tem um espelho no tampo da mesa. Isso não é comum. Então, você tem uma mesa e o tampo é um espelho. E cria um efeito interessante a forma como você interage com este móvel. Primeiro, porque ele reflete você mesmo quando você olha para o tampo da mesa. Então, você acaba sendo incorporado ao próprio objeto. Usar o espelho dessa maneira, de certa forma, acaba obscurecendo ou esfumaçando a fronteira entre o objeto e quem olha para ele. Assim, continuamos essa discussão sobre essa fronteira esfumaçada na obra de Bacon entre objetos e pessoas, ou figuras e objetos, e o que é intercambiável e ali o que pode ser comprado e vendido. Se nós analisarmos esta figura. Essa pintura de Bacon de 1946 e pensarmos que há aqui uma união de vários elementos, de vários objetos. Bom, para começar, há algumas estruturas tubulares na parte inferior da frente, que parece, bem, hoje já é algo mais familiar, mas ali nós temos tapete, temos o guarda-chuva, temos vários pedaços de carne, vários. Cortes de carne, porque a carne, claro, ela é vendida em diferentes cortes, sejam a parte de trás, a parte posterior, a parte das pernas, e tudo isso aparece nessa figura. Mas. De forma mais formal, digamos assim, você tem o crucifixo. Então, você tem a carne se abrindo como braços, a carne evocando essa figura dos braços abertos no crucifixo, e você tem uma figura também na base do crucifixo. Então, mais uma vez, pensem sobre como isso funciona em termos de. Figuras com estruturas que poderiam ser de móveis e como tudo isso é combinado, como se fosse natureza morta. Saindo um pouco daquela ideia de que vemos uma pintura de figuras, eu estou analisando de uma forma mais materialista. Também vemos que, em termos visuais, todos esses elementos não se diferenciam claramente, porque há essa função do escuro, essa função do negro, que esfumaça os contrastes, as fronteiras, por exemplo, entre a figura e o guarda-chuva, e também a fronteira com a carne. Então, são objetos, mas eles estão fundidos, ou as suas fronteiras estão fundidas. É difícil saber. Se são diferentes e onde está a fronteira entre eles. Eu queria fazer um contraste com esse outro aqui, que obviamente não é uma pintura de Francis Bacon, mas é um material para Francis Bacon. Foi feito por um senhor chamado Stuart Ray, um artista chamado Stuart Ray. Ele estava estudando na Escola de Artes na década de 1930. Ele se tornou professor. Em Wolfenstein, na década de 1950, morreu em 1983, ou seja, a vida de Stuart Ray, em termos de idade, corre paralela à vida de Bacon. E ele pintou o mercado de Smithfield, que é um mercado de carne lá em Londres. É onde os grandes cortes de carne são cortados e vendidos, eles vêm nesses cabides. E é um trabalho muito pesado, em geral feito por homens. Então, claro, Bacon estava interessado nesse tipo de coisa, é natural. Na versão do Stuart Ray, a natureza do commodity, desses grandes cortes de carne, fica bem clara. Por quê? Porque eles estão separados das figuras de homens que aparecem na pintura. As figuras de homens usam um avental. Impecavelmente branco. Portanto, fica muito clara a diferenciação entre os sujeitos que olham para esses pedaços de carne, que seriam os objetos. E é assim que se mantém os commodities sob controle sob controle racional por parte desses especialistas que usam o avental branco. Nas pinturas de bacon, os commodities não estão sob controle. E isso faz parte do medo e da excitação que Francis Bacon consegue gerar. Os bairros da Carne Londres, então, tinha o bairro de Smithfield, que era o bairro da carne. Também em Nova York existe todo um bairro de frigoríficos e de açougues. Esse ano eu vi esse filme muito interessante, The Stroll, sobre trabalhadores. Trans, trabalhadores do sexo trans, na década de 1990 e até o início do século XXI, e nesse bairro, nesse bairro dos frigoríficos e açougues de Nova York. E nós vemos elementos comuns nessa noção de comprar e vender produtos de carne. A carne será consumida nos restaurantes, mas também é um lugar em que se compra e se vendem serviços de sexo ou corpos que também são carne. E como no bairro de Smithfield de Londres, aqui nós vemos um espaço que tem muito cheiro, cheiro forte da carne nesses bairros. Às vezes a refrigeração não é perfeita, há momentos em que há Respingos, enfim. Foi muito difícil, inclusive, fazer a gentrificação desse bairro de Smithfield. E em Nova York também aconteceu isso. Agora, voltando para Londres, nós temos o suporte de carne de Londres, o Meat Rack, de 1963. Eu ia mostrar para vocês aqui do lado direito uma página do Diário de um Homem Gay. E um artigo de jornal escrito sobre ele. Mas, enfim, basicamente, ele, passa, ele gastava um terço da sua renda, do seu dinheiro, comprando serviços sexuais. Bem, depois eu percebi que esse diário não está em domínio público. Então, enfim, parei de usá-lo, eu tive que cobrir a imagem do diário. Mas, enfim, eu deixei aqui um pedacinho para que vocês sintam um pouco uh, como era esse, esse documento. Enfim, quando foi feita a imagem, quando foi feita a pintura do Midrack. E a outra imagem é Piccadilly Circus. E durante todo o século XX, o Piccadilly Circus era um centro de, claro, também de encontros sexuais casuais. Mas então, em volta da estátua que aparece aqui, Anteros, conhecido como Eros, que é um homem jovem, nu, com asas, e toda essa área do Piccadilly Circus era conhecida como o suporte da carne ou da meat rack. E como essas comparações, elas vão continuando na década de 80, na década de 1980. Aqui nós vemos que um trabalhador, um assistente social, foi acusado de de ter a venda de serviços de sexo gay dentro de uma lanchonete na região de Piccadilly Circus. A verdade é que você podia, então, ou comprar a carne do hambúrguer ou comprar a carne do sexo na mesma região, no mesmo local em Piccadilly Circus. Então aqui nós pensamos sobre a produção em massa e a comodificação de corpos, corpos de animais e corpos humanos. Então essa é uma ideia que se espalhou muito na cultura pop nessa época, na décadas de 40, 50, na Grã-Bretanha. Essa é uma revista que Lilliput que mostrava então o o carneiro morto e a carne viva, o bovino vivo. Então essa cultura, ela é criticada por integrantes da arte pop, os pioneiros da arte pop. Então aqui no Hamilton, no Hamilton, o que é isso afinal? Que é uma obra de 1956. Vejam as Cores como se fossem lavadas. Isso foi feito para promover uma exposição na Whitechapel Gallery, e nesse caso específico nós temos uma crítica vinda da esquerda e também a produção de materiais artísticos a partir da cultura de massas do capitalismo, que tipicamente é uma cultura de massas americana, uma cultura de massas dos Estados Unidos. E eu escrevi também um artigo sobre isso na Grã-Bretanha, então a figura desse homem musculoso, ela sai de revistas de fisicultura. John McHale trouxe isso de volta para Londres e nós vemos aqui esse elemento. Falamos então de commodities e vemos então esse fetiche do commodity. Por que isso é importante? O fetiche do commodity se baseia. Em uma visão racista e centralizada no Ocidente em relação a religiões de outras regiões. Portanto, é um símbolo, como se fosse um símbolo religioso de tribos africanas. Então, os marinheiros ocidentais, inclusive os portugueses, eram considerados ridículos e. Os locais pensavam que eles tivessem poderes sobrenaturais. Isso foi chamado de fetiche. Mas isso entra, então, na obra de Marx e ele aplica essa mesma noção aos commodities do capitalismo. Ele diz que no sistema capitalista há vários tipos de crenças irracionais e ridículas sobre o valor suposto de um determinado produto ou de um determinado commodity dentro do sistema de trocas do capitalismo. A terceira maneira em que vemos o fetiche sendo utilizado na crítica no século XIX é particularmente para explicar certos desvios sexuais. Então aqui a ideia é que alguém se distrai. Então a atenção de alguém é distraída do corpo daquela pessoa com quem faz sexo e foca em um objeto, por exemplo, em uma roupa, e não no corpo da pessoa com quem está. E começa a erotizar aquele objeto, que dá novamente um valor, talvez falso, que o objeto não deveria ter. O fetiche tem sido uma explicação para a homossexualidade ou inversão, como era chamado. Então os homens supostamente se tornavam efeminados entre aspas por seu interesse na cultura material feminina e então começam a se identificar com essa cultura e assumir atributos das mulheres, uma maneira bastante estranha de explicar a homossexualidade masculina, mas era um período fetichista. Vamos pensar então nas energias mais Primitivas. Bacon se interessava muito por essas energias. Ele queria interagir com essas energias, sentir essas energias. Na pop art, mais tardia, o fetiche da commodity e o fetiche da sexualidade se aliam em obras como a de Allen Jones, A Cadeira, que é uma obra bastante polêmica. Aqui, claramente, nós vemos que as pessoas não sabiam se. Esse objeto estava reproduzindo o patriarcado, convidando um homem a sentar-se na mulher, ou se seria uma crítica dramática da subjulgação de mulheres. É uma obra, de fato, bastante polêmica nesse sentido. Ainda falando de móveis, materiais e objetos, quando eu escrevi um livro chamado Freak to Chic. Eu estava fazendo algumas análises. E depois de Oscar Wilde, a palavra gay significava feliz. Ela começou a se tornar uma palavra com conotações sexuais após esse período. E eu estava lendo diversas revistas de moda, inclusive a revista Estilo para Homens, e eu descobri que. O termo manequim e busto tinham esse tipo de foto. É um, uma foto com a tíbia um pouco distorcida. De todo modo, nessa apresentação, eu não vou ficar tentando encontrar coisas que são parecidas com a obra de Bacon. E, portanto, o Bacon deve ter visto ou entrado em contato com algum desse tipo de material. Não é isso que eu quero fazer. O que eu gostaria de fazer aqui hoje é falar um pouco mais sobre a cultura visual mais geral da época. O tipo de coisa que era vista e que era representada. Por exemplo, diferentes formas corpóreas, a tíbia, um móvel, um manequim, um chapéu, que talvez possa ter levado. Bacon a pensar em um crucifixo como um crucifixo dessa imagem. Em direção à conclusão, eu gostaria de pensar em como a religião entra nesse contexto, porque, como nós sabemos, desde os meus comentários iniciais, eu trabalhei nas intersecções de religião e sexualidade com frequência. Quando nós olhamos para trás, e de novo, essa imagem aqui não é do Bacon, mas é só uma ilustração para mostrar que na Grã-Bretanha há uma tradição muito forte, de longa data, de anticatolicismo. Isso desde a época da Reforma. Bacon viajando entre a Irlanda e a Grã-Bretanha, com certeza tinha essa consciência e. Seguramente podemos dizer que o protestantismo britânico contra a cultura material e visual católicos era algo visto como exótico, estranho, perverso e com um fetiche do ponto de vista da commodity e do ponto de vista sexual também. Eu posso entrar mais em detalhes durante a sessão de perguntas e respostas, mas, por exemplo, quando a gente olha para a revista Punch do século XIX, para sátiras, muitas vezes eles fazem piadas contra a Igreja Católica, falando que as igrejas são como se fossem showrooms de decoração, ou como se fossem apenas grandes displays materiais. E também há uma questão. Sexual sobre o que os padres, monges e freiras fazem em sua intimidade. Aqui nós temos Francis Dashwood, uma obra de Hogarth. O que espera-se aqui, o que se vê é que Francis estaria olhando para um crucifixo. Isso nos leva à ideia do crucifixo de Bacon. O que, que nós temos do ponto de vista da cultura material? O que nós temos geralmente é uma imagem na parede, uma estátua de Cristo em uma cruz de madeira, é o que chamamos de crucifixo. Nós temos algo que está aí confuso entre a representação de uma pessoa ou, de fato, um móvel. E o crucifixo também seria aqui. Algo que poderia ser visto pelos anticatólicos como um tipo de fetiche. Há muitos crucifixos, no entanto, que eram de homens pregados, sem muitas roupas, afinal de contas. Passamos então pelos últimos slides agora. Nós falamos sobre o que está sobre o, cru o crucifixo, mas também pensa-se sobre o que está na parte inferior do crucifixo. Essas figuras na base do crucifixo. Em primeiro lugar, à esquerda, nós podemos ver uma imagem que se parece um pouco um modelo de manequim inclinado para frente. E o que é bastante interessante aqui é pensar que... que é que são essas figuras? São figuras parcialmente humanas, parcialmente animais, parecem algumas, ter algumas partes de animais, mas algumas partes de móveis também. A imagem no meio parece que ter, parece que tem umas pernas que parecem uns cavaletes. À direita, de fato, essa figura parece ter uma perna de mesa, um pé de mesa. E é o que eu estava falando antes. Nós temos aqui algo estranho uma confusão, uma distorção, um pouco, um pouco doentia, talvez doentia. Aqui é a minha visão pessoal entre a intersecção entre animais e objetos, entre humanos e diferentes tipos de carne aqui nesse caso específico. Vamos reunir tudo isso então agora. O que é que ele está tentando fazer? O que, é que ele tenta conquistar com tudo isso? Em outro livro que escrevi, que se chama Picture in the Closet, eu sugiro que a polícia na Grã-Bretanha do século XX buscava sinais de homossexualidade ativamente, Busca, buscava sinais de. Desvios, de sodomia, não importa o que chamemos aqui. À esquerda, nós temos uma batida policial dos anos de 1920, mostrando a foto de um quadro apresentada como evidência de que atos não naturais teriam acontecido aqui. É uma cama desarrumada, uma cadeira, um par de sapatos perto da mesa, tem um guarda-chuva. Nesse caso, provavelmente aqui, eu diria que seria uma daquelas lanternas orientais, entre aspas, que daria uma luz avermelhada a esse ambiente, e depois as paredes brancas. É um espaço fechado, privado e a partir desse conjunto material cultural nós pressupomos o que pode estar acontecendo ali. Nas outras duas imagens nós temos uma figura que quase não aparece, temos um chapéu, um casaco, flores na segunda, a figura está submersa. É como se fosse uma imagem da base do crucifixo. Tem algum tipo de orifício aqui, parece uma boca na figura da direita. E parece que no extremo oposto dessa imagem nós teríamos uma espécie de corpo em posição de sodomia. Há vários modos aqui, então, de tentar entender o queer, essa transgressão queer. A excitação queer como parte dessas pinturas. E na verdade, isso ainda não é compreendido do modo como seria compreendido se nós pensássemos nas figuras em posição de luta. Bom, para concluir, pode ser que as pessoas digam, bom, como é que eu posso dizer? Tudo é sexo? Não, não é tudo sexo. Ainda assim, eu acho que o sexo, que esse apetite e esse pensamento que vai e vem entre o ato físico, entre o dinheiro que a pessoa precisa talvez pagar para a pessoa que é parceiro sexual ou mesmo o dinheiro que é necessário se pagar por conta de chantagens, fazem muito parte do contexto desse homem queer. Do século 20. Todo esse tipo de coisa ajuda a entender ou a misturar todo esse contexto no qual vivia o pintor e que traz essas imagens que faz. São questões fascinantes, alarmantes, com frequência, mas ainda assim fascinantes. Muito obrigado. Muito obrigado, Dominic. Muito interessante ouvir. É enfim sobre toda essa cultura visual que informa o imaginário do, do artista, né? Bom, uh, passando a palavra para Richard. Richard Hornsey é professor associado em história britânica moderna na University of Nottingham, uh, no Reino Unido. E seu trabalho mais recente investigou o impacto da produção em massa na cultura britânica no período entre guerras, tema do seu próprio próximo livro. Atualmente desenvolve também um projeto financiado que visa explorar a dinâmica colonial de medicamentos sem prescrição na rede britânica de farmácias Boots the Chemists. Ele publicou o livro This The Architect and the Architects, A Real Life in post London, O Vigarista e o Arquiteto, a Vida no Londres na Londres Pós-Guerra, que inclui uh, um ensaio sobre o Francis Bacon, que dá origem à apresentação dele aqui. Então, Richard, por favor. Thank you very much, Leandro. Hello, everybody. Obrigado, Leandro. Boa tarde a todos. Quero dizer que é um prazer estar aqui nesse evento excelente. O trabalho que o MASP tem feito é incrível. Tudo certo? Consegue me ouvir bem? Os brilhantes palestrantes fizeram um trabalho excelente. E tentarei fazer o mesmo, fazer o mesmo. Quero colocar Francis Bacon dentro de uma estética, de um contexto social, de um momento específico no qual ele trabalha. Então, estou indo no, nas mesmas linhas de Dominique. Começarei em linhas gerais e depois entrarei numa economia visual antes de passar às conclusões. Começo então compartilhando aqui a minha tela. Okay. Is that working? Great. Right. Okay. So this paper has got Bacon's Wait head. To O título desse artigo é As Cabeças de Bacon. Eu vou falar sobre esse, essas imagens específicas de Bacon e quero começar não falando sobre as cabeças em si, mas quero falar sobre uma imagem mais tardia. Okay. Placa 40, 40, tirada do livro. De David Sylvester, entrevistas com Francis Bacon, publicado pela primeira vez em 75. Como observou Michael Pepe, o livro de Sylvester as entrevistas marcaram um divisor de águas na carreira de Bacon, garantindo sua reputação como o principal pintor britânico do pós-guerra, fornecendo insights importantes para estruturar essa recepção crítica da sua obra por muitos anos. O livro, de acordo com a sinopse da capa, era, abre aspas, uma declaração única dos objetivos de Bacon como pintor, maneiras como trabalha e sobre sua vida. Fecha aspas. No entanto, essa placa, intitulada de fotografias de Bacon tirada por ele mesmo em cabines automáticas, tinha as únicas fotos do artista incluídas no livro. Portanto, tinha muito peso semântico. Ao contrário da maior parte das imagens do livro, essas fotos de cabines automáticas não foram explicitamente referidas em nenhuma das entrevistas. As entrevistas foram apresentadas como uma conversa ouvida entre amigos e essas fotos prometiam o mesmo tipo de revelação íntima. Como fotografias de bacon tiradas por bacon para seu uso privado, essas fotos ofereciam algo mais autêntico e pessoal do que uma fotografia publicitária, e algo mais direto do que. O autorretrato na capa. Uma sensação de franqueza que só foi aumentada pelo modo como as fotos foram casualmente dispostas na página. Mas o que de fato essa placa 40 estava revelando, eu acho que sem surpresa, pensando no que foi falado hoje, tem a ver com a sexualidade de Bacon e as maneiras pelas quais isso foi apresentado com firmeza nas entrevistas. No início da entrevista 3, Sylvester pergunta a Bacon como ele se tornou pintor. Bacon diz que foi rejeitado do exército, que Eric Hall teve uma grande influência na sua vida, embora não saibamos quem foi Eric Hall, e que ele passou um tempo como designer de imóveis no final da década de 1920. Bacon também menciona sua terrível timidez na adolescência, descrevendo-se como abre aspas, um início tardio em tudo. Silvester então pergunta a sua obsessão de Bacon pelo Papa Inocêncio X de Velázquez pode estar enraizada em seu relacionamento com o pai, o papa sendo o pai em italiano. E Silvester continua. Quais foram os seus sentimentos em relação a ele? Bom, eu não gostava dele, mas eu sentia atração sexual por ele quando eu era jovem. Quando eu senti pela primeira vez, eu mal sabia que era uma atração sexual. Foi só mais tarde, com os cavalariços, com as pessoas nos estábulos que eu percebi. Que o que eu sentia pelo meu pai era uma atração sexual. Esse pequeno diálogo, imitando aquele entre um psicanalista e seu paciente, foi o único lugar nas entrevistas em que a estranheza, ou que, na verdade, o ser queer de Bacon foi confirmado. O efeito não é só de choque, mas de suspeitas confirmadas para o leitor. Essas ambiguidades no início da entrevista são esclarecidas. Sim, leitor, você está certo, ele é homossexual. Mas, igualmente importante, Sylvester então deixa o assunto de lado. Entre todos esses objetivos pictóricos, métodos de trabalho, aspectos da sua vida que discutem, a sexualidade de Bacon nunca é um assunto discutido. Talvez não seja surpreendente que Sylvester tenha mudado tão rapidamente. Simon O'Field. Kerr, hoje de manhã, inclusive já falou sobre essa tensão histórica entre o fato de ser queer e o ser um grande artista plástico. Na verdade, o entre-guerras para Bacon levou a sucesso como designer de interiores, uma profissão notavelmente queer, e alimentou os debates do pós-guerra sobre se suas pinturas seriam arte séria ou só decoração superficial. Pensando no papel estratégico dessas entrevistas na construção da reputação de Bacon, é compreensível que Sylvester não tenha se aprofundado muito nessa questão. No entanto, essa tensão e o papel dessa obra são interessantes por conta dos paralelos com o momento anterior na carreira de Bacon. Em novembro de 49, a primeira exposição individual de Bacon foi aberta na Galeria Hanover. Em Mayfair, uma parte rica e de classe alta do oeste de Londres. Em preparação para essa mostra, Bacon pintou uma série de seis telas, denominada Cabeças 1 a 6. Em cada tela, uma cabeça masculina desaba sobre um espaço confinado e raso, marcado por uma cortina cinza azulada na parte de trás. O que me impressionou quando eu vi essas pinturas pela primeira vez foi como elas se parecem em imagens daquelas cabines de fotos automáticas, o enquadramento, a paleta monocromática e a iluminação frontal. A impressão é reforçada pelo anonimato e pela serialidade explícita. Cabeça 2, por exemplo, é contornada em três lados por uma moldura de tinta preta que prefigura a borda irregular que a cabine de fotos daria à própria imagem do Bacon 15 anos depois. Embora a cabeça 6 esteja incluída dentro de uma estrutura retangular que lembra a arquitetura familiar da própria cabine de fotos, aqui vemos menos o retrato de um homem e mais o retrato de um homem tirando uma foto em uma cabine de fotos. Para ser claro, eu não estou dizendo aqui que essas cabeças foram baseadas ou influenciadas por imagens de cabines automáticas, não é? Aqui uma reivindicação histórica causal. Enquanto alguns autorretratos posteriores de Bacon parecem derivados dessas fotografias, como essas de 74, talvez na, nas cabeças anteriores seria muito cedo para isso. No entanto, parece que em dois momentos, dessa autorrepresentação do Bacon em público, na sua primeira grande exposição em 49, e a publicação das entrevistas em 75, um imaginário semelhante deve emergir. Como Bacon disse a um repórter da revista Time em 49, as cabeças são apenas uma tentativa de fazer um certo tipo de sensação visual. A pintura é o padrão do próprio sistema nervoso sendo projetado na tela. E eu sugeriria que tanto as cabeças quanto a placa 40 mostram Bacon explorando visualmente o paradoxo de tentar se apresentar como um artista crível e um homem dentro do clima cultural da Grã-Bretanha do pós-guerra. Para explorar isso ainda mais. Precisamos diminuir o zoom e explorar essa postagem mais ampla e o lugar mais geral dos homens queer dentro dele. Em 1949, o mesmo ano da exposição de Bacon, o sociólogo Marshall argumenta que a Grã-Bretanha tinha uma nova cidadania social. Então, agora, todos os indivíduos, independente da classe econômica, podiam participar. Igualmente da vida social e cultural da nação. E isso aparece, por exemplo, no estado de bem-estar social, criações como o Conselho de Artes, a Filosofia e Arte para Todos, independente da classe social, e várias vistas otimistas das novas cidades da Grã-Bretanha, por exemplo, o Festival da Grã-Bretanha, que é essa imagem aqui no meio. Marshall, Permaneceu crítico dessa sociedade aparentemente mais igualitária. Ele argumenta que a inclusão cultural estava sendo usada para justificar a diferença econômica, mas ele havia identificado um novo contexto social e cultural, baseado numa visão de igualdade e participação cívica. Na década de 50, o lugar dos homens queer nessa nova visão cívica tornou-se fonte de debate. Por um lado, os jornalistas de tabloides, os políticos, estavam preocupados em criar uma espécie de pânico moral os homens que tinham esse vício então, apresentando os homens gays como um mal social. Constatou-se toda uma geração de adolescentes vulneráveis lançados. Perigosamente a uma deriva como vítimas de pervertidos mais ricos e mais velhos. Para muitos, essas histórias eram justificadas pelo aumento da prisão de homens em banheiros públicos ou em parques em Londres. E chegou ao auge com os julgamentos de Montagu, quando Lorde Montagu de Bollier, Michael Pitt Rivers e o jornalista Wilder Blood foram condenados. Por atentado violento ao pudor, com um par de jovens, que eles foram pegos com esses jovens em Piccadilly Circus. Então, nós vemos aqui a compreensão básica da sexualidade masculina gay como comportamentos tornados visíveis pela polícia. E era esse comportamento que tinha que ser punido. Então, como os, como os criminosos queer se tornaram visíveis? Bem, primeiro, com a presença de cosméticos no rosto de homens, se houvesse um pouco de ruge na bochecha ou batom na boca, isso era uma prova de que aquele homem queria seduzir homens normais para o sexo gay. Ou, por exemplo, um batom no bolso de um homem poderia garantir que ele seria condenado. E outros sinais, por exemplo, expressão facial, em 1954, vários oficiais da Polícia Metropolitana testemunharam perante o Comitê Volfenden, oferecendo soluções para o problema da homossexualidade. O comandante Robertson. Deu esse relato sobre trabalhar disfarçado em um banheiro público. Os métodos variam, mas seguem o mesmo padrão. Eles ficam ao lado de uma pessoa jovem e pensam que podem obter algum incentivo. Olham para o seu rosto e sorriem. Depois olham para o corpo todo e, se houver reação, quem sabe eles conseguem atrair alguém que pensa como eles. E se não, eles vão para outro lugar completar aquilo que eles querem fazer se não for possível ali. Então essas pessoas entram Ficam ali três ou quatro ou mais, todos de pé naquele banheiro e todos em silêncio. E não se ouve o som de ninguém urinando. E esses homens começam a olhar um para o outro e dão aquele olhar feliz. Acenam a cabeça, às vezes falam, se tocam e praticamente todos que estão ali estão se masturbando. Então, esses são os relatos da polícia. Como as bochechas pintadas ou os lábios com batom, todos esses sinais poderiam ser provas utilizadas para estabelecer a culpa no tribunal. O olhar feliz, o aceno de cabeça, o olhar em volta. Com esse entendimento dominante do que era ser queer, como se fossem criminosos, havia um grupo de vozes mais liberais que trazia uma alternativa, uma visão pós-guerra de renovação. Sociólogos, escritores e pessoas que se diziam homossexuais confessos promoveram um entendimento mais esclarecido, mais esclarecido, perdão, e maior tolerância. Jurídica. Também especialistas, psiquiatras e criminologistas agora defendiam esse argumento social. Diziam que a homossexualidade era menos um conjunto de comportamentos do que uma condição psicológica, uma configuração de desejos eróticos já determinados antes do menino ter cinco anos. Esse discurso não desafiou os tabloides. A atividade gay em público ainda era condenada, mas a perversão já não era mais o resultado da sedução de um homem mais velho, uma queda na vida de devassidão. Em vez disso, as tendências sexuais de um homem já tinham sido decididas na sua infância, e as práticas sexuais e gays. Talvez aquele jovem já fosse um homossexual antes disso. Simplesmente não havia um acordo naquele ponto. Os reformadores abriram um espaço de reconciliação. Mas. O homossexual deveria se afastar de práticas de sexo público e garantir a realização na privacidade de sua própria casa. Isso cria um novo modelo de cidadania homossexual um modelo de como um homem queer pode continuar a ser um homem respeitável, sem corromper a sociedade democrática e pode, dessa forma, ser assimilado à vida social. Após sair da prisão, o jornalista Wild Blood, que foi um dos três homens condenados nos julgamentos de Montagu, deu o seu próprio testemunho à comissão. Wolfenden. E ele promoveu, então, essa agenda de reformas, afirmando a homossexualidade como condição psicológica. Ele fez, então, uma declaração firme, diferenciando os invertidos glandulares, aquelas pessoas efeminadas, e homossexuais adequados, digamos assim, como ele, que não eram. Não era possível detectá-los socialmente, porque seus desejos eram invisíveis. No livro Against the Law ou Contra a Lei, Wild Blood escreveu: Todos já viram aquela bicha que aparece efeminada. Nas histórias, mas muitos de nós não somos assim, somos como todas as outras pessoas. É por isso que ninguém sabe quantos nós somos. Conheço muitos homossexuais e apenas meia dúzia poderia ser reconhecida pelos seus modos. Em geral, se vestem de forma mais sóbria, se comportam de forma até mais convencional do que os homens normais, porque querem evitar suspeita. Assim, o homossexual genuíno. Era invisível em público, seguia as normas da decência pública e escondia seus desejos para o espaço privado da sua casa e da sua psique. O Comitê Wolfenden apoia esse modelo e recomenda em 57 que atos homossexuais de dois homens maiores de 21 anos não deveriam ser criminalizados, desde que aconteçam em local privado. Aqui vem o paradoxo: homossexuais como homossexuais eram tornados foram tornados aceitáveis publicamente mas havia uma condição não podiam expressar aquilo pelo qual eram aceitos ou seja a sua homossexualidade então como essa homossexualidade legítima podia ser visível na sociedade quando a condição básica de sua aceitação era a invisibilidade a série heads de 49 e a placa 40 são dois momentos muito importantes dessa autorrevelação pública de Bacon. Os dois conjuntos de imagens se envolvem na estética formal da própria cidadania. Como ela aparece no pós-guerra, apresentada pela fotografia do passaporte. Em 1940, a nacionalidade britânica e o status de estrangeiro foi codificado, integrando uma fotografia do portador no documento. As primeiras fotos de passaporte eram tiradas em estúdios profissionais de fotógrafos. Também eram utilizadas em cartões de visita dos burgueses, já na metade do século XIX, como uma tecnologia burocrática para identificar o portador. Formalmente acenava ao sistema Bertillonage de identificação criminal, que era usado na Europa desde 1880. Como observou John Tag, essa fotografia burocrática exigia que a pessoa olhasse para a câmera. Então, os corpos eram. Tomados um a um, isolados em um espaço, olhando de frente e num olhar direto. A ideia era criar na frente da câmera aquilo que Teg criou. Descreveu como um espaço claro, linhas de visão abertas à visão e, claro, à fiscalização. Na sua arquitetura, a cabine fotográfica automática herdou essa lógica da fotografia burocrática. As primeiras máquinas de foto automática chegaram no Reino Unido em 1920. Um pouco depois do passaporte com foto. E elas eram encontradas em parques de diversões, ao lado da praia, e ser fotografado pela máquina era toda uma experiência que trazia uma memória de um momento divertido. A velocidade mecânica dessas máquinas exigia imagens bem simples e padronizadas. O único efeito decorativo era aquele pano de fundo, quando havia. Em 1955, a primeira cabine automática de fotos apareceu no metrô de Londres, na estação Baker Street. Foi um divisor de águas. Depois. Da fundação da Photomie Studios limitada em 58, essas máquinas apareceram em todos os lugares, em estações de trem, paradas de ônibus, e em todos os lugares onde havia muito tráfego de pessoas. Por que foi um fenômeno tão rápido na década de 1950? Bem, uma resposta é o um aumento da riqueza. Mais pessoas podiam viajar para o exterior, então mais pessoas precisavam tirar fotografias para o passaporte. Mas, de forma mais abstrata, a máquina de fotos automática tinha tudo a ver com aquele mundo pós-guerra. Como aprendemos com Marshall, a nova visão social se baseava na cidadania mais ampla, em que todos podiam participar da herança cultural da nação. Assim, a cabine fotográfica automática não só criava imagens em que você parecia um cidadão, mas a máquina estava em todo lugar, era acessível e tinha tudo a ver com aquele espírito democrático e participativo da nova sociedade. Por meio do seu formato padronizado, acenava uma comunidade social mais ampla. Todos podiam usar. Para aqueles que estão à margem cultural, essa cabine de fotos se tornou um mecanismo para explorar os limites da cidadania do pós-guerra. Vejam, por exemplo, esse filme dos Beatles, A Hard Day's Night, lançado em 64. A grade central tem 32 retratos fazendo uma referência direta às máquinas automáticas de foto, embora a iluminação lateral indique que a foto foi tirada num estúdio. E o cartaz mostra uma celebração de modernidade do pós-guerra. Então, quatro rapazes da classe trabalhadora de Liverpool rompem as hierarquias da cultura britânica. É uma imagem muito democrática, um estilo simples de fotografia de máquina, cabeça e ombros, com um pano de fundo, e isso pode ser replicado por qualquer fã dos Beatles e por qualquer pessoa, por apenas alguns centavos de libra. Ao mesmo tempo, o cartaz subverte a estética da qual depende. A imagem única, que parece muito mais de acordo com a estética normativa da cidadania, e essa foto, que parece muito mais a foto de um passaporte. Na verdade, é do Wilfred Bramble, que é o ator que interpreta o avô de Paul McCartney no filme. Ele sozinho dirige a câmera de forma simples, sempre frontal, adotando aquele semi-sorriso né, exigido pelas tecnologias burocráticas de reconhecimento. Ao lado dele, a banda faz caretas, ameaçando a nossa capacidade de reconhecer cada um. Criando quatro membros de uma banda dentro de um híbrido. Claro, essa é uma piada geracional. O avô de Paul usa a câmera da forma correta, enquanto os Beatles brincam, se recusam a se submeter à autoridade da câmera. Eles representam a geração mais jovem e eles transformam aquela pseudo-cabine em um espaço de brincadeira e experimentação. Exploram aquela falta de direção do fotógrafo como uma ferramenta subversiva para explorar múltiplas performances de si. O cidadão unitário no centro da fotografia do passaporte. Vale a pena comparar o cartaz do Hard Day's Night com a placa 40 do livro de entrevistas de Sylvester, onde aparecem as fotografias da máquina. Ambos. Testam o limite dos operadores, porque se desviam da convenção. Mas não são subversões confiantes e heterossexuais de John, Paul, George e Ringo, não. Bacon parece evasivo, queer, fisicamente desconfortável, como se estivesse em um espaço onde não consegue ficar confortável. Ele se recusa a olhar direto para a câmera, olha para baixo. Muda o corpo ao redor da cabine, como se estivesse tentando escapar das margens da foto. Torna-se um gesto de se esconder, uma tentativa de escapar da lente. Parece tão sozinho. Nenhum amigo risonho está junto com ele na cabine. Nenhuma foto traz a lembrança de nenhum amante. A reprodução desses retratos por parte de Sylvester lança toda uma estranheza à vida de Bacon, mostrando esse aspecto queer que nunca tinha estado claro. Vemos, então, essa imagem de isolamento, solidão e inquietação, um desconforto evasivo do que deveria ser um ambiente urbano divertido de tecnologia. Eu quero argumentar também algo mais profundo, que liga as fotos da máquina à série Heads de Bacon, como parte da sua luta para se apresentar ao mundo da arte, como uma pessoa séria, um artista importante e, ao mesmo tempo, um homem queer. Para explicar isso, eu queria voltar ao jornalista Peter Wildblood, condenado. Amigo de Lord Montagu é o um advogado homossexual confesso. Em março de 1954, durante o julgamento, o jornal Daily Mirror publicou esta foto de Wildblood usando uma roupa de baile e parecia que ele estava usando batom. O paletó o smoking dele já tinha conotações queer, mas os lábios mostram essa ansiedade do The Mirror de mostrar que. Wildblood era um homossexual confesso. Havia o mesmo vocabulário visual utilizado pela polícia nos tribunais, os lábios pintados, as bochechas pintadas, os olhos maliciosos que poderiam tornar um homem culpado perante a lei. Depois, no seu livro Against the Law, Peter Wildblood afirmou que essas denúncias da imprensa de fato foram uma forma de libertação. Finalmente eu pude sair da falsa posição, não precisava mais fingir. Eu podia tirar a máscara, que tinha sido um fardo para mim a vida toda. Podemos pensar na máscara que Wild Blood descarta de duas maneiras. Primeiro, pode ser a máscara da passagem heterossexual parar de fingir que era um homem normal em público. Agora que seu segredo tinha sido revelado, ele poderia aparecer como um homossexual autêntico. Mas a marca, a máscara descartada, também era aquela construída pela polícia e pelo jornal The Mirror, que reduzia homens homossexuais a lábios pintados, bochechas vermelhas e sorrisos maliciosos. Como os homossexuais pareciam homens normais, toda essa máscara tinha se tornado obsoleta pela revelação pública de Wild Blood. Quando os holofotes mostraram, apenas uma parte foi iluminada. Eu queria mais luzes para revelar, não a figura borrada das fotos do jornal, mas um homem que se diferencia dos outros em apenas um único aspecto. Esse Wild Blood iluminado e autêntico encontrou forma pictórica na pequena fotografia da contracapa da edição Penguin da obra Against the Law de 1957. Por um lado, a imagem tem muitas conotações. Wild Blood estava tentando se reembalar. Como um intelectual sério, então o queixo aparece apoiado de forma muito séria, como o pensador de Rodin, e a testa pesada, exagerando os tormentos da vida na sociedade tão injusta. Mas além da teatralidade, a foto também tem uma fraqueza estrutural que nunca foi superada. Aqui está Peter Wildblood, autor do livro Against the Law, cuja nova respeitabilidade. É inseparável da sua homossexualidade. Mas, tanto quanto a foto pode parecer uma foto de passaporte ou uma foto de máquina automática, o discurso linguístico não forneceu nenhuma estrutura para tornar visível a sua homossexualidade. Finalmente, a verdadeira face de um homossexual, que era inteiramente indistinguível era igual às outras pessoas ao seu redor. Então, não era a máscara da passagem heterossexual. Não há nada nessa imagem que pode localizar a diferença sexual. Se nós, como leitores, quisermos ver um homem queer nessa imagem, temos que utilizar o único vocabulário visual disponível. A homossexualidade de Wildblood se dissolve num agregado de iterações queer. Então, os olhos arregalados, o punho teatral. Negando sua própria flacidez, o nome misterioso de Lottemeindergraf, que pode ou não significar uma conexão com os excessos queer na Alemanha na época entre guerras, o único meio de ver a homossexualidade é esse. Por mais que ele reivindicasse a sua compostura inexpressiva de cidadão, seu rosto tem vários detalhes. Aquela hermenêutica da suspeita. Só poderia tornar a sua homossexualidade visível. É impressionante que, seis anos antes de Against the Law, os críticos da obra de Bacon usaram. Exatamente essa mesma linguagem para descrever as suas cabeças. Segundo essas análises, as figuras estavam se dissolvendo sob o peso da tinta, decompondo-se diante do espectador em uma composição instável de elementos discretos e traços faciais desconectados. William Lewis, em The Listener, escreveu: abre aspas, as criaturas gritando em caixas de vidro, os gânglios em dissolução do tamanho de um punho. E quase sempre se pode discernir uma boca que grita e um olho selvagem arregalado. Essa desintegração do ser social ocorre quando se está sozinho em uma sala que não tem espelho, na qual nós podemos muito bem sentir a hierarquia de nossos rostos, como algo que desmorona, e somos alternadamente dentes, olhos, ouvidos e nariz. É tentador relacionar essas telas com a experiência do próprio Bacon nas ruas de Londres. De certa maneira, sua autoimagem altamente cultivada explorou essas mesmas citações de visibilidade queer. Os lábios pintados, os olhos alegres que afrontavam os reformadores como Wild Blood. No entanto, quando ele se desviou, do meio boêmio de Sorro e de Fitzovia para os ambientes mais respeitáveis da Galeria Hanover ou de Mayfair, ele deve ter sentido mais intensamente essas tensões no modo de personificação queer. As cabeças de 1 um a 6, pintadas antes desse evento, podem ser lidas como uma articulação inicial desse paradoxo de se apresentar visualmente como um legítimo homossexual. Um paradoxo que uniu, apesar de toda a sua polaridade, a postura desafiadora de Bacon, e o assimilacionismo de Wild Blood. Como sugerido pelo próprio Wild Blood, quando deixou o terreno da biografia pessoal e entrou na arena visual da mídia cotidiana, a homossexualidade pode permanecer invisível ou dissolver-se em olhos alegres, pulsos que se desmunhecam ou essas visões de criminosos queers. Os retratos de Bacon podem apenas articular essa contradição básica auto-representação queer do pós-guerra, oscilando entre os polos opostos de coerência e desintegração. Com isso eu concluo, muito obrigado. Obrigado, Richard. Uh, acho que foi muito interessante também trazer esses dados assim, da realidade social, jurídica e tudo mais para essa conversa. Uh, lembrando a todo mundo que estiver assistindo que pode mandar as perguntas pelo chat. É, no YouTube do museu, mas tem algo que a gente estava conversando aqui enquanto a gente esperava para começar, que eu acho interessante trazer para o público, que eu acho que vocês fizeram alguns comentários muito interessantes, que é a questão da cor no trabalho do, do Bacon, né? Como isso, ao mesmo tempo, tem toda uma realidade específica ali, de uma lógica interna da obra, mas também se conecta com todos esses aspectos sociais que vocês estavam. Trazendo, então, se vocês quiserem compartilhar algumas das nossas impressões prévias, pode ser legal. Quem quer começar? Dominic, para a gente manter a mesma dinâmica. Sim, absolutely. Com certeza. Eu acho que tem algo de interessante aqui quando nós pensamos nessa noção a noção de Colorido. O que é um personagem colorido? Meados do século XX havia uma gama enorme de eufemismos que se podiam utilizar para falar sobre pessoas ou para especular a respeito das pessoas. Às vezes a gente perde isso de vista. A gente pensa em categorias identitárias. Quem se identifica como isso, aquilo? Mas eu acho que quando nós pensamos nessa atmosfera da fofoca, do rumor, da pressuposição, quando a gente fala que alguém, por exemplo, é uma pessoa musical, uma pessoa teatral, uma pessoa artista, uma pessoa colorida, são termos que podem ser utilizados com relação a homens para dizer que havia algo complicado do ponto de vista sexual ou que a pessoa fosse queer de certa maneira. Eu trabalho com outra pesquisa na qual eu tento avaliar como os alunos, que são alunos identificados como alunos não brancos, são alunos que são chamados de coloridos, de certa maneira. Não é só por conta da cor de suas peles, mas via-se que esses alunos usavam roupas pouco usuais, coloridas demais ou uma linguagem que fosse uma linguagem mais afeminada, mais viva, enfim, quando a gente pensa em Bacon, tem uma coisa interessante nesse sentido, porque de certa maneira ele até que se encaixa em parte desse, desse conceito do homossexual, o que significa que de fato ele é afeminado de várias maneiras diferentes. Ele é pictórico, ele chama as pessoas homens por nome de mulher, dentro do seu círculo interno. Ele usa maquiagem, ele retoca a cor do seu cabelo, usa maquiagem no rosto. São práticas. Que ele faz, ele acaba pintando o seu rosto. Ele usa cores que parecem cosméticos quando ele pinta seu próprio rosto. Então tem essa coisa da pintura dos cosméticos, o que, de fato, é um jeito também de descrever de como se usam cosméticos na face. Então essa questão da cor pode sim ser associada ao queer. E depois tem outra parte dessa pergunta aí que tem a ver com como ele usa a cor dentro das suas imagens. A cor pode ser muito intensa. Pensem naquele vermelho sangue, aquela cor visceral. Por outro lado, muitas de suas obras são muito sombrias, são escuras. É uma coisa interessante nesse sentido. Na verdade, tem várias coisas interessantes, mas eu vou falar só algumas para poder dar espaço para o Richard falar. Tem um livro chamado Men in Black, Homens de Preto. É um livro que tem já 20 anos. Esse livro se fala sobre como o preto foi utilizado na cultura ocidental e tem aqui a ambiguidade de o preto como cor ou preto como raça. O preto como sinal de autoridade e seriedade, bem como nós vemos nos ternos, por exemplo. Nós poderíamos dizer, então, que nesse trabalho ele usa muito preto para tentar parecer um artista sério, um artista intenso, e trazer um pouco de autoridade com isso. Com frequência, ele quer usar, sim, uma cor afeminada, vibrante, mas tem um jeito específico aí no qual ele usa as cores que vai nesse sentido. eu ia dizer algumas coisas que o Dominic já falou, na verdade. Nos primeiros retratos, ele usa muitas cores escuras, preto e branco, porque ele está trabalhando com imagens fotográficas. Então, as cabeças das quais eu falei, por exemplo, a gente tem uma paleta monocromática, que é uma herança natural desses trabalhos precoces. Agora, quando a gente pensa na, co na conexão entre o uso de cosméticos, que tem a ver com o que eu falei também, essa maquiagem. Esse cosmético é uma forma de pintura e tem uma relação entre a pintura na tela e a pintura no rosto. Isso fica evidente principalmente nessas obras. Por quê? Se a pessoa, por exemplo, estiver na rua e encontrar um policial e a pessoa estiver com um batom vermelho, a gente só passa a mão na boca. Então você cria uma mancha no rosto. Quer seja algo consciente ou não, tem uma coisa da mancha que pode ser rapidamente removida, tanto na pintura quanto nos lábios. Tem essa questão aí que é comum aos dois aspectos. Depois o rosa naquela naquela pintura de 1946 que o Dominique mostrou, aquela cor é muito pouco natural. Quando ele usa essa paleta mais vibrante, é uma paleta para mostrar mais a artificialidade das coisas e o aspecto doméstico, ou seja, é o tipo de cor que nós só conseguiríamos ter em um ambiente interno, não externo. Pode ter, por exemplo, em uma vitrine, pode se encontrar essa cor em lugares internos. Lá nos anos 70, por exemplo, ele usa esses panos de fundo semicirculares, como se parece, um, se parecesse um estúdio de televisão. É tipo de referência também que ele faz à televisão colorida. Talvez um pouco a pop art também nesse sentido. Muito bom. obrigado. Acho que também teve um ponto que Dominic levantou no começo da, da fala, que eu acho que é interessante talvez vocês comentarem, que é uh, de como vocês perceberam as mesas anteriores, né? Que questões que eu acho que os outros uh, palestrantes trouxeram que talvez uh, mobilizaram vocês ou que poderiam ser comentadas aqui também. Então, deixa essa parte aberta para vocês comentarem as mensagens anteriores também. yes. So, um well, I think I think well, a lot of different things, obviously. Eu pensei em muitas coisas, obviamente. Well, one thing, one thing that came up for me, uma coisa que apareceu para mim muito forte, eh, which is the mention of settling. Um, and photography. A questão da fotografia eu sei que muitos artigos já foram escritos sobre Francis Bacon sobre como houve uma interação importante aí com essas fotografias tem uma coisa interessante aqui com a figura da bicha a figura afeminada da pessoa utilizando maquiagem. Estou tentando pensar aqui exatamente quando isso aconteceu, mas ninguém falou sobre esses personagens com mais detalhe do que teóricos que falaram a respeito exatamente desses afeminados. Tinha sim a maquiagem, mas era algo muito óbvio. Às vezes havia uma feminilidade exacerbada. E, para mim, esses comentários me fizeram pensar em algo interessante. Um pouco do que é essa corda bamba na qual as pessoas estão. A corda bamba entre como é que você vai ser de verdade para consigo mesmo, como é que você vai se expressar no seu dia a dia, e, ao mesmo tempo, como é que você evita. Envergonhar, entre aspas, a si mesmo, aos outros, e ter problemas com a polícia. Como é que a gente consegue ter esse tipo de conversa? Eu me lembro que quando eu estava fazendo faculdade, lá nos anos 80, muitas vezes tiravam um sarro de mim, porque eu era afeminado. Usavam palavrões, chamavam de gay, me chamavam de várias outras coisas. Por isso que eu achei tão interessante pensar. Esses indivíduos criativos e alguém como Bacon, por exemplo, que conseguia brincar um pouco como o intelectual cosmopolita, ou seja, de certa maneira as pessoas suspeitavam de para onde ele ia, que lugares frequentava e assim por diante, mas por outro lado, falavam: não, esse aqui é só um cara excêntrico. Ele não é só uma bicha, ele é uma, um tipo de celebridade nesse sentido. Ele é individual, ele é singular. E com isso, ele conseguia se tornar, entre aspas, uma personagem que conseguia se dar bem apesar desses julgamentos. Eu fiquei pensando, então, nessas diferentes formas de auto-representação que estavam disponíveis. A dissimulação, a questão das piadas, a questão... Do que ele faz dentro de uma sociedade respeitável. E Francis Bacon tem, nesse sentido, esse tipo de hesitação. Será que eu posso brincar com essa ideia? Será que não? Eu acho que sim. Ele acaba desenvolvendo um culto para si mesmo. E as pessoas pensam: bom, não estou olhando aqui para um homem gay. Eu estou olhando para um indivíduo extraordinário que não respeita as regras que todo mundo tem que respeitar. Esse é um jeito de trazer visibilidade e de ser invisível ao mesmo tempo. Ótimo. Richard, algum comentário, impressão sobre as mesas anteriores? Yeah, I mean, I think that's, that that's a really interesting thing. Olha, acho about... que tudo isso é muito interessante. Uma coisa que me impressionou foi a discussão que aconteceu. A respeito do artigo do Greg sobre os problemas, ou seja, se essa história queer, ou se essa pauta queer tem a ver com celebrar essas dinâmicas que foram suprimidas no passado, e se nós devemos celebrá-las através de uma libertação, e como é que nós podemos lidar, diante disso, com o problema do turismo sexual para o Marrocos, por exemplo? O que nós fazemos com essas questões? Será que a gente vai pensar. Desses pioneiros queer, como sendo pioneiros, mas também indo para o Marrocos explorar jovens garotos do ponto de vista sexual. Se a gente pensar em Wild Blood, por exemplo, ele foi apresentado como um dos pioneiros dos direitos homossexuais, uma das primeiras pessoas que falaram: Olha, sou homossexual, quero fazer parte da sociedade, não sou um pervertido, quero ser integrado à sociedade, mas ao mesmo tempo ele faz isso. Através de diminuir os outros. Ou seja, diminuir outras pessoas. Em Piccadilly Circus, ele utilizava trabalho sexual de homens trabalhadores. Ele fala, os homens de Piccadilly Circus, na verdade, ele dizia que. Ele era vítima e que ele era vítima porque não podia se expressar, não podia expressar a sua sexualidade e dizer que esses homens que eram entre aspas normais, bissexuais ou heterossexuais, eles exploravam de mim, buscando o meu dinheiro. Então ele se colocava como alguém explorado, o que é uma reversão, uma inversão desse sistema de privilégios. Era ele que tinha dinheiro, era ele que tinha influência. Eu acho que a mensagem que fica para mim, então, da sessão de hoje de manhã, é esse problema interseccional, quando nós falamos de raça, classe, e o que, que isso implica para as narrativas mais simplistas da liberação queer e a celebração de quem é queer por ser queer, quando há questões de raça, há questões de classe, há questões de privilégio e de estruturas de poder que também precisam ser levadas em conta. Eu acho que é isso. Posso só adicionar um comentário rápido? O diário com aquela foto do suporte de carne de 63, a pessoa que escreveu aquele texto era, um, era uma pessoa de classe média, era um funcionário público, tinha lá certos privilégios, mas não era tão privilegiado. Essa pessoa era espancada com frequência por pessoas que iriam lá comprar a carne, querendo levar essa carne para casa, e ele tinha muito medo dos homens com quem ele fazia sexo. Então, de maneira nenhuma nós queremos aqui negar esse tipo de abuso que acontecia. Mas outro modo de tentar reestruturar essa narrativa é de pensar que a sociedade britânica era uma sociedade basicamente de lords que eram abusivos e forçavam as pessoas. A passarem por diversos tipos de situação. Às vezes, o abuso era um abuso que acontecia em uma via de mão dupla, com todas as pessoas envolvidas. Havia um modo aí de tentar desamarrar tudo isso, mas a coisa acaba se tornando ainda mais complicada se nós pensarmos nas questões raciais. Nas questões étnicas e assim por diante. Eu sim acho que isso é muito interessante, e algo do qual nós não falamos é a erotização das relações de poder. Essa erotização do dinheiro, por exemplo. Ou seja, tem todo um outro debate no qual a questão das commodities e do fetiche entram em uma intersecção e o dinheiro acaba se tornando um. Fator de excitação, ou seja, tudo isso dentro do capitalismo, dentro da questão de raça e dinheiro ao mesmo tempo. Tem duas perguntas do público, na verdade, mas eu acho que elas podem ser sintetizadas em uma, e, e a gente usa como última pergunta para terminar aqui a nossa conversa. Uh, pensando nas fotos de cabine do Bacon, há ali também uma tentativa de produzir uma imagem sob o controle do próprio artista? Uma vez que não há olhar e escolha de uma outra pessoa por trás da câmera, seria também uma tentativa de fugir, fugir de um retrato produzido pelo outro? Eu acho que isso é uma questão interessante para vocês responderem na né? pensar essa. Enfim, inclusive pensando que é uma outra mídia que talvez seja menos conhecida da prática dele, né? Então, que à é vontade. Hum. Dominique, talvez primeiro? Um, sorry, I, I was rather expecting... Então eu, na verdade, eu esperava que o Richard falasse sobre essa pergunta primeiro. Richard, você não quer responder primeiro? Sim, eu acho que o que é interessante sobre a cabine de foto automática é que você controla a foto, quer dizer, você se submete a fazer a fotografia. Então você tem que fazer a fotografia e nós já sabemos como fazer a pose como nos posicionarmos sempre replica o mesmo o mesmo tipo de sorriso monalisa porque não dá para sorrir muito porque não seria autêntico né? não seria uma emoção autêntica mas também você não quer parecer um criminoso Rodenbaugh uma vez escreveu que a cabine de fotografia automática sempre transforma você num criminoso, né? Bom, ele também era gay, então talvez haja uma dinâmica aqui em relação às máquinas de foto automática, mas enfim, você não quer estar tá sério assim, mas também não quer fazer aquele sorrisão. Então você procura algo que seja um meio termo. Então... É uma certa liberdade, quer dizer, você está fazendo o seu autorretrato e não tem o fotógrafo controlando. Mas agora eu pensei no Andy Warhol e nos retratos que ele fez, não só dele mesmo, mas como ele chamava também os amigos, como Eddie Sandwick, para entrar na cabine com ele para tirar a foto. Eu não conheço tanto do trabalho artístico do Warhol, mas ele usava a cabine automática de fotos para fotografar outras pessoas. E aqui seria talvez um Outro ângulo, né, para pensar no papel da máquina de foto automática dentro da arte. Dominique, acho que eu passo para você. Sim, esse microfone virtual, né, que a gente passa. Fico feliz que você tenha mencionado o Work Hole, porque eu, eu pensei também sobre as fotos de Polaroid. Um grande problema para as pessoas, não só para as pessoas gay, mas para as pessoas em geral, é que você tem que revelar as fotos nessa época. né? Quer dizer, você tem que entregar o rolo de fotos para autoridades, enfim. E, e eu me lembro, quando eu era criança, você tirava fotos, levava para ser revelado numa loja, numa cabine. E, basicamente, era preciso tomar muito cuidado. Você não podia fotografar alguma coisa que parecesse ilegal, porque, senão. A pessoa da loja de revelação poderia ligar para a polícia e mostrar a foto. Então, em termos de poder fazer imagens de si mesmo. E as pessoas queer, digamos, isso tudo antes da chegada da Polaroid. E a Polaroid, quando chegou, era muito cara. Então a cabine de fotos automática era uma oportunidade. Oferecia a oportunidade de tirar uma foto, você mesmo, e era revelada automaticamente. Quer dizer, a máquina não se preocupa com a sexualidade da pessoa fotografada. Mas, claro, infelizmente ela está em público, e as pernas aparecem né, por baixo da cortina quando você está tirando a foto. Então, se alguém como Bacon se sentisse desconfortável dentro da cabine de foto automática, isso se refere a essa. Promessa de liberação, né? De alguma forma. Quer dizer, eu tiro a minha própria foto. Mas mesmo assim você não está totalmente livre. Não por quê? Porque aqui eu estou pensando um pouquinho sobre a cortina da máquina de foto. Ela chega até metade do corpo, né? Parece um pouco com aquelas portas de banheiro, algumas são muito altas, então a pessoa pode olhar ali por baixo, né? Se não está acontecendo alguma coisa estranha ali dentro, não é? Então. Bom, voltamos aqui novamente à discussão sobre os banheiros, né? Ao falar sobre as máquinas então, de foto automática. Mesmo. É, acho que tem outro, outro, outro aspecto que a gente estava conversando antes que, que é legal de compartilhar com o público, que talvez vocês pudessem responder em uma frase assim. É, é do que, enfim, vocês têm muitos pontos de contato na pesquisa de vocês, mas tem diferenças metodológicas, né? Cada um opera. Em um sentido, né? A gente estava falando do Dominic mais uh, circular a obra e do Richard partir da obra para fazer análises uh, sociais. Então, talvez, vocês pudessem comentar um, a percepção da, da pesquisa do outro, assim, em uma frase, duas para a gente finalizar e passar para a próxima mesa. Dominic, talvez? <laughs> Richard, quem é se candidata? Uhum. Okay, I... Tudo bem, eu posso. Posso? Eu olha, vai parecer um comentário de fã, mas eu gosto muito da maneira como o Dominique, enfim, eu gosto muito dessa circularidade do Dominique, ele pensa nas camadas e nas nuances. Eu acho que eu fiz um grande loop, né? E o Dominique fez vários loops mais detalhados como as pétalas de uma flor, mas claro, uma imagem muito mais complexa também. Então eu acho que o que eu sempre acho muito empolgante, muito valioso no trabalho do Richard e é um trabalho que tem horizontes de expansão. Eu acho que o contexto é muito, muito importante. Às vezes, estamos tão preocupados de não trazer elementos irrelevantes que às vezes o contexto não aparece. E, na verdade, Francis Bacon, a maior parte da vida dele não foi pintando, foi bebendo e fazendo outras coisas. Então, o resto da vida do artista, né, o que ele faz quando ele não está pintando, se nós quisermos entender, o artista é preciso Entender esse contexto, para entender a sua própria obra. Então, todos os trabalhos que nós vimos apresentados até agora, eles vão formando camadas e vão se encaixando de forma muito interessante uns aos outros, e nós temos, então, esses momentos de foco profundo em alguns detalhes. Então, por exemplo, aparece ali um cachorro, aparece ali um par de sapatos, enfim, diferentes elementos. E. e Chegando também a áreas mais amplas de significado, né? Eu acho que isso é o mais valioso da pesquisa do Richard. Muito obrigado pelas apresentações. Todas as equipes do museu, a organização e na, na veiculação desse seminário, vai ser muito importante tanto para a mostra quanto para futuras pesquisas sobre o artista e esse contexto. Uh, e agora eu passo a palavra para o Matheus Andrade, assistente curatorial também do museu, que vai mediar a próxima mesa. Muito obrigado. Boa tarde, pessoal. Obrigado, Leandro e aos participantes anteriores. Meu nome é Matheus de Andrade, sou assistente curatorial do MASP e farei a mediação desta terceira mesa do seminário Francis Bay com a Beleza da Carne, que contará com a participação de Rina Aria e Paulo Erkenhoff. Agradeço a presença das pessoas que estão conosco hoje. Antes de apresentar os nossos convidados e lhes conceder a palavra, eu queria relembrar aos ouvintes que a gravação do seminário ficará disponível aqui no canal do MASP do YouTube, como de costume, e que a transmissão está ocorrendo em três links diferentes: né? um com áudio original de todas as falas, um com tradução simultânea para o inglês, e outro com tradução simultânea para o português. É, para os interessados em certificado, basta se inscrever no link disponibilizado no chat do YouTube, esses certificados só são emitidos para aqueles que se inscreverem nesse link, é, e também gostaria de reforçar, pedir aos nossos ouvintes que nós estamos recebendo perguntas, né, por meio do chat, então vocês podem enviar as questões que nós vamos debatê-las ao final das apresentações. É, cada palestrante terá uma fala em média de 20 minutos, e nós começaremos por Rina Aria, com o tema Queerizando a Obra, um olhar contemporâneo sobre Bacon. Rina Aria é professora titular de Cultura e Teoria Visual na Universidade de Huddersfield, no Reino Unido. Nos últimos 15 anos, ela tem produzido inúmeros textos sobre as pinturas de Francis Bacon, com particular interesse nas perspectivas teóricas da obra do artista, ela escreveu sobre as expressões de homossexualidade de Bacon, os aspectos religiosos de suas pinturas e as formas como tempo e espaço são mapeados em sua obra. Sua monografia Francis Bacon Pint, Painting in a Godless World, Francis Bacon pintando em um mundo sem Deus, de 2012, foi muito elogiada. Ela também palestrou na Royal Academy, em Londres, em 2022, durante a exposição Francis Bacon Man and Beast, Homem-Fera, o seu artigo, As Feras de Bacon, Patos do Animal, é, será publicado em breve no The British Art Journal. Bem-vinda, Rina, mais uma vez muito obrigado, fique à vontade. Muito obrigada. Muito obrigada por me convidarem hoje. Hoje eu vou falar um pouco sobre o, o que eu entendo pelo termo queer. O nosso trabalho, Homossexualidade em Bacon, já foi escrito há algum tempo e desde então eu revisei a minha visão e vou falar um pouquinho sobre isso hoje. Bacon foi um pintor audacioso que mostrava o esplendor do corpo masculino em uma época em que a homossexualidade era criminalizada e ele mostrava o desejo de homens por outros homens de várias maneiras. Com jogos homoeróticos, mostrando corpos vigorosos e figuras que se misturavam na luta. No trabalho de Bacon, nós vemos a discussão das suas representações, muitas vezes nas limitações do contexto em que ele trabalhava. Hoje vimos vários comentários sobre essas preocupações, referências ao aspecto queer fora da sua obra e na sua vida e a maneira como ele administrava isso dentro da sua obra e também da sua vida. Não é surpresa ver que, na sua época, havia maior confinamento. Desses aspectos, mesmo nos escritos biográficos. Eu queria passar para o próximo slide. Outra leitura do seu trabalho que aparece aqui pode predominar ao pensar sobre a obra de Bacon. Isso vai além de discussões sobre gênero e ou sexualidade e marca uma partida da leitura. Queer, no seu tom pejorativo, que vai além de sexo homossexual e começa a enxergar o queer de uma outra forma, numa reapropriação do conceito como teoria em categorias normativas. Um método de se fazer isso é introduzir essa ideia-chave da ambiguidade. Isso significa que nem sempre está claro o que é que vemos em Bacon. Uma visão mais próxima das pinturas de Bacon mostram que, embora haja algumas características que identificam a sua obra, algumas figuras que se repetem e que se referem a algumas pessoas conhecidas, por exemplo, e corpos que têm certas partes que podem formar um discurso sobre gênero, mas a sua preocupação era. Era uma preocupação muito mais fundamental, que vai muito além dessa oposição simples, binária entre homem ou mulher, ou outras categorias simplesmente binárias. Bacon queria capturar um sentido do corpo, e ele faz isso. Em relação ao, ao relacionamento entre o osso e a carne, a forma e o disforme. Ele era um encontro de opostos, onde o ponto de contato, o ponto de encontro, entra em colapso, é esfumado. Ele quer animar o corpo no seu ponto auge de vitalidade, que é também o ponto em que o corpo se dissolve no éter. Da mesma forma, ele também quer trazer luz à sombra, em uma vitalidade comparável. Hoje vou falar sobre dois sentidos de queer e a relevância do trabalho de Bacon na discussão atual sobre gênero e sexualidade. O próximo slide, por favor. Como eu disse há um momento, esse é o primeiro sentido, o sentido de queer mais pejorativo e hoje nós vamos falar sobre a reapropriação que problematiza as categorias heteronormativas e o colapso dessa forma binária de pensar no trabalho de Bacon. É isso que vemos, é o colapso das categorias binárias. Analisando então a primeira o nu masculino no trabalho de Bacon no início da década de 1950, em um momento em que a homossexualidade era criminalizada. As imagens homoeróticas aparecem de forma velada, como se fossem homens fazendo exercícios ou luta em parques, por exemplo, em avenidas abertas que eram locais. Como Mike Holbrook, e eu vou citar: as ruas se tornam um lugar em que os homens podiam ver e ser vistos, ao lado da cultura, mostrando a beleza do corpo masculino. O próximo slide, por favor. O estudo de Bacon de um nu mostra a pose de um mergulhador em toda a sua musculatura, mostrando a influência do pintor Thomas Aikens. Aikens inovou os retratos, trazendo as imagens de corpos para fora, para as ruas e para os parques. Nós vemos aqui em a piscina, em Mostra o estudo da forma do corpo desse mergulhador um pouco antes de entrar. Picture Post, por exemplo, uma das revistas de Bacon, mostrou um local para mostrar esses corpos. Todas as pinturas nessa época incluem Estudos do Corpo Humano, 1949, depois Estudo de Nu, em 1952, e são. Tem semelhanças não só pela delineação do corpo masculino, pelo contorno, mas também pela posição da imagem impessoal virada para o outro lado. Mostrando a natureza dos encontros homossexuais dentro do mundo em que Bacon vivia. Há um sentimento de isolamento nesses trabalhos, que se amplifica, por exemplo, no isolamento da figura aqui nesse vazio escuro que nós vemos nessa pintura Bacon, como vários outros nessa situação. Tinha esse sentimento de deriva na vida, que ele mostra como parte da sua natureza. A sua autobiografia, a sua biografia mostra isso. Expulso pelo pai da família, depois que foi pego usando roupas íntimas da mãe, depois foi para Berlim, foi para Paris. Tinha esse padrão de viajante, que foi a característica principal de uma boa parte da sua vida. O interior das salas em geral são pintados de forma escura e pessoal sugerindo quartos de hotel e mostrando um pouco essa abordagem que Bacon tinha em relação à vida não que ele tenha escolhido mas talvez que ele tenha sido forçado a escolher isso faz com que as poucas narrativas pessoais do seu trabalho se tornem ainda mais poderosas o próximo por favor Aqui são três estudos de figuras. Na cama e no próximo slide. O tríptico de fundo negro, aqui nós vemos esse exemplo, são da época da morte do. Grande Amor de Bacon, ele mostra então essas obras no Grand Palais em Paris, elas foram pintadas em 1972 até julho de 1973, e o tríptico tem essas características do seu trabalho, mostram eventos específicos que levaram à morte de Dyer e servem como uma forma de cat... Dos sentimentos de Bacon. Ele era conhecido pelo uso da pintura narrativa e aparece nesse exemplo em que nós vemos que ele estava explorando o sentimento de perda, o evento que ocorreu na anonimidade de um quarto de hotel. Outra exceção são essas imagens do Papa. Também da década de 1950, que podem ser explicadas a um recurso para uma leitura psicoanalítica. Mostram o pai simbólico, comparado ao seu próprio pai. Seus retratos do Papa, com a boca muito aberta, e essas roupas. Dentro desses espaços, seria uma tentativa de destruir a autoridade divina dessa imagem, como uma retribuição pelo tratamento que ele recebeu do seu próprio pai. Em entrevistas e na sua biografia, nós entendemos que Bacon tinha ambivalências em relação ao seu pai, um sentimento de rejeição. O seu pai. Favorecia seu irmão e rejeitava a natureza de Bacon. E ele teve aqui a oportunidade de reverter essa dinâmica de poder. E em suas representações, ele teve uma válvula de escape nesse sentido. E aqui, cito: o regime de masculinidade é mostrado como uma grande violência. A figura do pai, o pai de todos, o seu, o meu. Não o pai real, mas a imagem ou a força por detrás dele, que é contemplada em forma de um poder supremo que é eliminado pelo Sol. Entre as pinturas mais discutidas nesse contexto de desejo sexual das pinturas de Bacon, a two figures, que está no próximo slide, ou duas figuras. Bem como as duas figuras na grama que está no próximo slide, são pinturas que mostram o que Bacon descreve como duas figuras entrelaçadas que ele continua a pintar em diversas formas nas próximas décadas, influenciado pela pelos nus de Michelangelo e pelas fotografias de lutadores de 77 A uma grande sugestão aqui. Nós vemos aqui uma foto encontrada em um livro no estúdio de Bacon. Nós vemos aqui diversas formas que servem de inspiração para o pintor. Aqui nós vemos uma influência direta, dois lutadores com base nas fotografias de Maybridge. Podemos voltar três slides, por gentileza, para a pintura Two Figures. Dois a mais, por favor. Mais um. Exato, obrigada. Quando fala-se sobre essa pintura e a próxima, geralmente debate-se se essas duas figuras estão lutando, fazendo amor, ou as duas coisas ao mesmo tempo. Tem um senso aí dessa perspectiva, principalmente pensando nessa distorção das faces o que acaba ecoando o pano de fundo de cortinas, o que ao mesmo tempo distorce, ativa e abraça. Fala-se sobre um senso do momento de intimidade que está aqui sendo exposto à visão pública enquanto mantém o elemento básico do espaço privado. Também fala-se sobre como o observador se coloca no limiar entre uma testemunha e um intruso. A natureza Explícita desses trabalhos significava que eles tinham que ser tratados com cuidado. Erica Brausen, galerista, não mostrou essas pinturas na Galeria Hanover, em Londres. Somente recentemente, em 2019, essas obras foram vistas publicamente na exposição Bacon's Couplings, em Londres. Depois de Duas figuras na grama. Bacon votaria a esse tema em 67, o mesmo ano da descriminalização parcial da homossexualidade, com duas figuras no sofá de 67 e duas figuras com um macaco. Passamos agora ao próximo slide, por favor. Mais um, por gentileza. Mais um. Pode passar para o próximo. A interpretação dessas figuras traz uma sugestão de uma relação violenta que ele tinha com seus amantes, principalmente Peter Lacey e George Dyer. Em 2016 viu a publicação do segundo catálogo. O primeiro, em 1964, havia sido publicado. Uma descoberta pertinente nesse catálogo foi a descoberta de pinturas de nus femininos no final dos anos 50 até os anos 60. Que questionavam a reivindicação de Bacon e seu foco quase exclusivo no nu masculino. Suas pinturas de nos femininos, na verdade, iam além do número de imagens masculinas. Também trouxeram novas visualizações de que as imagens que ele tinha de mulheres eram de somente retratos. Ele tinha muitas amigas mulheres que buscavam, sim, essas capturas de imagens. Muriel Belcher. Isabel Rosso e Henriette Moraes ao pintar retratos Bacon tentava capturar o que ele descrevia como a essência da pessoa ele tinha intenções claras de pintar exclusivamente retratos de pessoas que ele conhecia intimamente, quer sejam amigos ou amantes. Conhecer a pessoa, fazer com que ele podia representar aspectos que iam mais aprofundadamente do ponto de vista da aparência, o que seria impossível se ele não conhecesse a pessoa. Em 1960, ele pintou diversas figuras inclinadas ou reclinadas, como o de Maura. John Dickey de 62 a 63. No próximo slide nós temos a figura deitada e no próximo slide de 1961 nós temos o nu. Entre as pinturas de figuras encostadas ou deitadas que Bacon pintou nessa época, muitas delas não são possíveis de determinar qual é o seu gênero ou identidade. São figuras andrógenas, o que parece ser um tema que ele começou a explorar nos anos 50. Um desses exemplos é a pintura Figura Deitada de 59. E com isso peço para passar para o próximo slide. Passamos ao próximo, por favor. Bom, aqui nós temos então um exemplo de uma obra que foi vista como de uma figura andrógena. Nós vemos a figura aqui, que traz elementos de uma musculatura e também de formas femininas, com cabelos longos. E é muito difícil ver o rosto dessa figura. Esse é um dos, das muitas obras, na época, que não se pode determinar o gênero da personagem. A descoberta dessas pinturas de nus femininos foi muito importante, porque nos diz que... Há evidências de que Bacon não tinha uma distorção de visão quando ele olhava para outra coisa que não fossem os corpos masculinos. Portanto, Bacon aqui explora o gênero nos seus retratos, e é verdade que ele se atraía mais aos corpos masculinos como sujeitos, o que ficou bastante evidente nas representações que fez. Mas se dermos um passo para trás. Há uma outra leitura que pode ser feita, que tem a ver com a sua posição existencialista, que está alinhada com a problematização queer de identidade de gênero, mas também da certeza ontológica, e essa é. Esse é o viés que eu busco. Em seus dias, as suas pinturas do nu masculino eram vistas de um modo diferente do que são vistas na contemporaneidade. Não é um fato pouco usual. Os tempos mudam, o que traz diferentes atitudes sociais. Na paisagem cultural contemporânea, uma leitura diferente de Bacon pode ser feita, olhando para a ambiguidade, não do ponto de vista da questão do que está por detrás dos véus. Mas de entender como modo de problematizar o binário e as categorias em si. Essa leitura queer tem a ver com preocupações contemporâneas sobre gênero e identidade sexual. O que eu argumento é que essa ambiguidade que é vista em Bacon. Pode ser construída do ponto de vista de uma estratégia dentro da teoria queer. Nem sempre fica aparente que nós conseguimos identificar o que nós estamos vendo em Bacon, porque geralmente isso é algo que desafia a categorização. Muitas das suas obras sobre o humano são muito pouco familiares. Bacon Articula a condição humana em suas pinturas. O que nós podemos fazer com um certo nível de certeza é que estamos confrontando aqui a condição humana, que para ele tem a ver com a representação da forma vital da carne, algo que não pode ser preservado ou contido e ameaça fazer uma disrupção em qualquer tentativa de fazê-lo. Se nós pensarmos sob esse ponto de vista em Bacon nesse contexto das suas pinturas e pensarmos na teoria queer informada pelo trabalho, por exemplo. De Michel Foucault e Jacques Derrida, a teoria queer aparece nos anos de 1990 através de pessoas como Butler, Judith Butler, e tem um senso de objetividade com o desmantelamento do pensamento heteronormativo em categorias de gênero e no binarismo homem-mulher, com heterossexualidades como sendo o padrão, a reapropriação do queer agora se torna um termo de afirmação, identidade positiva, o que nos leva a uma identidade mais fluida, uma identidade que não é determinada aqui pela identificação binária. A teoria queer olha para os modos através dos quais o gênero e a sexualidade são construídas e como essas construções moldam as relações de poder. Bacon trabalha nesse sentido até o ponto em que ele distorce e subverte a convenção da representação. Ou seja, nós, observadores, temos que aprender a ler os corpos que não se comportam dos modos como nós esperaríamos que se comportassem. Além disso, os objetos não se comportam de acordo com as leis da natureza dentro do universo de Bacon. Ou seja, não dá para confiar na ciência para entender essas figuras de Bacon. No mundo de Bacon, o espaço é ambíguo. Nem sempre há uma separação entre dois espaços. As lâmpadas não iluminam. O espelho, às vezes, não reflete. Há uma desorientação, na qual a confusão acontece. A fluidez é essencial para a representação de Bacon do corpo. São corpos inerentemente instáveis. Há diversas etapas de articulação dessa, ten dessa tensão entre osso e carne. Essas descrições são interessantes para poder olhar para essa relação pouco rígida. O osso dá estrutura à carne, mas a carne traz a fatalidade à sua própria estrutura. Vemos algumas dessas pinturas, como já foram faladas antes, as pinturas do Nu, no qual o corpo está em estado intacto. Essa é uma escala que acaba com o que Michel Lewis descreve como sendo uma forma indefinível das figuras, que, em alguns casos, parece levar essas estruturas a se tornarem fluxos estranhos ou corpos de massas. Podemos voltar um slide? Nu, de 1961, cai nessa categoria. O corpo aqui está se desintegrando em uma forma derretida. Os fragmentos aqui de tempo são complicados quando olhamos para essa figura, esse corpo ou esse fragmento de corpo. Para discutir os três estudos de figuras, pensando no crucifixo de 1962, que está no próximo slide, mais um? Downton diz que essa pintura, que quando ele conseguiu desenvolver essa pintura, eram pinturas basicamente viscerais, com alguns tubos de carne não definidos anatomicamente. O rosa, o vermelho e o branco definem esses sujeitos. É o que sobrou da pele e do osso, sem forma, como uma pilha de ossos e de carne. São feridas abertas, feridas não curadas, o que nos leva a uma desorientação na figura. A desintegração da carne é o que se mostra aqui nessa pintura potente que está sendo representada ou contada em cada um dos painéis. No primeiro, nós vemos duas figuras, duas figuras inter interpretadas como coveiros sobre um pano de fundo vermelho no painel central nós vemos a representação talvez dessas duas figuras entrelaçadas esse lençol branco com respingos de sangue e no terceiro vemos uma carcaça de um corpo exposto um rosto exposto é uma poça de carne e sangue Rude Fala sobre esses corpos sem órgãos de Bacon. O corpo aqui não se conforma às certezas estruturais que nós esperaríamos dentro de um ser orgânico. Se trata de um jeito metafórico de descrever esses corpos livres dos limites estruturais de operação. A vitalidade do corpo não pode ser contida e busca uma saída. A sensação aqui assume. Uma aparência espasmódica e excede os limites da atividade orgânica. O desafio de Bacon aqui é a configuração tradicional. Os limites da representação dos seres humanos em uma superfície duodimensional. A distorção aqui nos leva a uma outra perspectiva e nos recorda da turbulência do corpo a turbulência que faz com que os corpos possam sobrepassar, possam ir além dos seus próprios limites. E nós vemos isso, inclusive, vividamente no retrato de John Edwards, no qual a massa corpórea está vazando aqui dos seus próprios limites. Isso ameaça a estrutura organizacional do corpo, perguntando onde é que começa o corpo e onde acaba esse corpo. Há algo parecido no próximo slide. A opacidade dessas sombras, essas áreas de derramamento, são confusas, porque são mais tangíveis e mais vívidas do que as partes do corpo na obra. A fluidez. Desse ambiente no qual o objeto não está contido a sua função, nos leva a um senso diferente de alienação. O jogo entre carne e osso em Bacon aqui nos leva a um senso de figuras que estão em várias etapas de colapso. E é isso que faz com que as suas pinturas sejam muito viscerais. O arcabouço existencial de Bacon traz o humano como a carne. Outra binariedade que foi superada foi a do humano e animal. Bacon aqui tem uma posição material e uma crença de que não existe nada para além da vida humana. Nada para além dessa vida. E ele nivela o humano junto ao animal. Descreve a conexão entre as duas identidades. De Lernes, não é um arranjo de homem e fera, não é uma similitude, se trata de uma identidade profunda, uma indiscernibilidade profunda, mais além do que qualquer identificação sentimental. O homem como fera e a fera como homem. Bacon trouxe o conceito de materialismo de base no seu desenvolvimento da proximidade homem-animal, o animal como sofre e a solidão do humano. Que foi retirado da sua posição de superioridade pressuposta. Um dos modos de mostrar isso dentro da indiscendabilidade entre essas duas tem a ver com a boca. Os momentos de emoção extrema, a boca humana é distorcida de maneira que nos traz uma experiência animalesca. Isso aparece em pinturas como. O estudo sobre Velázquez que nós vimos, a figura do Papa como autoridade divina que grita e se esvai de qualquer tipo de poder simbólico divino. E essa expressão se parece à expressão de uma fera. O trabalho de Bacon é tão incômodo por conta da... Indeterminação das categorias. Nós muitas vezes não sabemos para que estamos olhando, e esse talvez seja o ponto de partida da minha paixão para Bacon. Foi uma das poucas pinturas que eu não pude entender o que estava acontecendo logo desde o início. E essa nossa incapacidade de localizar o que ele está fazendo pode ser muito alienante, assustadora. O próximo slide. Um dos trabalhos iniciais de Bacon, Os Três Estudos para a Base do Crucifixo, é um bom exemplo disso. Ele contém formas que não é possível entender, mostrando características que podem ser animais ou humanas. Às vezes não é possível saber, e isso evoca emoções conflitivas o terror animal e a tragédia humana. Essa presença na galeria Lefebvre, no fim da Segunda Guerra não é algo que combine com essas criaturas elas nos causam um sentimento de consternação disse John Russell elas não não é possível identificar o que estamos vendo o meu ponto é como Bacon conseguia romper Categorias, trazendo a sua própria perspectiva da realidade, onde ele mostra não abstrações, não elementos figurativos, mas ele mostra a sensação da figura, sem a representação figurativa. Esse movimento da figura desafia qualquer tentativa de ilustração, mas mostra as energias, os espasmos do corpo, aquilo que é a característica do espírito que vive na carne. Nem é humano, nem é animal. É uma mistura. A questão ontológica da constituição humana se torna, então, ainda mais fundamental do que conceitos de gênero ou sexualidade. Bacon explora questões de gênero e sexualidade nas suas construções de duas figuras, mostrando o desejo. Por pessoas do mesmo sexo, mas a sua preocupação vai muito além, é mais existencial. Fala do desejo das duas figuras, convidando meditações sobre o Eros, sobre o sexo e sobre a morte. E além disso, muito obrigada. Muito obrigado, professora Rina, pela excelente apresentação. Daqui a pouco a gente vai voltar a conversar com ela. Eu peço aos, aos ouvintes que nos enviem as perguntas através do chat aqui do YouTube para que a gente possa comentar no final da apresentação. Agora vamos para a fala do professor Paulo Erkenhoff sobre Francis Bacon e a carne viva da pintura. Paulo Erkenhoff foi curador da 24ª Bienal de São Paulo, em 1998, que foi dedicada à autonomia da arte brasileira com a problematização da antropofagia. Trazendo a obra de Francis Bacon 25 anos depois, novamente para a Bienal, e analisando ela né, a partir dessa perspectiva. Erkenhoff também é professor catedrático no Instituto de Estudos Avançados da Universidade de São Paulo e foi agraciado em 2015 com a Gran Cruz do Mérito Cultural, além também de ter sido diretor cultural do Museu de Arte do Rio, o Mar, entre 2013 e 2016. Muito obrigado, professor Paulo, bem-vindo e fique à vontade. Boa tarde a, a todos e todas. Eu é, penso aqui em, em trabalhar a ideia de Francis Bacon, o canibal. Porque, diante de eminentes teóricos experts na obra de Francis Bacon, nesta, nestas lives, eu adotei a estratégia de considerá-lo sob um ponto de vista conceitual brasileiro um ponto bipartido entre antropofagia e a fenomenologia. Em 1998, como foi dito, fui diretor cultural da 24ª Bienal de São Paulo, dedicada à problematização da antropofagia e do seu viés como canibalismo social em arte. Adriano Pedrosa, que hoje dirige o MASP e a Bienal de Veneza. Foi o curador adjunto e editor dos quatro catálogos da exposição. Primeira imagem. Nessa primeira tela que já foi trazida e discutida por vários, por mais de um dos nossos é, palestrantes, né, é a tela de 1946 sem título. Eu creio que seja uma certa alegoria, é, não teleológica, mas uma alegoria daquilo que o que Bacon se confrontaria vindo da guerra, etc. Ele está sob um guarda-chuva, no qual ele busca proteção e abrigo. Talvez como aquilo que tem sido aqui discutido, é como pressão e consideração é, da sua posição de homossexual na sociedade britânica conservadora e ao mesmo tempo é, entendendo que a morte está à espreita representada pela carcaça de um animal nós temos aí evidentemente uma referência a rembrandt e a outros pintores o que já nos começa a trazer a questão daquilo que foi considerado no brasil como antropofagia em termos de um conceito cultural como pensar, então, a pintura de Francis Bacon na direção dessa antropofagia, a partir do conceito brasileiro e do canibalismo? Inicialmente, caberia indicar a etimologia dos dois termos. A antropofagia é a forma erudita do problema, né? Ela surge, o étimo surge... É, da conflação dos termos gregos antropos, homem, mas aqui não como macho, mas como ser humano, e phagos, que é comer. Né? Enquanto que canibalismo é, é um termo surgido como corruptela de Caribe, uma etnia originária de Cuba, que foi um dos primeiros povos das Américas a ser extinto pelos colonizadores Europeus. Eu colocaria aqui, dessa carne é, atravessada pela filosofia né, de Bacon, eu colocaria aqui dois filósofos que, a partir do Renascimento e, digamos, na, na sequência do Renascimento, buscaram interpretar o canibalismo da América depois da conquista pós-Colombo. Michel de Montaigne e Francis Bacon. Em seus ensaios, livro 1, capítulo 31, dos canibais, o francês Montaigne conclui que o canibalismo era uma política da vingança contra os inimigos vencidos e não uma dieta ou penúria alimentar. Ou seja, devorava-se o inimigo porque o inimigo havia devorado os seus parentes. E assim era um rito simbólico que juntava definitivamente dois inimigos. No ensaio de Montaigne, ele compara a violência é canibal, que dizendo que ela pelo menos tinha uma certa piedade, porque o a vítima era morta como uma paulada, comparando com as torturas que a, a que eram submetidos os prisioneiros na Europa. É nesse momento, então, que ele, entre outras coisas, chega à conclusão de que cada sociedade tem os seus valores, e isso, então, portanto, é uma primeira definição da relatividade das culturas. O filósofo britânico Francis Bacon, ancestral do pintor, afirmou: não é o que comemos, mas sim o que digerimos que nos faz fortes. Esse é um princípio da, da, da antropofagia. Não é o que nós adotamos como modelo a ser devorado, modelo estético, mas é o que fazemos dele que é importante, que nos faz como produtores de cultura significativo. É claro que tanto Bacon como Montaigne tinham de certa maneira aquela visão hebênica do Novo Mundo. Na Silva Silvarum, eh, o Francis Bacon, filósofo, de defendia que a carne humana não era para ser comida, porque ela ia, esse ato se vinculava ao assassinato, portanto, ao crime e ao pecado. Ele ainda vai dizer que eh, aqueles que querem seus amigos lhe contarem segredos, ah, ah, são canibais dos seus corações. Então, aqui, Francis Bacon, esse Francis Bacon, primeiro, já desloca a questão para o afetivo. Na Bienal de São Paulo, dedicada à antropofagia, houve uma sala é, com a curadoria de Don Ades, que fez um trabalho importante de demonstrar através do texto, como Eisenstein, Moebius, Velázquez, Manet, Van Gogh, entre outros, estavam eram, tinham, haviam sido apropriados por Francis Bacon em sua pintura. Ainda contemporaneamente a, a, a Montaigne e a Bacon, filósofos. O fenômeno da catequese também representou a preparação da mão de obra indígena para a indústria cultural. O Padre Antônio Vieira, no sermão do Espírito Santo, passa o próximo. É, o Padre Antônio Vieira disse: para alguns é, jesuítas que partiam do Maranhão para a Amazônia para a catequese. Vieira, nascido em Portugal. Podemos dizer que foi o primeiro grande filósofo do Brasil, o primeiro grande intelectual do Brasil. Mas ele dizia assim: Mas se aqueles animais selvagens significam as nações dos gentios, e essas nações queria Deus que São Pedro as ensinasse e convertesse, como ele manda que as mate e as coma? Talvez seja a primeira. É indicação de um certo canibalismo como questão filosófica é, na sociedade brasileira. Por isso mesmo, continua Vieira, porque o modo de converter feras em homens é matando-as e comendo-as. E não há coisa mais parecida ao ensinar e doutrinar que o matar e comer. Aqui, portanto, existe um deslocamento. Da identidade dos corpos vivos, né? é, dos animais, nessa distinção entre, e, e, entre animal e, e homem, né? que talvez é, de, de, é, distancie Bacon na fala da, da Rina com relação a essa questão de animal-homem. Mas havia uma grande contradição histórica. No processo das catequeses. O catolicismo condenava o canibalismo simbólico dos indígenas como pecado, como brutalidade, né? como é, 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 perversidade. No entanto, oferecia a esses mesmos indígenas o corpo de Cristo para ser consumido no milagre da Eucaristia. Portanto, nessa guerra simbólica entre dois canibalismos, o paradoxo né, era que os indígenas entenderam melhor a guerra entre canibalismos do que os, os, os jesuítas e demais missionários eurocêntricos, que não admitiam outras possibilidades de representação. Esse paradoxo Paradoxo foi criticamente representado por Adriana Varejão no dípico Proposta para uma Catequese. Na, na tradição europeia de representação do canibalismo nas Américas, começado por Hans Staden, que conviveu com, com é, é, canibais na costa entre o Rio de Janeiro e São Paulo, quando Staden publica as suas memórias torna-se um grande best-seller a ponto de ter havido três edições em pouquíssimos anos mas depois tivemos franceses e concluímos com o Theodore de Bry esse primeiro corpus canibálico da literatura e da ilustração é, europeia com Teodoro de na, na quando ele trabalha o mundo na parte América ele representa muitas cenas de canibalismo no, né, no Brasil. Logo depois, nessa tradição, é, Albert Eckhout, que era o pintor da Companhia das Índias Ocidentais, dirigida por Maurice, é, é, Maurício de Nassau, Eckhout representou a mestiçagem brasileira através de quatro casais. Dois eram indígenas, como essa indígena Tarairiu, também dita é, tapuia, existe o, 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 o par masculino. E essa outra, que é a indígena e o índio tupi. Voltem, volta, por favor. Os tapuias eram muito ferozes. Se defendiam e observem que essa ferocidade é vinculada à ideia de antropofagia. A mulher carrega uma mão e, no sexto, um pé, como se fosse parte da sua da, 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 dos seus mantimentos para alimentação. Observem também que ela é representada numa certa pose de oferecimento sexual. Entre as pernas dela, ao fundo que se vê, são indígenas tapuias em guerra, em defesa. À esquerda, à direita, nós temos uma vagem, uma planta quebrada de uma maneira é, é muito simples, a força e entre as pernas dela um animal bastante feroz bebe água e veste a água aí como um símbolo dessa sexualidade né? vamos para tá agora para Tupinambá essa tupi ou Tupinambá reparem a mulher os Tupinambás eram dóceis foram é, é domesticado para a agricultura Observe, no fundo existe uma uma é uma plantação de amantes indígenas a mulher carrega frutos né ao lado ela tem uma, uma criança ela está vestida ela trabalha e existe um corte é de uma bananeira ao lado da perna dela uma, uma mancha branca oval certamente feita por um pacão, que seria uma forma de indicar civilização. Bom, é, só que, segundo o antropólogo Ronaldo Raminelli, os tapuias, vamos voltar, eram ferozes, mas não eram canibais. Enquanto os tupis, seguimos. Eram é, receptivos, mas eram canibais, receptivos ao estrangeiro. Né? Então, nós temos que pensar aqui duas questões que seriam, para mim, importantes. Uma, a ideia de que a carne selvagem de bacon, da pintura de bacon, uma carne selvagem, aquilo que é. é a Rina apresentou como é, oposições entre animal e humano, eu acho que havia nele uma, uma indicação de humanimalidade. Ou seja, esse humano era tinha, tinha a sua animalidade carnal. Né? Eram corpos com as mesmas sensações físicas de dor, de medo, de, de, etc., mas nós podemos avançar e pensar na carne profunda já no século XIX, pensando aí, a partir de Linda Nocklin no, no ensaio Body in Pieces, que o corpo despedaçado é um signo da modernidade. Esses vestígios essas carcaças que aparecem que não se sabe às vezes se é de um ser humano ou de um outro animal, né? Seriam esse corpo despedaçado. Podemos ainda pensar que nesse momento a Europa já estará pensando na representação, não mais na representação do canibalismo do outro, Goya teria sido o último grande pintor a pensar no canibalismo das Américas, mas já toma o canibalismo mítico europeu, com pintores como Blake, o próprio Goya, Chevenard, Carpo, agora o próximo, e o seu ápice é o topo da monumental Porta do Inferno, de Augusto Rodin, em que temos, na, que é presidida pela. Figura de um pensador. Esse pensador que está voltado para dentro é a figura dilemática de Ugolino, o Senhor de Pisa, que na Divina, divina Comédia de Dante Alighieri aparece como um monarca que traiu o seu povo e por isso foi condenado a devorar seus filhos. Ele e seus três filhos foram colocados em uma torre, que é fechada, sem alimentos. Numa situação de fome, os mais jovens morrem primeiro que os mais velhos, porque precisam de mais alimentação e proteínas. No século XX, já emergida a noção de psicologia, da psiquiatria, da passagem da alma para a ideia de psique, né? E, finalmente, a psicanálise. O canibalismo deixará de ser condição de barbárie, exotismo para ser considerado metaforicamente como uma condição do desejo humano. Na arte, o assunto se desloca, o próximo, para a ironia da revista Canibale, como Dadaísmo, por André Breton, Breton e adiante... Nós teremos é, a passagem da, da, do canibalismo para uma condição de objeto da psicanálise no Totem e Tabu de 1912, de Freud. Esse texto trata do desejo incestuoso da, da, dos, dos meninos, da revolta dos filhos contra o pai, que detém o, man, o monopólio sobre as mulheres da tribo, do primitivismo de Freud. E matam o pai. E Luiz Bourgeois, que tinha conflitos com seu pai, faz em 1974, seu pai já havia morrido há 12, 13 anos, ela faz essa obra, A Destruição do Pai, em 1974. Na Bienal de São Paulo, essa obra foi justaposta a, a sala da Luiz foi justa aposta a, a de Bacon e <laughs> junto com a pintura Tiradentes de Pedro Américo que é o esquartejamento do herói da Independência do Brasil como um canibalismo histórico né e outras situações né na, na no caminho dadaísta do canibalismo o Brasil testemunha em 1928 a revista da antropofagia, uma iniciativa do poeta Oswald de Andrade, que era casado com a pintora Tarsila do Amaral. É uma espécie de breviário da teoria da antropofagia. E nós podemos ver que há certas distorções do desejo que nos de certo modo podemos trabalhar com uma conversa com as distorções do corpo por Bacon. O monte principal da antropofagia é só me interessa o que não é meu. A estética da antropofagia tinha por objetivo buscar uma autonomia, uma independência da arte brasileira com relação a modelos estéticos importados, como dizia Oswald. Por isso era necessário metabolizar todas as influências e qualidades de outras culturas e tudo transformar em linguagem própria, e eu diria nacional. O manifesto se manifestava também, se posicionava contra Freud, com sua maneira de cadastrar a realidade psíquica, portanto castrar, e pensarmos que a autonomia da antropofagia, a própria antropofagia, não tem um rol de imagens da história da arte a serem copiados, nem possui um modelo de artista-herói, não se coloca numa sequência de ismos históricos. Ela tem um vai -vem temporal, porque a antropofagia é invenção, Cada artista deve desenvolver seu próprio conceito. Isso permitiu situar na antropofagia uma enorme variedade de artistas, como Ligia Papi e de Sica, o compositor Caetano Veloso, a literatura de Clarice Lispector, o diretor de cinema novo, Glauber Rocha, o teatro de Celso Martinez. Seguinte, em Abapuru, em Tarsila, nós temos, então, é o homem que come na língua tupi, né? E olhemos agora a próxima imagem, essa figura, né, da, da, de uma das três bases da, cru, da da crucificação do crucifixo, que me lembra talvez fosse o São João da crucificação de Cristo, né? Que nada mais é como um, um falo voraz. em vez de uma vagina dentata nós temos um falo dentado e o maior é, é a maior relação que eu vejo entre Bacon e a arte brasileira do modo como trabalhei na Bienal de São Paulo foi o artista Arthur Barrio na Bienal nós tínhamos as contaminações no dado espaço da sala do Bacon na parte baixa havia uma vitrine onde estava essa trouxa ensanguentada do bairro. Né? Bairro é, é, é um artista da geração surgida no final dos anos 60, é, foi marcado pela ditadura de 64, pelo ato institucional e acabou com o habeas corpus de 68. É, ele é da geração de Silvio Meirelles, Tunga, Antônio e outros. Né? Barro então propõe essas trouxas, que são grandes volumes onde há de tudo: algodão, lixo, urina, fezes, sangue menstrual, é, unha, cabelos, etc. Né? E amarra a moda daquilo que no Brasil, violento, era chamado de presunto. Presunto era o corpo de um morto, de uma pessoa assassinada pela polícia ou pelo exército, que era posto em sacos, jogados a ermo, e a população chamava de presunto humano. A próxima. Aqui nós temos um trabalho de ativismo cultural do bairro, ele na cidade de Belo Horizonte é, pega alguma das suas trouxas e joga à beira do rio de um, de um riacho exatamente como faziam os militares e policiais com aqueles que haviam assassinado, né? E isso causou um grande rebuliço, a população tem medo de tocar, chama a polícia e aí nós temos investigadores que estão Apenas, encontram apenas essa situação de radicalismo, de defesa e oposição à né? é, a, a ditadura. Né? Agora, no campo da fenomenologia da percepção, é, o, o ensaio L'Esprit, de 1960, de Maurice merleau ponty sobre o enigma do corpo que vê. E o corpo visível que estão simultaneamente con confrontados, me parece também algo que é pertinente a pensarmos na pintura do Bacon, porque é, foi, foi, Melo ponty foi fundamental para o neoconcretismo brasileiro, que introduzia aspectos da subjetividade do, pintor, do artista ou do público. Na experiência da obra concreta. Merleau-Ponty cita um verso de Paul dizendo que o pintor empresta seu corpo à pintura. Podem, portanto, podemos considerar que Bacon empresta seu corpo ao signo material de sua pintura. Como carne viva, a flor da pele, ele empresta. Suas vísceras, a sua loucura. Já estou quase terminando. É, ainda nesse aspecto, é, do, do, do conjunto de debates do conceito de, de, de antropofagia em sua intersecção com o canibalismo social e, e nas suas diversas possibilidades. Nós temos a próxima, por favor. A muito citada pintura, que eu trago aqui como um exemplo de muitas, Duas Figuras, de 1953, em plena assunção da sua homoafetividade. Né? É, mas temos que perceber que ele chama de duas figuras. Ele não diz dois homens. Isso teria sido porque ele internalizou uma censura, né? o refoulement da psicanálise. Luiz Bourgeois tinha enorme dificuldade em abordar discussões sobre homossexualidade. Por isso também em seu livro sobre, é, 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 seu artigo num livro sobre Bacon, ela não mencione isso. Mas nós podemos pensar que existe uma conversa brasileira com o bacon homoafetivo. Por exemplo, é O Bom Crioulo, de 1895, um livro de Adolfo Caminha, que foi, na época, um escândalo porque era a história de um homem branco. Que se casou com um jovem negro. Ou seja, numa sociedade escravocrata, embora houvesse já a, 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 publicação, a edição né, do fim da, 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 da escravidão, mas continuava escravocrata, foi um verdadeiro escândalo. Ou nós podemos pensar, meio século depois, em Pierre Verger. Pierre Verger é o pintor que utiliza a câmera como para a espécie de acariciar, de lamber os corpos nus dos homens negros na Bahia, na África, no Rio de Janeiro. Ou podemos pensar ainda em Alair Gomes, com as suas fotos tiradas furtivamente de jovens seminus é, na Praia de Ipanema ou, finalmente, Helio de Num giro para o desejo, e aqui é minha última é, afirmação, último argumento, num giro para o desejo, surge uma nova exclamação aqui. Francis Bacon, o canibal melancólico. Luiz Bourgeois escreveu que Bacon não olhava para as coisas, como já se disse aqui. Mas, mas olhava tudo a partir do seu desejo. Entre as dúvidas, se Bacon enxergava a luz da carne através do sol negro da melancolia, como no poema de Nerval, ou através de seu pincel acariciador da carne viva da pintura emprestada. Né? Pierre Fédidat trata de um drama que eu creio vivido pelo, por que se pode perceber é, nos temas das figuras em, em, em coito de Bacon. O texto é de 78, Le Canibale Melancolique, o canibal melancólico. Segundo ele, o coito é a junção mais sublime entre dois corpos, né? e que ao no encontro do absoluto entre esses dois corpos logo surge uma vontade de que o ato não se acabe. E para que não se acabe, existe então a fantasia de devoração. E devorar este outro objeto do desejo é, no entanto, anunciar a sua morte. Então, o coito e a morte estão definitivamente intrincados na obra de Francis Bacon, vista sob a perspectiva de Pierre Ferdinand. É isso. Muito obrigado ao professor Paulo Erkenhoff pela ótima apresentação. Vamos agora passar para a parte final das perguntas e eu queria lembrar aos nossos ouvintes que o seminário continua ainda com uma última mesa na sequência desta. Bem, uma primeira pergunta, é, eu acho que puxando aí um gancho do que o professor Paulo falou é, em relação à obra do Arthur Barrio, né, que tem um tom de denúncia da violência da ditadura e também a partir desse olhar melancólico do artista que você citou. Eu queria convidar os dois, né, a Rina Área e Erkenhoff, a comentarem como esses corpos de bacon podem ser entendidos como uma provocação sobre a condição humana, mas também uma espécie de grito do artista, de expurgo, denúncia né, que busca confrontar o espectador com o estranhamento de, dessa carne visceral para dar vazão a outras formas de existência. Primeiro, pode ser primeiro a Rina, que falou primeiro, e a visitante. Okay, thank you. Um... Claro, muito obrigada. Eu acho que uma das principais questões sobre Bacon é que as pessoas muitas vezes se confundem, porque a sua obra, apesar de ser uma obra com muita violência, fica muito claro que foi uma obra que não foi violenta só por ser violenta não foi uma obra sensacionalista a violência aparece em sua obra por conta do modo como ele lidava com a dor não era uma afronta para com a representatividade nesse sentido a provocação em suas obras vem a partir daquilo que ele está tentando fazer que tem a ver com o que Barrio também acaba fazendo eu acho que é uma questão Interessante de comparar a uma tentativa de provocar o observador, para que o observador pense na representatividade. Porque muitas vezes nós vemos representações figurativas ou representações de corpos. O que Bacon tenta mostrar é que os corpos estão em um movimento contínuo, quer seja um movimento voluntário ou involuntário, como um soluço. Nesse sentido, há uma forma de violência porque há uma disrupção da estabilidade do corpo. Eu acho que o trabalho de Bacon nesse sentido é muito potente. Não é um trabalho a respeito da brutalidade e do horror da vida. É uma ideia simples, mas muito potente, de que por detrás da representação não tem nada que nós possamos preservar a vida ou o ser que somos. A morte é uma condição, a vida não é um estado que continuará. Então, a violência vem da percepção de que tem muito pouco que nós possamos fazer a respeito de tudo isso. E o corpo figurativo em Bacon é um corpo que está muito vivo e traz essa vitalidade das sensações. É aí que entra a violência, é aí que entra a provocação. A comparação com o trabalho de Barrio, por exemplo, do ponto de vista daqueles pacotes de sangue, são comparações interessantes, porque era exatamente isso que ele estava tentando fazer. Não é violência pela violência. Ele tinha bastante um, noção desse encontro do público com a parte do trabalho. Com certeza, sim, ali tinha lá a questão... Dos restos humanos, o pacote amarrado, que trazia esse senso de engajamento do público muito mais do que o pensamento do horror em si. Ou seja, uma ideia de interação aí que é uma ideia bastante potente em ambos os trabalhos e artistas. Você quer comentar, Paulo? Eu queria sim. É opostamente a Rena é, Luiz Bourgeois, eu conversei eu era amigo da Luiz visitava muito né é, é, ela fala de uma terrível brutalidade mas que ele não era é, é, sábio né é, e que havia nele e aí é um movimento de atração e repulsa como numa fita de Bevil's ou seja ela traz uma visão da matemática pós-euclidiana da geometria pós-euclidiana para analisar esse, esse pintor, né? Agora, como é, é, se fala muito, né? Da, da, se falou da necessidade de se afirmar de um homem homossexual como sendo útil, etc. tal, a sociedade, etc. E até negar-lhe o direito de ter os gestos que queira ter, os, se expressar da maneira como se queira expressar, eu penso que, quando se fala é, é, disso e se aplica é a esses princípios, ao Bacon queer, eu penso que a pintura toma nele a força do retorno do reprimido. Né? Seria como se. É, é o inconsciente aflorasse a flor não da consciência mas a flor da tela porque a tela é a sua seu osso a sua ossatura que você falou tão bem na relação Rina entre osso e carne é em bacon né e esse processo então seria o retorno do reprimido aquilo que houve castração etc na sociedade e que volta numa forma superior de expressão que é a arte superior de expressão por sua condição humanística superior de é, por sua condição filosófica por sua condição estética por, co por sua condição de poder Institucionalizado de sua arte nos museus, e até mesmo pelo poder do capital investido nas aquisições. Para terminar aqui, eu diria que, na verdade, é... Bacon me, me, me leva à a, a condição daquilo que. Wittgenstein, no Tratado Lógico Filosófico, logo na introdução, menciona que quando é possível dizer algo em palavras, não se deve tentar ir adiante. Porque o que, quando fôssemos adiante, nós estaríamos no campo da metafísica. Não existe metafísica em Bacon, existe. Um certo materialismo, aqui no sentido marxista mesmo, né? da arte, do corpo e da história. Então, o que ele faz seria o último recurso à possível visibilidade. Né? É o último posto para lutar contra o indizível, o unspeakable. Do, de Wittgenstein em inglês, né? seria a sua própria pintura, seria um modo de exibir, mostrar, tornar visível ao corpo que vê aquilo que é o corpo que vive. O corpo qui, da, da fenomenologia do corpo, o corpo vivido. Né? É isso então. Bem, pensando nessa recepção né, do público em relação à, à obra do Bacon, e especificamente a participação dele na Bienal da Antropofagia, eu queria lançar uma pergunta ao professor Paulo, é, para rememorar mesmo a presença dele nessa Bienal, do que, que você poderia nos lembrar assim, sobre como foi essa recepção da obra de Bacon naquela época no Brasil, e, enfim, passados 25 anos agora também, né, com os protagonismos dos discursos identitários racializados nos sistemas das artes, como a gente pode também projetar para o futuro, né? como seria hoje uma recepção da obra desse artista perante esse espírito do nosso tempo? Bom, é, é, eu acho que, na época, na né, Bienal acostumou mal a cidade de São Paulo, especificamente, e ao Brasil em geral, acostumou mal, mal a achar que tudo é fácil. né? Pediu, vem. Não é assim. Bacon é muito raro. Os museus que tem não gostam de emprestar. A sala não era enorme. Não me lembro bem, mas não devia ter mais que dez obras. Né? Porque realmente era um esforço muito grande. Mas eu acho que se uma obra de Bacon, dessas que é, é, são mais vinculadas ao corpo do que ao rosto, por exemplo, né, a estruturação da personalidade pelo rosto. Eu diria se uma dessas obras é, é como, é que, como é que eu diria que fossem paradigmáticas, viesse, eu pensaria em termos do pars protótipo. Uma bastaria para todas as obras dele e uma só bastaria para a carnalidade de todos nós. Né? não é a quantidade que faz a, a percepção, a experiência, de vivenciar, de testemunhar essa, essa, esse empréstimo do corpo de bem com a pintura, mas sim é o signo que cada um de nós pode viver como experiência própria. Obrigado, Obrigado, professor Paulo. É... Pensando ainda também então nessa linha né, que a gente está discutindo aqui, e aí eu abro a pergunta também para a Rina Aria, como vocês veem o impacto hoje da obra de Bacon na arte contemporânea, né, atravessando o trabalho de outros artistas e tudo mais? Rina, por favor. Obrigada, eu acho que Bacon ainda é Ainda é muito relevante hoje devido às suas preocupações, como eu disse na minha apresentação sobre a condição humana, ou algo que é uma coisa que não vai desaparecer. Por isso, o trabalho dele continua sendo relevante hoje, como talvez o trabalho de outros artistas da sua época não seja, todo esse culto ao indivíduo, porque até certo ponto. Isso foi deslocado por outros consensos contemporâneos, quando pensamos no terreno global e na forma como os artistas hoje discutem a sociopolítica. Mas eu acho que há uma continuidade da repercussão do trabalho de Bacon por causa da questão ou das questões fundamentais que ele traz. Eu não consigo imaginar um tempo em que as suas preocupações sejam eclipsadas, porque de fato o trabalho dele é muito profético. Acho que Bacon, é, ele, ele sempre vai Permanecer importante. Olha, achei muito interessante ouvir sobre Bacon dentro do contexto brasileiro. Essa visão do trabalho de Bacon fora do contexto contemporâneo europeu, britânico, as questões que surgem a forma de colocar essas questões. Eu tenho confiança. Eu acredito que o trabalho dele e as questões que ele traz vão permanecer, vão continuar tendo relevância. Sim. Eu queria dizer uma coisa ainda para concluir sobre o contexto brasileiro. Né? É, há um pintor do Brasil é, já morto há, há uns quase 30 anos, Iberê Camargo, que não tem os mesmos dramas pessoais de, de, do Bacon. Era machista, etc., etc., etc. De certo modo, era amigo do poder generais, etc., tal, sempre muito próximo do poder. Mas há algo que supera essas limitações, digamos, políticas de Iberê, que é a qualidade da sua pintura, né? E Berê, certa certa vez disse disse uma coisa sobre a sua obra, né? Sua obra firme, trágica, a sua pintura ainda abstrata, mas com uma uma violência muito grande. E que eu acho e Bacon sempre foi isso. Ele não veio para enfeitar o mundo. E cada vez mais, os jovens artistas conscientes não querem ver o um mundo enfeitado. Né? Como bem lembrou Rina. Eles querem ser comovidos por mestres incorruptos com mestres que se entregaram completamente à sua obra. Eu estou falando do Instituto Inclus no Rio de Janeiro, o que eu tenho atrás de mim é uma gravura do Dalton de Paula, um artista extraordinário de de, de Goiás. E nesse momento, Inclus Arts na sua no seu centro cultural na Gamboa... na Zona Operada, do Rio de Janeiro, expõe a pintora brasileira Márcia Falcão. É impressionante como uma briga de galo dela conversa com duas, duas figuras do Bacon. A carnalidade na obra dela. E, ao mesmo tempo, é, ali está Márcia Falcão sem é, a angústia da, da influência, da, da ansiedade da influência, é, é, a moda de Blum, pelo Bacon, ela pinta, né? pinta com a sua carne. Bem, a gente ainda tem mais alguns minutinhos, caso a área queira fazer uma pergunta para o professor Paulo off ou vice-versa, fiquem à vontade. É, eu... Faria a última pergunta que, que recebemos aqui, e é como vocês também veem o atual debate né, na, na historiografia da arte em relação às questões decoloniais, as questões de raça, às questões de gênero. Enfim, acho que o Paulo puder, vai poder comentar um pouco sobre o, o contexto brasileiro, mas se você Rina na área puder comentar também a partir do, do, da, do seu contexto europeu. Sim, a descolonização, o decolonialismo é muito importante, sempre na história da arte ocidental, nas tradições específicas que vêm sendo analisadas para mim, como acadêmica. Isso é algo no qual eu pensei muito e pesquisei muito, analisar como nós podemos começar a pensar sobre essa noção, ou como podemos pensar sobre artistas que criaram grandes cânones. A forma como a história da arte é ensinada hoje no Reino Unido, que é muito mais pensar sobre as estruturas e os contextos, sem separar os artistas e tentar analisá-los de uma forma isolada, mas pensando sempre sobre o tempo, o momento, o contexto e as limitações que cada um desses artistas enfrentou. E mesmo quando dizemos o que significa consciência ou engajamento, quando pensamos em Bacon e na sua época, quando eu escrevi o meu primeiro trabalho, Homossexualidade em Bacon, eu. Eu, eu considerava muito essa questão de como Bacon representava o seu desejo sexual por outras pessoas do mesmo sexo. Mas hoje, quando eu estava pensando neste encontro, o que é que nós estamos uh, querendo dizer quando pensamos em identidade, o aspecto identitário, nas situações atuais de hierarquia de poder? E Bacon também já estava lutando com essas questões, com essas grandes questões em nível global. E acho que elas ainda permanecem por muito tempo. Acho que ainda falta tempo para que possamos chegar a responder essa pergunta. Obrigada. Obrigado. Professor Paulo quer comentar? Bom, eu acho que para mim a a questão da decolonização em Bacon eu prefiro, prefiro ver sobre uma sobre a ótica de uma resposta produtiva à violência dos preconceitos da exclusão da opacidade sobre o, o, a homossexualidade, né agora é, eu acho que quando bacon pinta ele não se põe como vítima ele tem aquela vontade de poder will of power do nietzsche né? a vontade de dizer o que faz dele portanto um não uma não vítima né? Não sei se eu estou errado, eu não conheço tanto bacon e nem estudo esses aspectos na, na, na vida dele. Eu citei ainda há pouco o Dalton de Paula, em, em Goiás, que, com seus recursos próprios, construiu um espaço que é uma escola para jovens negros, sertão negros, sertão negro, onde esses jovens estão. Afirmando a sua identidade, sertão, são os backlands, né? E ele chama de sertão negro, né? porque são jovens, eu acho que 99% deles que passam ali são afrodescendentes, cada um com a sua. com seus, seus assuntos, sua agenda, interesses. E. E nesse processo, para o, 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 o Dalton de Paula, não, não vi ali. Eu estive lá na semana passada. Eu não vi naquele espaço, enquanto eu conversava com cada um dos 20 jovens, eu, eu me dediquei a falar sobre a obra de cada um. Eu não via vítimas, eu via pessoas que, que estavam assumindo a sua capacidade de dizer. Porque aprendi que, tão importante, ou melhor, que tão ruim como quanto a onipotência é o sentimento de impotência. O ideal é a potência, né? aquilo que se disse que é a possibilitação do impossível. Então, eu acho que o artista contemporâneo, com relação à história e ao presente, tem essa missão. De possibilitar aquilo que parecia impossível há pouco tempo, a possibilitação do, possi do impossível. Obrigado. É, eu acabei de saber aqui que a gente vai poder seguir por mais alguns minutinhos, então, se vocês quiserem fazer considerações finais, a gente tem aí mais uns cinco, sete minutos para isso. Bom, nós vivemos num país sem bacon. Né? Eu não sei se existe algum bacon no Brasil. Eu não sei se existe algum bacon destinado aí a um museu, ficar num museu brasileiro como o MASP. Porque até aqui foi muito importante para a arte brasileira, historicamente, uma Bienal de São Paulo em que as discussões do mundo pudessem vir à tona, que, num certo momento, apresentava obras é, de indígenas, obras pré-colombianas, que não, nunca teve uma postura racista, mas refletindo sempre o racismo na formação dos artistas brasileiros, porque eram muito poucos os, os artistas negros no Brasil, né? Então, é, é, o Brasil precisa de paradigmas, não para copiar, mas paradigmas para friccionar a moda da antropofagia. Antropofagia não é uma explicação absoluta para a arte brasileira, mas a antropofagia pode ser um motor do imaginário das pessoas do seu método. Como vou devorar? sem ser vítima, uma obra racista, uma obra colonizadora. Então, são questões que eu acho que, que advêm de uma lição do Bacon. Tem a coragem de dizer pictoricamente como você acha que deve dizer pictoricamente. Tenha a coragem de fazer a sua arte da maneira como você acha que ela deve ser feita esteticamente. Obrigado, professor Paulo. Professora Rina, gostaria de fazer considerações finais? É não, não, realmente. acho que foi eu acho que. Foi extremamente proveitoso poder parar aqui e pensar em algumas das perguntas que foram levantadas. O que o professor Paulo falou também. Só de termos só um Bacon, se nós analisarmos cada uma das suas obras, eu acho que isso já contribui demasiadamente. Seria muito simplista de nossa parte resumir o seu trabalho, mas ele é um artista extremamente potente. Quando nós olhamos para ele, é possível analisá-lo de vários aspectos diferentes e aprender cada vez mais do ponto de vista das suas percepções. Tem sido excelente. Então, eu não tenho nenhum comentário final, mas é muito bom poder ter esse tipo de discussão em nível global, porque frequentemente Bacon é discutido dentro de uma perspectiva mais estreita. Então, eu gostei muito da discussão de hoje. Muito obrigado pelo convite. Nós que agradecemos. Obrigado, professora Rina Aria, ao professor Paula Kenhoff, aos ouvintes. Vamos agora passar para a última mesa do Seminário Francis Bacon, a Beleza da Carne, uma conversa com o Michael Pepiat, mediada pela minha colega Laura Kozendei. Desejo uma boa tarde a todos. É, tudo certo, pessoal da produção com, com a Laura? Só um momento, gente. Acho que a gente está com um problema aqui. Estou verificando aqui se a Laura já está entrando na sala. Tudo certo. Bem, passo a palavra então para minha colega Laura Cozendey. Obrigada. Muito obrigada, Matheus. Olá. Boa tarde. Eu sou a Laura Cozendei, sou curadora assistente no MASP. Eu farei a mediação dessa última apresentação do seminário, uma conversa com o Michael Pepia, escritor, curador e um dos principais biógrafos é, de Francis Bacon. Nós teremos cerca de uma hora para essa conversa e vocês estão, como sempre, muito convidados a se juntar a nós, colocando suas questões no chat, na caixa de perguntas. Elas serão recolhidas pela nossa equipe e transmitidas para nós. O Michael Peppia é membro da, da Society of Authors e da Royal Society of Literature e já realizou inúmeros projetos em torno da obra de Francis Bacon. Entre as suas obras publicadas, nós destacamos Francis Bacon, Anatomia de um Enigma, de 1996, Francis Bacon em Seu Sangue, de 2015, e Francis Bacon Estudos para um Retrato, de 2021. Ele foi curador de inúmeras exposições, especialmente retrospectivas de Francis Bacon e Alberto Giacometti, na Europa e nos Estados Unidos. Em 2004, ele foi curador da exposição Francis Bacon, o Sagrado e o Profano. Em 2006, Francis Bacon, na década de 1950, organizada no Sainsbury Center. É, e, recentemente, PPA fez a curadoria da exposição Francis Bacon Man and Beast na Royal Academy of Arts, em 2022. Então, Michael, novamente, muito obrigada por aceitar o nosso convite para participar desse seminário. Aqui nessa conversa, a ideia é que a gente possa construir um retrato do artista, que foi abordado em diferentes perspectivas né, ao longo das apresentações do dia de hoje. É, e tendo em vista também é claro uma a sua relação mais próxima de amizade com o artista é, que vocês construíram ao longo de décadas eu vou colocar aqui algumas perguntas algumas questões para nortear nossa conversa mas eu também gostaria que você ficasse à vontade para trazer histórias é, comentários anedotas que exemplifiquem é, e atravessem esses temas e também comentar né, o próprio trabalho do artista então é, Acho que é isso para começar. É, acho que para começar, né? É, os livros que você publicou sobre a vida e a obra do Francis Bacon eles têm essa particularidade, né? Que você o conheceu pessoalmente, vocês conviveram durante décadas, frequentou o seu ateliê, é, tinha uma relação próxima, o que traz um caráter mais intimista, né? Mais íntimo para essas biografias. Não apenas é, baseados em fatos né, e dados biográficos. É, você primeiro publicou né, Anatomia de um Enigma e complementou, digamos assim, com em seu sangue em 2015. E quais são as diferenças nesse modos, nesses dois modos de apresentar o artista nesses dois livros? Como que essas abordagens né, é, nos ajudam a conhecer a obra do Bacon? Eu tava procurando aqui na minha tela para achar o botão de interpretação. But I think I've got it now. Do I? Mas acho que agora funcionou. Você está ouvindo o que a gente está falando? I'm fine. What if I don't hear you? Você tá me ouvindo? Right. Okay. Já estou no canal certo. Agora está tudo bem. I think we better choose the English version, can't we? No, nothing. No ah, loud. Talvez... Ah, okay. So I have to. Okay, yeah. okay. É, Michael, I'll come saying No, I I can't. Yeah, it's very um what do I need to do? It's very, very faint. Okay. yeah you can choose we have a, a butter interpretation below you can choose click on it i'm sorry I, I didn't understand what did you say we have a butter below called interpretation um can you see it Oh, então, right. you just have to okay. choose in English. I mean, I've got something that says English. Should I click again on that? Yeah, you can click it, and then Laura will repeat the okay. question. Okay. Right. Well, I've, um, I've done that. Yeah, and Laura, can you repeat in Portuguese, please? And tell claro. me if you are listening. Claro. É, eu fiz uma rápida introdução, né? Primeiro uma uma apresentação. É, do seu trabalho, e acho que a gente pode começar falando ah. sobre. Agora sim? <laughs> acho que a gente pode começar falando. É uma sensação estranha tá aqui, porque a Laura está falando comigo, mas eu estou ouvindo uma voz de homem, na verdade, falando inglês comigo. Eu vou me acostumar, não tem problema. something something happening. Laura tá tudo certo? Oh, um... Pode falar em uh, português, Laura. Okay. Me? Can, I mean, can you just not um, ask the questions in your own voice because your English is You uh, is... pode falar inglês de repente, Laura. Não? Okay. Sorry. <laughs> oh, <laughs> I see. You've got it to... right. Well, um... One gets used to most things, tudo bem. But... A gente se acostuma com tudo, não é? Vamos lá. Faça a pergunta de novo, por favor. Nesses últimos livros, né? Nesses dois livros, é... desculpa, os livros que você publicou sobre a, obra, a vida e a obra do Francis Bacon yeah. têm uma particularidade, né? Você o conheceu pessoalmente? É... Vocês conviveram durante décadas? Yeah. É... Você frequentou o ateliê, né? Do... É, do artista e tinha uma relação muito próxima, né? Muitas trocas. O que faz com que é, essas publicações tenham um caráter mais intimista do que outras biografias, né? Não sejam apenas baseadas em dados, yes. é, em fatos biográficos. É, você primeiro publicou Anatomia de um Enigma e depois complementou, né? Digamos assim, com em seu sangue. E quais são as diferenças no modo como você apresenta o artista nessas duas obras? É? Ok, bem, um, well, um, I mean, I uh, o primeiro é o livro que eu tenho a dizer que eu espero que tudo que eu tenha escrito tenha se baseado em fatos também. Na verdade, tem uma discussão enorme aí sobre o que é fato e o que é ficção, não é? Mas eu sempre acho que quando a gente interpreta alguma coisa tem um elemento de ficcional aí, um elemento de ficção nessa narrativa, porque entra a nossa personalidade. Não existe um fato absoluto. Nós sempre estamos falando da nossa percepção de algo. De todo modo, o primeiro livro foi deliberadamente escrito pensando em uma tentativa de escrever no que nós chamaríamos uma biografia padrão. Uma narrativa autêntica da vida de alguém. Eu tentei não entrar mais do que o que eu precisava nos aspectos dos meus contatos pessoais. Eu conheci Bacon quando eu era um homem jovem, eu tinha lá 21, 22 anos. E eu ficava sempre muito impressionado com ele. Ele sempre foi um homem que causava um impacto muito grande. Eu ficava encantado com ele, mas eu tentei separar isso quando eu recebi o comissionamento para escrever sua biografia. Foi um pedido que veio após seu falecimento, seria algo impossível de ser feito antes disso. E tem algo que sempre se esquecem de dizer: que. Eu tinha pouquíssima coisa a dizer a respeito dele, para além do meu contato com ele. Porque ao longo da vida dele, ele, como é que eu posso dizer? Ele havia se furtado muito dos detalhes autobiográficos. Geralmente, o que ele falava nos catálogos eram poucas palavras. Os catálogos a gente via que ele vivia e morava em Londres. Quando eu escrevi esse livro, se não me engano, há 30 anos já, havia quase nada que se conhecia a respeito do Bacon. Havia histórias, é verdade, mas eu tive que me basear fortemente nas coisas que eu havia testemunhado. Eu tentei fazer isso de um jeito mais fatal possível. Não era um livro que deveria ser um livro com uma perspectiva pessoal. Isso aconteceu no meu segundo livro, mas eu ainda não tinha escrito antes, que foi o livro em seu sangue. O primeiro, eu tentei desvelar o máximo possível através de pesquisas, através de conversas com outras pessoas. Eu tinha um assistente que varreu os acervos e me ajudou nesse sentido porque as pessoas basicamente só conheciam a vida do Bacon até o limite que ele falava a respeito dessa vida não tinha mais nenhuma fonte com frequência era isso que acontecia ele era muito reservado ele não abria muitos detalhes sobre sua vida e aí depois havia a sua própria interpretação sobre os fatos. E os fatos que nós tínhamos acesso, ainda assim, eram fatos que faziam parte da sua memória, faziam parte da sua própria interpretação da sua história e de si. Então, ele falava sobre os pais, ele falava sobre a vida familiar até certo ponto, mas ele era a única fonte desses fatos para nós. Agora, nos parece que nós sabemos muito mais sobre ele, mas naquela época, há 30 anos, logo após o seu falecimento, nós nem tínhamos sequer certeza do ano do seu nascimento. Nós certamente não sabíamos qual era o nome completo do pai dele. Todas essas coisas hoje já se definiram, mas na época, foi uma experiência. De dar nos nervos, porque eu estava tentando mergulhar nesse poço, nessa imensidão de nada de informações, eu estava tentando fazer o que eu podia fazer para preencher essas lacunas enormes. Então, nesse sentido, foi um trabalho bastante pioneiro. Uma biografia bastante pioneira. Isso porque ele tinha feito questão de não abrir nenhum fato que ele não. Queria que as pessoas soubessem. Nós começamos então com esse ponto de partida. Teve outro livro muito útil nesse sentido, de um amigo próximo, como eu, Dan Fassen. Dan Fassen era gay, era um parceiro de bebida, tinha mais ou menos a sua faixa etária. Ele conhecia o círculo de amigos do Bacon mais do que eu. Então, foi um livro bastante útil nesse sentido, mas, do contrário, só havia alguns documentos. Eu encontrei ali algumas pessoas com quem ele tinha estudado. Ele mal lembrava dessas pessoas, e assim por diante. Mas a diferença foi que, anos depois, quando eu escrevi o outro livro, para responder aqui à sua pergunta, Laura, depois de um preâmbulo enorme. É que eu tinha muita coisa para dizer, não é? No segundo livro, eu pude trazer memórias pessoais. Nesse livro, eu falei sobre coisas que eu, obviamente, não havia incluído na sua biografia oficial, porque eram questões pessoais. E ele era o sujeito da biografia. Mas no segundo livro, eu quis contar essas histórias porque eram histórias que eu encontrava, que eu achava serem muito interessantes, eram histórias sobre ele e eu, portanto coisas muito pessoais. Claro, eu trago muitas citações no livro. Felizmente, eu tenho uma memória excelente de histórias orais. E isso também porque o Bacon se repetia muito. Ele contava muito as mesmas histórias quando ele ficava bêbado. Isso com muita frequência. Então, às quatro ou cinco da manhã, lá no sorro, ele me contava as mesmas histórias o tempo todo. As histórias ficavam girando na minha cabeça. Então, quando eu ia para casa, eu tomava nota. Então, eu fui basicamente uma testemunha dessas histórias contadas. E qual? eram as diferenças, é, digamos, desse bacon é, amigo, né, é, companheiro de é, da vida, assim, social, é, e aquele que se apresentava publicamente, é, seguindo protocolos no mundo da arte. É, o bacon, ele é uma dessas figuras que atrai curiosidade, é, também é, se construiu um, um certo mito né uma mitologia criada é, em torno do artista, pela história da arte né pela crítica, mas acho que principalmente pela história da arte e não sei seja pela visceralidade das, das suas obras, é, por não ter sido totalmente enquadrado em nenhum movimento né? ou e também por diversos episódios né? da sua vida pessoal alguns bastante trágicos. É, e como você vê essa mitologia você é, acompanhou essa construção dessas narrativas é, e quais são as principais características que a gente precisa desconstruir ou relativizar complexificar é uma pergunta muito ampla eu acho que depende. Depende muito do que você procura. Eu acho que o mito O mito é inerente a Bacon. Bacon era uma espécie de mito. Eu conheci muitas pessoas na minha vida e ninguém nem outros artistas. Eu escrevi sobre Beltos e outros, e muitos criaram mitos ao redor de si mesmos ou do seu trabalho. Bacon também, mas eu diria que Bacon era ele mesmo um mito. Havia algo, algum, alguns aspectos místicos não é isso que eu quero transmitir mas ele tinha uma certa característica realmente mítica algo que dava como um frio na espinha frio na espinha acho que é assim que falaria em português há muitos exemplos eu o conheci por 28, 29 anos, um pouco menos de 30 anos. E nesse tempo eu o vi em muitas situações diferentes. E, obviamente, eu era muito jovem quando eu o conheci, mas eu já era uma pessoa de meia idade quando ele morreu. Eu teria, eu acho que eu teria superado as minhas primeiras impressões, né? As impressões que eu tive quando eu era muito jovem, depois desse período de 30 anos, mas mesmo depois de todo esse tempo ele continuava sendo um mito para mim. No sentido de que ele era uma pessoa muito extraordinária. Ele ele tinha uma certa magia que já é algo bastante raro, mas não é aquele tipo de magia de uma estrela, de uma estrela de cinema. Não, ele tinha também esse aspecto, mas era algo muito estranho além disso. Eu percebo, eu entendo que isso não é exatamente o que as pessoas esperam ouvir. de Dizer, ah, não, ele construiu um mito em volta de si mesmo, como muitas pessoas fazem. Até certo ponto, eu acho que todos nós fazemos, alguns, claro, fazem melhor do que outros. Alguns têm mais sucesso nesse esforço. Mas sempre que vemos, por exemplo, crianças brincando, já dá para identificar que logo cedo começamos a construir certas mentiras míticas ao nosso redor, que nós achamos que são talvez mais interessantes ou que nos tornam mais atraentes ou que traduzem uma parte de nós que de outra forma se perderia. E eu, eu, eu não sei, eu não, eu não consigo mostrar exatamente o que era essa característica mítica que ele tinha de fato. Ok, Bacon reinterpretou, digamos assim, a, a, a sua própria biografia até certo ponto, mas quem é que não fez isso, né? E possivelmente isso me lembra aquela história de Oscar Wilde, em que alguém, do que eles estavam fazendo naquela tarde, eu acho que a pessoa disse alguma coisa assim, olha, eu abri algumas cartas e tentei responder, e o Oscar Wilde disse, nossa, mas isso é muito interessante, porque eu vi três uh, freiras da minha porta de fato ele era uma pessoa que vivia dentro do mito para mim se refere um pouco à intensidade da imaginação é, mas é algo estranho eu nunca vi isso em nenhuma outra pessoa somente em bacon e é por isso que eu preciso dizer que eu e muitas outras pessoas éramos atraídos por eles. Claro, quando você conhece uma pessoa, algumas pessoas nem percebem ou não têm interesse ou têm medo de alguém assim, porque, claro, tem um certo aspecto assustador. E, mas as pessoas não conseguem ficar indiferentes. Havia todo um ritmo. Eu sei que parece assim um pouco autoelogioso, mas eu fiquei tão atraído, a minha personalidade ficou tão engajada, tão ligada a Bacon, porque ele representava uma força extraordinária para mim, e eu precisava dessa força e ele. Agia como se fosse uma caixa de ressonância. Eu conversei com ele sobre todos os assuntos. Conversei com ele sobre o meu trabalho, sobre a minha família, a minha própria criação, a forma como eu cresci. Conversei com ele sobre os meus problemas pessoais. E preciso lhes contar que nunca conheci nenhuma pessoa melhor para conversar sobre isso dessa maneira aberta, porque. Não sei bem como vocês vão interpretar esse aspecto mítico de Bacon, mas ele sempre oferecia conselhos muito sábios. Ele, ele parecia ter uma compreensão muito profunda da humanidade. Acho que ele foi, talvez, obrigado a isso. Era a única maneira que ele podia viver. Então, ele aprendeu muito nesse processo. Ele era um espírito muito idoso, um espírito que teria vivido. Desde a época da Grécia clássica, era uma alma muito antiga e também muito extravagante ao mesmo tempo. E tudo isso o tornava uma pessoa fascinante. Eu não me preocupava tanto se ele estava ou não construindo um mito ao seu redor. Eu nunca consegui separar o que era mito ou não, porque ele vinha inteiro, como uma só pessoa. Alguém que é um pintor que cria imagens, isso por si já cria mito. Então, você pode dizer, as pessoas que não o conheciam podem ver isso como uma virtude. Puxa, eu nunca o conheci, então eu posso analisar de forma mais precisa os fatos da sua vida. Mas acho que não, não tê-lo conhecido Primeiro, não é vantagem para ninguém para escrever sobre ele. Por quê? Porque não consegue alcançar essa magia que é a essência absoluta de Bacon. Se não, por que suas imagens ainda criam tanto impacto hoje? Estamos falando sobre obras que foram feitas há mais de 50 anos. Algumas foram feitas até. Há mais tempo, em 1950, são mais de 70 anos, 75 anos atrás foram feitas essas, essas obras. É o prazo de uma vida. Mas então, se essas obras ainda têm toda essa eloquência extraordinária, se essas obras ainda atraem. E fixam as pessoas, isso se deve a essa magia. Então, nesse caso, é a magia que é importante. E não conhecê-lo, não sei. O seu pai, não sei se o seu pai era um general do exército, não sei se ele tinha asma, enfim, outros fatos. Agora, isso ajuda em quê? Bom, ele era asmático. Ele sempre foi um menino doentio devido à asma, mas isso não. Nem, nem alcança essa característica dele. Ao final das contas, ele era um gênio. E como é que se explica um gênio? Não, não é perguntando o que ele come de manhã no café da manhã. Então, eu poderia continuar, mas acho que talvez você tenha outras perguntas para mim. É, como você falou, o próprio artista ele foi bastante cuidadoso né, no modo como a sua obra foi era passível a interpretações, é, bastante discreto né, em relação à sua vida pessoal. É, ainda que aqui a gente esteja tratando é, justamente dos aspectos queer da obra do Bacon, né? é, por mais que ele também não tenha é, exatamente, necessariamente, se associado. A essas é, mudanças identitárias. É, é, a, a sua sexualidade não era um segredo, né? mas ele agia de uma forma discreta, porque também sabia que existiria um preço a se pagar por, por essa visibilidade né? em termos é, profissionais, digamos. É, como que você é, vê né, essa questão em relação, é, inclusive a como isso ah. diga? O que você quer dizer com um preço a pagar em termos profissionais? Arte é e mesmo é, não aceitaria, né? Também ou colocar, né? Assim, muitas. Olha, terminou aceitando. Ele de fato nunca foi discreto sobre a sua homossexualidade bastava ficar ao lado dele por cinco minutos para ficar sabendo eu, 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 eu entendo o que você diz mas eu não acho não acho que seja o caso acho que as pessoas que têm interesse em arte não não dizem, enfim, olham para Michelangelo, olham para o Caravaggio, ambos homossexuais, você sabe disso, mas ambos grandes gigantes da história da arte. Eu não acho que isso realmente. Ou seja, que houvesse um preço a ser pago ali. Acho que havia um preço. A ser pago em outras áreas, certamente. Eu acho que ele acabou pagando esse preço. E foi caro. Você sabe, eu acho que. Bem, talvez possamos dizer que a sua vida particular, a sua vida privada, era, era um grande drama. Era uma vida cheia de tensões e de sofrimento, mas eu não acho que isso tenha afetado o lado profissional da sua vida. Pode até ter feito com que ele estivesse mais alerta, talvez, porque ele era alguém que vivia como se estivesse fora da convenção. E eu imagino que isso não teria um efeito negativo sobre as imagens que já eram tão não convencionais, tão alarmantes para o público, talvez. Talvez fizesse sentido que ele que ele vivesse dessa maneira tão perigosa, que ele vivesse assim no limite. E ele vivia realmente no limite, não só na área de, da, da, no que se refere ao sexo, mas ele vivia sempre de forma extrema. Acho que a sua homossexualidade, enfim, vamos chamar de sexualidade, acho que a sua sexualidade é muito importante no seu trabalho, que está no centro do seu trabalho, está no centro do trabalho dele. Ele era homossexual em tudo o que fazia, e o seu grande amor. Era a beleza masculina. E eu acho que, para colecionadores, para diretores de museus, eu acho que eles não eram cegos. Enfim, acho que. Eram pessoas perfeitamente capazes de perceber e compraram o seu trabalho, organizaram exposições dele, porque achavam que o seu trabalho era muito poderoso, muito, muito potente. E pensando não apenas né, na sua vida, mas em sua obra. Né? É, as suas pinturas elas fazem é, referências a muitas referências muito mais complexas, né, a cultura visual, é, mas também misturam, né, com diversos episódios pessoais. É, muitas des, dessas figuras, né, dos seus amantes, dos seus amigos também, né? aparecem muitas vezes, né, tanto em seus retratos, né, retratos, digamos, assumidos, né, assim com atribuídos a nomes. É, mas também em suas figuras né é, mesmo é, mesmo a gente sabendo que muitas vezes ele nem não trabalhava inclusive né com o um modelo vivo no, no ateliê. né ele trabalhava muito a partir de fotografia também e, é, e imagens que também perduram né então mesmo a, a figura de, do George Dyer né é, He used images that... Ele usava imagens que duravam, é, pensando, por exemplo, como certas figuras, como seus amantes, okay. né? Victor George Dyer, continuaram aparecendo, né? Em suas obras, mesmo depois, né? É, do seu falecimento. Então, são figuras que continuam, né? Yeah. É, é. e enfim é. até que ponto você acha que a gente deve é, ler né a obra do artista nessa chave autobiográfica né quais são as potencialidades e quais são os perigos da gente trazer essa leitura ah, bem claro ele fazia tudo para colocar as pessoas Desse grupo, desse caminho, em sua obra. Ele, inclusive, disse coisas terríveis, como, por exemplo, eu nem sei o que as minhas próprias imagens significam. Como é que você vai poder interpretar se eu, se nem mesmo eu, sei o que essas imagens significam? Isso era uma espécie de cortina de fumaça, obviamente. Obviamente as suas pinturas, como as de Picasso, um, como qualquer outro artista que usa linguagem figurativa ou abstrações, todos são profundamente autobiográficas. Todas as obras dele eu não consigo ver como teria interesse pessoal se não fossem autobiográficas. Eu acho que todos os artistas Falam de si e da forma como eles enxergam as coisas, e como as coisas acontecem com eles, e como eles interpretam as coisas. E o Bacon, como você disse, o trabalho dele é profundamente autobiográfico. Não foi, talvez, tão evidente na primeira metade da sua obra porque ele tinha esses temas maiores, como o Papa, a crucificação, os homens em azul. Estou tentando pensar sobre outros, ou variações de Van Gogh e outros. Então, mas quando... Por volta do final da década de 1950, e na década de 60, ele certamente descobriu que ele podia pintar os seus próprios amigos ou amantes, pessoas próximas do seu círculo. Isso deu a ele o tema que ele precisava, um tema que ele podia usar e que significava muito para ele, os seus amigos mais próximos. E, claro, antes disso, embora ele. Tenha feito obras como A Figura que Dormia. Claro, eram as pessoas próximas a ele, porque as pessoas mais próximas com quem ele mantinha relações sexuais é que traziam as sensações mais intensas a ele. E era isso que ele queria usar nas suas imagens. Essa era a sua fonte, o seu material de trabalho, e ele queria registrar. Um certo tipo de amor, um certo tipo de paixão. Então, sim, a, a, o aspecto autobiográfico é intencional. Acho que não há nenhuma obra dele que não seja. Inclusive a paisagem, há uma paisagem, acho que se chama a paisagem próxima à Malabata, que é uma região próxima de Tânger. E parece uma paisagem, é bem estranha, uma pintura maravilhosa, mas de fato é o local em que Peter Leigh se teria sido enterrado, e o que poderia ser mais intensamente autobiográfico do que isso. Embora claro, você não veja nenhum elemento, nenhum sinal visível nessa paisagem. Essa paisagem, ela é de certa forma elétrica, cheia de memórias. Então, eu acho que as pessoas podem fazer o que quiserem, não há regras. Ah, você deve enxergar de uma maneira autobiográfica? Não sei, eu faço isso. Acho que é uma maneira bastante óbvia de ver essas pinturas. Claro, você pode analisar apenas os termos formais. Falar sobre a técnica, falar sobre a composição, sobre os pigmentos, enfim, sobre a materialidade maravilhosa, que, que, que também é, é incrível. É possível enxergá-la da maneira como você quiser. Provavelmente, o melhor é aprofundar-se nessa obra e buscar, talvez, porque, de fato, ele deixou muitos enigmas, Francis Bacon. E mesmo hoje, que nós já sabemos muito mais, já sabemos o que ele estava fazendo, por exemplo, em 1929 ou em 1979, mas não necessariamente isso nos permite entender ou decifrar alguns desses enigmas que ele deixou. Um sinal da sua grandeza. Como eu acho que também está presente em outros grandes artistas, é que ele não se exaure. Eu não acho que vamos encontrar a solução desse mistério. Já aconteceu com outros pintores, que acabaram sendo esquecidos. Então, pensei, você volta a pinturas da era vitoriana, Tom Billy, em que você tem, então, Todas essas histórias que ficavam escondidas por trás das pinturas, mas quando você descobria a história, a imagem acaba, porque não continua guardando, não consegue manter a atenção. Tendo sido interpretada, a obra às vezes desaparece, evanece, e. Aquelas que perduram, foi essa palavra que você usou, não né? Perduram? Foi essa palavra, perduram, que você usou? Eu acho que essa palavra, se ela perdura, inclusive também é uma palavra em inglês, se ela perdura, é porque aquele elemento de mistério provavelmente não desapareceu. E nesse caso, espero que não desapareça, porque finalmente, qual vai ser o interesse das pessoas se não houver mistério? Great... Eu até diria que grandes artistas são grandes pessoas que criam mistério. São grandes artífices. Há muitas pinturas que nós olhamos e nós continuamos a observar a imagem porque a gente não sabe direito o que está acontecendo. É isso que acontece com grandes pinturas, elas são difíceis de explicar. Há coisas extraordinárias, por exemplo, as pessoas às vezes pintam com os dedos. São imagens potentes, pinturas potentes porque nós não conseguimos de fato reduzi-las aos seus componentes individuais. Eu acho que nós até podemos tentar, mas eu acho que nem é esse o foco das pessoas que escrevem sobre arte. Reduzir a arte aos é seus componentes. Eu não estou dizendo que não devam fazê-lo, que não, os devo, não devam tentar resolver esse mistério. Com certeza precisam confrontar esses enigmas e verificar se conseguem, se conseguem explicar esses enigmas, se quiserem. Mas eu diria que Bacon sempre vai ficar um passo ou dois adiante dessas pessoas. Você foi curador, né, de algumas exposições é, dedicadas à obra do, do Bacon, é, sendo a mais recente na Royal Academy of Arts, em Londres, no ano passado, é, com o título Man and Beast, é, Homem e Fera. É, como foi, como se desenhou esse projeto e como que essa trajetória, né, que em outros momentos você se desenvolveu hum. textualmente, né, é, como isso ganha corpo né quando envolve a apresentação dos trabalhos em si foi muito muito animador eu havia tido essa ideia era uma coisa que eu sempre pensava é uma coisa coisa que eu pensava já há muitos anos, porque é algo que não estava totalmente formulado, mas eu sempre ficava pensando. Antes de ter uma ideia real, eu acho que tem uma coisa que acontece, algo que acontece no nível semi-inconsciente, que ele tinha representado muitos animais nas suas pinturas e eu sabia de viver com ele, não é, de vivenciar a vida com ele, que ele não conseguia suportar ter animais no mesmo ambiente que ele. Se tivesse, por exemplo, pelo de gato em casa, ou se tivesse um cachorro no restaurante, ele não conseguia suportar ele Sofria muito. Por que, que ele se interessava tanto pelos animais, então? O que, que significavam esses animais nas pinturas dele? Quando a gente pensa em bacon, a gente pensa em basicamente em uma pessoa que sofria demais dentro de um ambiente fechado. Me parece que essa é uma imagem. Uma imagem primeira que nós podemos criar a respeito dele. A exceção à regra é quando esses animais estão apaixonados. Do contrário, sempre existe uma solidão existencial. Por que animais, então? Os animais que ele evitava tanto. Ele não entraria em uma casa com animais. Por conta da asma que ele tinha. E a asma podia atacar. Isso me entregava muito. Eu comecei a olhar para as obras dele e descobri que havia muito mais animais do que eu poderia imaginar. Havia animais em todos os lados nas obras dele. Eu comecei a pensar nisso e eu comecei a pensar também no seu instinto, na sua confiança em seus próprios instintos e no interesse que ele tinha nas reações instintivas para com seus amigos, ou mesmo para qualquer pessoa. Alguém que começasse a chorar do nada, ou alguém que ficasse com raiva do nada. Isso sempre fascinava ele. E ele seguia, acompanhava as pessoas com os olhos quando isso acontecia. Ao ouvir sobre esses instintos, ele achava que podia conhecer as pessoas mais do que em qualquer outro momento. O interessante dos animais é que os animais vivem e dependem dos seus instintos. Os animais não escondem os instintos, eles não tentam ocultar os seus instintos. Nós tendemos a ocultar os nossos sentimentos, nós tendemos a colocar uma máscara quando a gente acha que vale a pena. Quando nós estamos lá morrendo de raiva, mas nós achamos que manter uma fachada de tranquilidade é mais benéfico é isso que nós fazemos. O animal não o animal tem um ataque de raiva e ataca e ele observava os animais. É claro que nós somos todos animais, não é somos muito próximos dos animais mas os sentimentos dos animais para ele estavam muito mais próximos da realidade que o interessava. E era por isso que ele queria olhar para os humanos sob essa perspectiva. O que, que os humanos são de verdade? E muitas vezes ele forçava as pessoas até um certo ponto, e eu acho que isso, a propósito, caracteriza muito a sua vida amorosa, ele forçava ao ponto de a fachada da pessoa cair por terra e ele puder ver os seus instintos. Ele ia muito a zoológicos, ele... Tirava muitas fotos de animais. Uma vez me perguntaram, a minha esposa e eu estávamos jantando na academia, na universidade, e o diretor de exposição fez uma pergunta ao ouvir essas ideias que eu acabei de falar. Ele ficou muito interessado. E ele pediu que eu pudesse apresentar essas ideias. Conceitualmente falando, a universidade aceitou essa ideia. Eu fiquei muito satisfeito com a proposta, porque eles tinham salões muito bonitos, e com certeza Bacon teria ficado muito feliz de poder expor nesses salões. Isso foi um incentivo para que eu pudesse aceitar a proposta. Eu acho que qualquer pessoa que se embrenhe em fazer. Uma exposição do Bacon vai ter dificuldades. As pessoas estão cada vez menos dispostas a fazer o comodato dessas obras. São obras que são muito valiosas atualmente. Foi muito difícil, então, organizar essa exposição. Mas o nosso foco foi muito menos nos trabalhos dele mais populares. Nós Procuramos as obras menos procuradas. E acho que tivemos sorte também, porque, de um lado, a exposição foi adiada por um ano por conta da Covid. Depois disso, nós precisamos fazer um novo pedido de comodato por essas obras, e os curadores excelentes fizeram um trabalho muito bom nesse sentido. E depois nós descobrimos que nós não precisaríamos de muitas obras de Bacon para expor na mesma sala, para fazer com que a, com que a exposição fosse sólida. Foi difícil, então, mas foi uma experiência muito satisfatória. As pessoas não, não estavam indo a museus, não estavam indo a exposições há alguns anos, e de repente ter uma visão de perto de bacon a partir de uma outra perspectiva, a partir de outro conceito foi algo que atraiu muito a atenção das pessoas. Foi algo totalmente inédito. Não dá para pressupor que é algo como isso, como esse vai ser feito. E o seu interesse em animais e em seres humanos era um interesse que trazia esses dois âmbitos muito, muito próximos e havia um jogo entre os dois, e isso fascinava ele. Você chegou a incluir na exposição trabalhos que você acompanhou enquanto estavam sendo feitos? Digo, revisitou esses trabalhos depois? Um... Não, nada de específico. Porque muitas dessas obras eram dos anos de 1950. Ninguém o via pintando, a menos que fosse um amante ou outro que estivesse na cama, não tivesse se levantado ainda e ele começasse a pintar. Eu cheguei a vê-lo trabalhar em alguns quadros, mas algumas dessas pinturas foram pinturas que foram encontradas e que eu não conhecia. Eram pinturas que não haviam aparecido antes. Essas pinturas não eram necessariamente as melhores pinturas de Bacon. Bacon, como qualquer outro artista, não pintava somente grandes quadros, é? mas, de certa maneira, a temática parecia funcionar. Não dá para saber até que, de fato, nós possamos olhar para os quadros e colocá-los na sala de exposição. E a curadoria fez um trabalho fantástico. Com a apresentação, a disposição dos quadros, as cores das paredes, o espaçamento entre eles, e a disposição da exposição como um todo no espaço que estava disponível. Isso fez parte do drama mesmo trazido pelo evento. E foi maravilhoso. É uma pena que a exposição não tenha se tornado uma exposição itinerante. Foi muito difícil conseguir essas obras para colocar em uma sala de exposição. Eu fico muito feliz que tenha acontecido. E eu desejo muito sucesso para vocês com a exposição de vocês. Muito obrigada. É, Michael, a gente obrigado. Tá... Se aproximando é, do, do final do nosso tempo, eu queria saber se você gostaria de adicionar Sim. mais alguma coisa, é, contar mais alguma dessas experiências que você teve com ele, something that probably still tem uma coisa que ainda não foi totalmente reconhecida. juntamente com o conceito de terribilitar, de bacon. Junto de todo esse conceito do terrível, havia um calor humano e uma gentileza enorme. Eu estou tentando aqui encontrar uma expressão não tão mal educada. Ele podia ser um puto, eu não queria falar nesses termos, mas ele podia ser um puto muitas vezes. Ao mesmo tempo, ele também era uma pessoa muito simpática e muito generosa. E eu acho que, até certo ponto, tudo é autobiográfico, no final das contas. Ele pintava os seus retratos do início ao fim, mas eu queria dizer que essa gentileza. E até uma certa malignidade, mas a gentileza que aparece, esse sentimento, essa natureza simpática acaba transparecendo pelas pinturas, que é algo que ainda assim desperta o terror e o medo. Mas eu acho que o terror e o medo, eles advêm mais do fato de que estamos lidando aqui com os grandes temas da vida, a vida, a morte. O sexo, o instinto. E está aí mais um motivo pelo qual ele se mantém tão vivo atualmente. Porque ele pode transmitir esses mundos profundos de sentimentos. Falamos de bem e mal, talvez. A vida em si é feita dessas coisas. Muito obrigada pelas suas contribuições e é, por aceitar o nosso convite, né, para participar desse seminário. É, vamos encerrar aqui na nossa programação. É, eu gostaria de agradecer. Nós gostaríamos de agradecer é, imensamente a presença de todos vocês que acompanharam a programação desde o começo do dia, é, aos palestrantes todos, né, que contribuíram com seus estudos, suas ideias e principalmente as equipes que acompanharam a, a transmissão e a veiculação desse seminário, a produção e aos tradutores e intérpretes de Libras. É, lembrando que a gravação desse seminário ficará disponível no nosso canal no YouTube do MASP e poderá ser consultada depois e é, seguiremos né, com esse projeto esse, o seminário, né? Ele também é, é, dá início a um projeto de que depois se tornará o catálogo da exposição. Então, nós também vamos atualizando em relação a, essa, a esses desdobramentos. É, novamente, muito obrigada a todos é, e boa noite, boa tarde. <laughs>